Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor e hoje eu vou conversar aqui. Cara, eu, eu gosto de vocês, cara. Eu também gosto, eu gosto, dessa, eu gosto desse peio aqui. Mas eu, trio. Eu, eu gostei que assim, você olhou e falou, tá, eu gosto. É, é eu ele deu uma não, pausa. Não, do... Ele olhou tá, eu gosto, eu gosto. Não, ele, ele, eu, ele eu queria eu, assumir, é, pai. Ele. ele olhou e falou, peraí, eu, eu gosto, gosto, gosto sim, gosto sim. Boa, Jean, foi bom, boa escolha. O cara é tipo um mafioso. Que que... <laughs> Boa, Jean. Topou. Foi bom, foi bom. Olhando bem... Bom, é vocês legal. devem ter percebido, mas é o Maurício Meirelles e o Rogério Vilela. Sim. É, é nós. Porra, muito obrigado por virem mais o uma pitazo. vez, cara. Um é, Então, a gente tava comentando isso, Deus. né? Pô, dia das crianças. Pô, irmão. Criança... Todo mundo aqui é pai de família. Não pode crer que é o filho... É... filho puto com a gente. E todo é. mundo... Não, todo mundo é pai de criança pequena. É e isso. É... E esse é o nosso presente. Cara, <laughs> ó, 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 ó. O filho vai lembrar. Ausência. Onde sobre tá o seu filho? Aí ele mostra Falando o sobre... esse vídeo do fulano. Falando sobre Caralho. o Bill. É, o Bilo. <laughs> é. <laughs> no podcast. Aqui, okay, minha filha mandou: pai, que horas tu volta pra levar, pra levar a gente no shopping moca? <laughs> Posso contar? <laughs> só pra. Tumor, só, né, só, só... Ó, vou te falar. A culpa disso daqui é da minha esposa. Eu não sei se ela. Eu queria ficar com meu filho sozinha. A gente uh, tinha marcado, eu e Vilela, pra vir pra cá. Uhum. Só que assim, a gente esqueceu que ia ser feriado. Não, mas e, eu que que também. Tinha jogo também, né? Tinha jogo. Eu, eu vou no jogo com o Vilela. E aí, você tinha marcado nove da noite. E aí, eu liguei pro Vilela. Eu falei assim, Vilela... Você eu... tá ligado que? Vai ter jogo do coisa. Isso é Corinthians, caralho. Ele, puta, pode crer. Vou pedir pra mudar. Mudou o horário. Numa, foi ótimo, inclusive. Porque a gente também vai... É, quando é esses jogos assim importantes... É, a gente costuma fazer com um react, mais ou menos, lá no Flow Sports Clube. Então, meio que a gente vai estar tá assistindo também. Você tem vida, assim? Você não. Tá? Esquece, não. né? Não, assim, é, é dia, como hoje é dia das crianças, tem umas três horas ali com você vou ser pai. Uhum. Entendeu? Eu fui agora antes uhum. de, de sair. Ah, é. é, eu vou ser pai no, no eu dei um presente. Flow Kids. É. Fico vendo <laughs> meu filho na tela. Você, pai, cria um, Flow Kids, um Flow, Kids, Flow Kids. Bota pra trabalhar. Eu vou entrevistar meu filho. O pior é que assim, vocês moram longe pra caralho de onde vai ser o jogo, né? É, sim. Mas tudo muito mundo. longe. Não, se eu sou. De... É verdade. Da onde eu saio, de carros são duas horas na hora do jogo. É, duas horas pra eu ir tô lá. ligado. Porque, pô, se daqui pra eu chegar lá na, na tua casa lá é caralho de acabar tempo? tempão. Mas daqui pro estádio é quanto tempo? É perto, é ah. uns 20 minutos. Ah. Só? É, ah, tranquilo. Não. É, mas a gente é, é, é. tem que enrolar até o, o jogo. É. Vai ficar aqui até... A, gente tem, a gente tem que fazer. Mano, cara. eu tô desesperado porque eu vi Lela aqui e você. <laughs> é, é capaz de sair daqui no primeiro tempo. É, é mesmo, né? <laughs> mas, mas a gente não tava comentando que ia fazer 20 minutinhos, acabou? É, falei, fazer, eu falei, eu falei, falei, Igor, faz 20 só 20, 20 minutinhos. Faz minutinho. já o corte. Já faz mano. só os cortes só. Faz então vamos direto os cortes faz? precisa. Cinco cortes. <laughs> eu não vi vilela eu fui no. Eu fui no Vilela... É. é muito bom que não é mais inteligente. Eu fui no Vilela. É, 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 exatamente. O cara criou um nome, um brand <laughs> e cagou. Aí eu fui no dele e falei, mano, vamos só nos cortes. É, cara. a eu gente ia tem... é direto pro corte. Eu tenho uma entrevista é. no dele, é maravilhosa. É. Aquele do Casimiro, né? Vários. É. Que eu, tenho uma... eu vou fazer isso, obviamente, se vocês quiserem, mas assim, a gente fazer com o Eu tenho uma manha, que é o seguinte: como vai pro corte pra internet, é o corte que vai me fuder, por exemplo, uh -huh. assim. Maurício Meirelles. Falou da Luísa Sonza. É. Maurício Meirelles odeia, sei lá, Whindersson. Tá. Então eu crio um barulho. E vendo o meu peixe, que eu falo todo sábado. Não sei que Exato. a galera vai clicar. Aham, então aproveita crio... e empurra. É. Um... Tipo, mano... Já... É Gênio do marketing. genial Eu é já genial. chupei uma rola. Todo sábado, eu tô 10h30 da noite, <laughs> lá no Shopping dourado com meus achinhos. Aí a galera clica é, e... Bill vê... é racista, dois pontos. <laughs> aí, aí eu já, já falo do meu livro que eu vou vender aqui, ó. Eu dou razão pro Bill. Nossa! Ai. Caralho! Caralho! <laughs> Maurício merece todo é. sábado, 10h30. Ainda não, bem que não sábado não, não dou falando, razão. Né? foi uma piada sobre o Bill Laquerebriano. Tá, é. Tá. BBB. Antes da gente continuar, <laughs> vamos deixa eu lá, falar vamos aqui lá. do patrocinador. Eu não sei se vocês repararam, mas eu tô com uma camisa verde aqui hoje. Ih, ah. cara, palmeiras. <laughs> Ideia do palmeirense ali, é na mesmo? verdade. É. Mas foi mesmo pra encher o saco de vocês. Pô. Mas é uma camisa foda da Insider não, mas ele não aqui. É, ele é. Botafoguense, né? Então, você é botafoguense. Eu achei que. Eu sou um amante da arte. Você sabe que. Não, eu... não é. Por que não? Porra, tô torcendo do Botafogo. Irmãozão, qual é o teu time? Pô, vai, qual é o meu time? Qual meu? Tá, mas. Não tem argumento. Eu tô tentando. tem <laughs> <laughs> nada. Foi a discussão. Eu mais, achei que ia vir mais, mais rápido parada, foda. Ah, mas... mas. 89. <laughs> não dá pra. Esse cara possível, eu porque ele podia ser três times, mano. É. Vasco ganhava Pô, muito. Mas... É, é. Mas vou... é, eu, não tenho eu não tenho como ganhar do Flamengo hoje, <laughs> velho. Flamengo que não, eu é foda. assim, eu, eu vesti essa camisa aqui nessa uh, cor um pouco a contragosto também. Não é muito a minha praia e meter essa bronca de Palmeiras, é porque eu, assim, o Abel tem que sair do Palmeiras. Tem, tem que sair, cara. Tá, já passou do tempo. Ele não, não pode ficar mais aqui. Tu ainda entende de futebol ou não? Vai tu, mano, cuidando mais que vocês. Todo Botafoguense entende mais de futebol do que os outros. Porque se ele escolheu ser Botafoguense. Não é porque ele quer ganhar só. Ele entende ele, de técnica, ele, ele, quer, ele entende, é. mano. Que... Te ajuda o time, pelo amor de Deus. Vai pra lateral, fica, caralho. Fica fazendo. Fazendo, é, cria estratégia, estratégia de... mano. Nenhum Botafoguense que eu conheço não gosta pra caralho de futebol. Eu tô falando sério. É, que é porque é. Um, é, é um time, mano. É é todo botafoguense que eu conheço. Porque se você é quer ser o time da moda... Por... Botafogo nunca é o time da modinha. É. Tá não, ligado? não. Você não torce porque, tipo, ai, tá ganhando. Você meu, torce porque meu, você meu gosta pai, de algo. Meu, meu pai é das antigas, ele, ele torcia no Rio por Botafogo porque ele falava que era o único time que batia o Santos, cara. Porque o Santos só bateu no Corinthians aqui. E ele viu o Botafogo jogar... E ele se sentia vingado pelo palmeiras Era o Palmeiras Botafogo. e Flamengo daquela época. É, exatamente. Né? Agora, é curioso que eu vou falar uma parada. Eu já falei isso em alguns lugares, mas é muito curioso. A maioria dos comediantes, assim, é botafoguense, se você reparar. É porque Adine, todos meios são. Ó, a Dinê, aí tem eu, aí você vai pegar o Claudio Trouxe Gonzaga. Poxa, é Vasco. É Vasco? Tatá é Botafogo. Léo Lins é Botafogo. Cara, tudo Léo Lins o Mas tudo, é tudo meio depressivão também. Sabe, é o dela pensa. Sabe por quê? Porque a gente aprende é de verdade, cara, é, é muito curioso. O Flamengo, você sabe disso. O Flamenguista ele é arrogante pra caralho. Corte, todo sábado às 10h30, chapéu dourado. Não, mas é verdade, pô. É arrogante, mano. O Flamenguista. Quando perde, tipo, a, a briga do Flamenguista é muito. É, mas eu ganhei 81. É muito chato. A gente não tem muito argumento, então a gente usa meio retórica de comédia. Tá, Então todo, é, todo cara cómica. que é. Bota... Não é que o comediante ele é Botafoguense. O Botafoguense ele se torna comediante. Entendi. Porque a gente chegava toda segunda e quinta. Muito fudido. Aí chegava alguém e falava: eu oh, e o Botafogo perdeu. Pelo menos o meu pai não trabalha na Renner. Sabe a gente tem uma. Você tem uma parada um assim. Um tem nada a ver, né? O cara, é caralho. Se você... truca de um jeito que você o cara pegava não. um bagulho que... do cara muito errado, assim, tá ligado? O cara ficava triste pra caralho. Então você sempre tem uma... um jeito de zoar alguém. Então a gente aprendeu. Tua mãe tem pelo na teta, é, né? Não, pelo na teta é flamenguista. A gente falava um negócio <laughs> que machucava mesmo, mano. Ah, e minha mãe que não vende coxinha. O cara quer! Chorava. A gente faz o bagulho, a gente é mal. Caraca, é lindo, Entendi, entendi. É, entendi. Faz Mas faz só publi aí, a gente Ah, é, eu tava falando da Insider, que é essa camisa incrível aqui que eu uso com frequência, vocês sabem, não só quando a gente precisa falar da Insider aqui, que é um tecido diferenciado, tecnológico. E tal. Tech T-Shirt, né? É, Tech tu tá ligado, né? Já ouviu falar? falar? É a melhor roupa que tem. Mas não é né? foda Cueca, mesmo. cara. Cueca é muito boa Eu tô boa falando da cueca. Não, não, muito boa, não muito fica boa. entrelaçando. É ver... Mas então vamos ver se vocês manjam mesmo. Ô, Vilela, fecha os olhos aí. Ó, segura essa camisa aqui. O que que tem? Tá, agora toma essa daqui. Vou mandar ah. outra. Ah, tira a rolada da boca dele, vai. É, é a diferença. O, o, o gudão e esse aqui... Essa é, ah, é, rapaz. Dá pra saber mesmo. Dá, eu dá. Eu uso lá, cara. Tô, sim, acho que a, a internet meio que tá usando. Insider, insider. né? Não, eu só topei vim pra cá pra ganhar um kit Insider. Exatamente. É mesmo, tem tem cueca? Bem. Eu quero mais cueca, cara. O engorda vai resolver isso aí pra tudo. Porque tem, os caras... Posso cara, bagulho? Porque eu soube falar um negócio. Obrigado, irmão. Valeu, valeu. Preciso falar um negócio. É engraçado assim, eu também tenho insider. Então você tá me dando um negócio. Que parece. Uh -huh. sabe que eu parece... também tenho, então. Eu, mas eu sei. Parece uma é, caixa. É, de... <laughs> é uma coisa de amigos, né? Parece, parece um amigo secreto errado. Você é. a tô... chave da sua casa, Parece você que eu tô te acha... dando um CD da Ivete Sangalo que você já me deu há dois anos atrás. <laughs> Toma isso daqui, você vai gostar. Você fala, maluco, eu que te dei. Esse papo fui eu que te dei essa. Quando você foi no meu. Falar e não ser, serviu, né? Quando ele foi no achismos. Acho que era essa que eu te dei, velho. aqui, Igor. É, puta merda desse mole. Qual é a borda, puta desse mole? <laughs> Mas, ó, lá na Insider não tem só camisa e, como vocês podem ver, não tem só camisa preta. Tem várias cores e vários, várias, várias peças de roupa diferentes lá. Como eu estava falando aqui, tem cueca, tem a undershirt, tem até o um moletom agora. Maneiríssimo, que eu vi lá no, no Dilopes Ele já. Moletom rece... não vi, não. É, pois é, só o Dilopes que recebeu. Não tem aí pra ver? Não, né? Porra. Eu tenho. Tem nada. Sério? Desculpa. Tem, juro. Moletom oh. é muito. Mas é foda, não é? Pra caralho. É, eu vi lá no Dilopes, eu sei que é foda. Inclusive com cupom de desconto Maurício12. <laughs> você fode o Igor. E eu ganho patrocínio. O teu é Maurício12? É pra caralho. Tá. Sabe quanto? O meu é Flow12. 12. É. Bom. Tem dia que, por exemplo, quando é uns cara assim, quando é um bagulho bombástico, que não é o caso hoje, uhum. é, mas... aí aumenta um Você pouco. Você deu pro Bolsonaro uma camisa da Insider? Dei. Mas isso é maravilhoso. Dei, não dei? Dei, dei, dei. dei, dei ele dei. falou que é muito bom. Eu vou voar, é, Vou passar no meu pau. O <laughs> que, que ele falou? Mas só que eu sou o marido, tá ok? <laughs> o que, que ele falou? <laughs> eu não lembro, cara. O que será que ele Pescar. <laughs> que ele vai usar para pescar. <laughs> Vou usar pra vou pescar. Vou pra pescar. Com, <laughs> Com <da> jet ski. <laughs> faço loucuras. <laughs> Ele realmente falou essa parada. Faço loucuras. Eu pulo, pulo onda, faço loucuras no jet ski. <laughs> eu fiquei, caralho. Mano. Destemido. O Bolsonaro é que destemido. Que pariu, é assim, isso. Vou... Acabou, né? Bom, aí, insider... aí entra lá, insiderstore.com.br. É, e usa o cupom Flow12 ou Maurício12 que você vai ganhar 12% de conta de qualquer jeito. Não, usa tá é <laughs> o meu, Maurício sério, ia ser muito legal. Usa o dele. Usa o meu. Maurício12. Todo mundo brother sabe mesmo? Por quê? Porque aqui tem mais audiência que o meu. Aí de repente vai bombar de Maurício12. O cara tá falou, mano. Aí usa Maurício12, usa Flow12, não, Maurício12. Maurício <laughs> tá bom? Mano, nunca nunca um cara veio aqui. usar o meu cupom. <laughs> ia ser maneiro <laughs> se usa você. Usa Toguro12. Toguro12. Tipo, ele tem. Pleno 2020, 2022. Não, agora que eu abri pra pensar, mano. O seu é falou 12, o meu é Maurício 12. O meu eu nem sei como é. Deve ser Vilela 12. Então, Ou Inteligência 12. É. Né? Então, a, a minha conclusão é: se você botar Porsche 12, deve ter um. Deve então, ter. Todo mundo tem um cupom de desconto. É só da Insider. bota o nome Bio, de 12, hein? Pode ter. É Acho que o Insider nunca pagou 100% na camisa. Você pega um 12 de é é. desconto. É. é só você botar Carlinhos 12. Tem? Esse cara tem então tudo. entra lá, usa Maurício 12 aí, tá bom? É. Faltou alguma coisa? Na Insider? Não. Então, vamos pro Felipe Mid, que é esse dromel drum, esse aqui. O Tamilton Neves ele tá, né? É, total, cara. Pô, meu irmão, tá. Por Porque pensando... que é três horas de podcast. É. Tá pensando, é. e meia. Tá pensando que eu faço lá showzinho lá e ganho dinheiro Sim, pra irmão. caralho? Pô, pra mim deu. Não, não, não. Fica fica aí. Não, Para tá mim, mim, deu, não. aí, não, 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 não. Pra mim falar. Não, pra melhorar, é cara. Galera, todo sábado, 10h30, <laughs> shopping Eldorado <laughs> <laughs> Ó, e vou te falar. Convidado, sai Não é merchan não. Não é não. É bom demais o show do cara. Vai lá, eu já fui ver lá. É, ele não me recebeu, o cagulho andou pra mim, mas. Como não te aí. recebi? Eu falei de você no verdade. show. Verdade, ah, é verdade. Ó, eu <laughs> fiz uma piada pro Igor, mano. É? Ele riu sozinho. Ele me viu aqui assim. Ele me viu que assim desviou, olhando, não sei o que, continuou falando. Daqui a pouco ele soltou uma piada me olhando assim pro horizonte. Só que me acertou, tu <laughs> perdeu o foco, assim, de repente falou: Ô, é o Igor. Ah, tá <laughs> e no meu show com cupom FLOW12, <laughs> Você não tem desconto tá. nenhum. Não, mas é. é, é... Sei lá, foda-se. Ó, ah, Hidromel Felipe Midi, o melhor Hidromel do mundo, assim, eu não tô exagerando. Eles fizeram um concurso internacional é, e os, qua os quatro sabores foram, foram premiados: dois com medalha de prata e dois com medalha de ouro. Então é, é. Pô, você vai ter a chance de experimentar esse hidromel, que é, tem uma galera que acha que é uma, uma água, mel e os caras tacam cachaça, vodka, qualquer coisa para ter a graduação alcoólica, mas na verdade é o fruto da fermentação. Porque o hidromel é feito com um processo parecido com o do vinho. É como se fosse um vinho de mel, tá? É, bom, tem os sabores aqui o Double oak, que é o mais seco, assim, é um dos meus favoritos. É o meu favorito. Tem o frutas vermelhas, é favorito da galera aqui. Tem o tradicional e tem o. o... O okay, de que ele é maturado com lascas de carvalho. Sabe quanto custa uma lasca de carvalho? R$7,90. por quem dera. Depende, quanto você quer de lasca de carvalho? Um quilo de lasca de carvalho defumada francesa para bebidas. Quanto custa? Custa, acho que é milão o quilo. Ô, oh, louco. Calma. É. E na Shein? Ah, na Shopee? Shopping. shopping Paraná, é. Eu não sei. Tem sempre um jeito, né? O quê? <laughs> Jansão com camisa bonitada. Não, pois Coríntio, é, ele tá me incomodando é com essa porra. Mostra aí um Alá assinado pelo Ronaldo. Cadê? Olha só. Ronaldo mano. 12 <risos> <risos> O cara fez o cupom Toma, de desconto. Mano. cupom de escola, O cara, cara. Fez bu bucretta. Mano, eu posso oh. falar? Eu, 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 meu passo repassa sair daqui, né? Você sai daqui com 15 prêmios. <laughs> Passa <laughs> direto pro estádio, a gente vai pro estádio com. Mano, eu queria muito fazer isso no meu programa, tipo assim de. E, na verdade, eu vou dando pro cara coisas que eu não quero em casa. Não, não, atender, é, é, não é. o que a gente faz no programa do Vilé. É, porra. basicamente isso. É. O cara me leva panela ah, de sim. pressão quebrada, sabe? As coisas assim. É meio que isso. Mas imagina. A primeira pô... vez eu levei uma baforada de vape. É. É mesmo? Na minha cara. <laughs> Minha você... mulher fica puta, é. cara, porque a gente tem que jogar... Tem uma, uma parte que a gente tem que jogar fora, não cabe lá, cara. As coisas pequenas... Não, peraí, peraí, pera, pera. O que você já jogou fora? Agora, ah. agora temos um corte. Vamos Entra lá. no philipemid.com.br é. e usa o cupom FLOW10 para ganhar 10% ah, é. de desconto. E ó, para comprar o hidromel precisa ser maior de 18 anos, muito importante, tá bom? Melhor hidromel do mundo, philipemid.com.br, FLOW10 para ganhar 10% de desconto. Agora Agora mete aí, temos vai. um assunto bom. Vai. O que, é. que você já jogou fora... Porque assim, você ganha. Cara, t -t toda semana. Eu, eu jogo fora o que é muito grande, cara. Tipo, panela de pressão quebrada. Não, peraí, mas se a panela de pressão foi a Oprah que foi lá e te deu. Ah, não, e tudo bem. Então, t tipo. Tem, tem uma parada que. O tipo, Caprini assim... me deu a, a, primeira, a primeira marca que escreveu. Não vou jogar fora, entendeu? E é grande. Ele te deu essa porra? É. Porra? É. Não era. dele. É. <laughs> Não deve ter sido. A dele tá é. lá, né? Eu, o Miguel, eu falei, primeira vez que eu escrevi um livro. É. Peguei Minha uma primeira tizinha. camisinha, né? É. Caralho. Você pegou a primeira máquina de escrever do Cabrini. O é. que mais você recebeu? Não, não. Tá lá ainda. Mas tá lá. Uma coisa muito grande. Às vezes o pessoal traz quadro, cara. Quadro. Um, ontem. Esse, esse a gente vai colocar na parede porque, porque dá. Mas o João Gordo trouxe um, um quadro desse tamanho, zoando Bolsonaro, desse tamanho, assim, e é grandão, cara. Porque... Qual foi a coisa mais maneira e valiosa que você já é, Idealmente não era um bagulho meio inútil, assim, é, pra ser meme. Mas é que ele é, ele, ele é contra Bolsonaro, então é inútil, entendeu? Ah, mas aí teria que ser um quadro. É um quadro a favor zoando, do Bolsonaro. Zoando, zoando o Bolsonaro. Tá. Não, não, mas eu entendi o que ele quer dizer. Tipo assim, é, ele considera é inútil. Esse inútil é, então... esse, ele falou nesse cara. É, porque ele tem que explicar a história do, do negócio. Mas você tinha Qual foi a coisa do... mais valiosa que te deram de inútil? Cara, tem um pessoal que não entende e leva uns presentes bão pra caralho, cara. O, o, levaram o martelo do Thor, do. Que o, o, o cara que é dublê do Thor veio aqui pro Brasil, deu para ele. Ah, eu o vi. lá. Da, ne, da, da, da Leda da Nagli, o Duda. O Duda me deu isso aí. Falei, caramba, você vai me dar, não? Toma aí. Tá, é o cara é, assinado pelo, pelo dublê do, do, do cara que fez o do Thor, dos Vingadores. É um não o, Não lembro quem me deu um. um um escudo enorme, lindo do, do, do Capitão América. Então, assim, tem uns presentes foda assim. Sim, qual né? foi o é bosta. Ah, puta, foi um papel. É, depois da aforada dele de Vape, ah, papel higiênico do poda. Emerson Ceará. Ah, Tinha acabado de sair, ele saiu do hotel, foi direto pra lá levou um papel higiênico. Ah, Foda-se, entendeu? Entendi, entendi, é. entendi. E tá Caralho. lá no cenário. Faz é. É. É sentido, sentido. É, é, assim, e da outra vez eu levei uma caixa vazia de um Funko Pop desses aí. Verdade. Não, você me levou um, um negócio que chegou errado pra cá no meu nome, lembra? Também, verdade, não verdade. foi? Mandaram errado pra cá. É, é. é o Jean levou, verdade. É. O cara. O cara, ele, não sei, acho que ele, ele. Eu não sei se ele foi no teu programa, é, mas aí ele veio aqui, e aí ele trouxe o presente e tava assim, não, aqui pra você, não sei o que e tal. Quando eu olhei, era pro Vilela. <laughs> É, aí foi lá e me Mas a gente deixou, manteve ele fechadinho, aí quando a gente controlar o Vilela, a gente entrega, é. né? Passou a sua rola aí. E... Ah, isso é. direto chega, deve chegar e-mail para vocês aí também, que os caras manda para todos os podcasts, às vezes esquece de tirar o começo, não, né? É. Queria ir no flow, queria ir não sei aonde assim. E tá lá aquele monte. Isso é muito ruim quando isso acontece, né? Às vezes o cara vai fazer campanha comigo assim, fala: "Maurício, você é o cara é. da minha marca". Hum. A gente ser você... você o cara, maluco. É o Aí ele vai mandar o um PowerPoint, assim, um Danilo Gentili, assim, que então, não topou. Ou então Rodrigo Vilela, né, aquelas coisas. É, então, assim, exato. Tô... Né? Rodrigo, sou muito seu Murilo fã. Murilo Meirelles, é. sou muito seu fã. Eu, eu ainda recebo pessoas falando assim, mano, te assisto toda segunda no CQC. Falei, irmão, acabou há 12 anos. No CQC. Como é que você me vê, mano? Você tem tá 98? Onde você tá, mano? Mano... Caramba. O cara mora numa cápsula, cara. Caralho! Tem uma galera, caralho! Tem uma galera que é muito mentirosa. Infelizmente, assim, não, muito mas eu errado, eu adoro, né? É que o cara quer agradar e ele fica buscando coisa na memória Mano, dele assim, e o que eu, vem, eu vou, ele solta. Eu vou falar de coração, acho que dois três temos isso. Hum. Eu sou muito de boa com um cara que vem e me reconhece. De verdade, porra, porra, também eu sou muito de boa. Tal. Mas não vem fingir que você me conhece. É a pior coisa. Eu fico mal. Uhum. Eu acabei de ouvir você falando assim: quem é que é ele? Uhum. Aí a pessoa fala: Meu, eu adoro o teu trabalho, vai tomar no cu, você nem sabia quem era eu há 7 segundos. <laughs> eu não construí uma história com você em 7 segundos. É muito mentira, eu acho que fico puto também. É isso, eu acho que, assim Tu vai nos eventos, vai nos lugares assim, tu tá no shopping, junta aquela galera. Acaba, pô, vem uma galera para tirar foto e tal. Tu vê os caras assim, por que, que é esse cara aí? Aí o cara. Não, já aconteceu comigo e eu acho muito mais honesto. Sim, o cara É só do caralho. O cara vem tirar tira foto. Não, eu só vim aí tirar foto com o tio porque tava geral tirando eu sei que Eu vai... adoro. Ah, esse isso cara. Do caralho, é. é do caralho, do caralho. cara deve ser famoso, então esse eu só tirei eu a foto. Mas uma coisa que eu senti diferente, Maurício, é o tipo de gente que vem tirar foto depois do podcast. Comparado com o cara da comédia. Ah, mas total. O cara da comédia, o cara, tipo, quer pegar em você, é. quer fazer uma graça, às vezes passar a mão na bunda. É, é. E, o, e o cara da, da do podcast, cara, é um cara que, puta, você é muito íntimo dele. É, é verdade. Porra, Fogo, direto os caras falam, parece que eu sou teu amigo. É, eu sou teu é. amigo. Né, tá a assim... não trabalharam no CQC. Eu tinha um problema, porque o CQC é um programa que sacaneia é. das pessoas. E eu ia, por exemplo, no estádio, mano, pior, puta, puta. Puta, os caras já vinham com. Graça. Cara, estádio é a pior coisa que tem, mano, pra bullying. Essa galera. Porque então, ah. assim, tu tá lá para trabalhar. É uma merda. É, é legal, tu, no final fica uma matéria de 10 minutos, você entrevistando o Corinthians e tal. Mas, bicho, você fica com 60 mil pessoas achando que elas podem bater na tua cabeça. Ah, você é do CQC, você é, é do pânico. Ah, é, zoa é todo... zoeira. Você não zoa todo mundo? Então vai, vai, deixa chutar sua canela. É meio é isso, isso, cara. E tu não tá é meio afim, tá ligado? agora você vai ficando puto. Não. Mas você tem que falar, não, tô de boa, eu adoro. E show, às vezes o cara tá bêbado no bar, né? Te abraça, mas é. ah, aqui que eu falo dele. Então, ah, mas esse do show é legal. O, o, o cara do show, o cara da comédia... Ele tem quase que uma coisa assim. Eu preciso mostrar pra esse cara que eu sou mais engraçado do que ele. É. Por que será que entram nessa vibe, cara? Porque ele tá com a namorada normalmente e, tipo, ele deve ser um engraçadão, né? Na turma, Mas, então ele eu imagino quer... que eles. Consi... É, é, existe um. Talvez. Né, é, é, exista uma, uma ideia de que é muito fácil e não precisa muita técnica para fazer o que tem você essa ideia. Tem, também. tem essa ideia. Não, eu tô, eu tô fazendo. É. Na teoria, é assim. Com não, a roupa não, não do é. corpo você sobe. Eu acho que é Vários isso. Vários callbacks aí, daqui a pouco ele manda não sei o que 12 de novo, pô. Fodi, agora fodi teu esquema, não oh. pode mais fazer. Ciro 12. Pô. Imagina. <laughs> é de... Porra, caralho. Ciro 12 é, é. Como é que a Insider é é não tem patrocínio 12? da Insider? Cara... Caralho, isso é genial, velho. Ele não queria ganhar porra nenhuma. Ele só queria ganhar. Mano, mano. Ciro 12. Bum. Nossa, cara! Caralho, essa tu me fudeu. Essa daí deboça, velho! Imagina! Ciro Gomes! Ele, ele agora em Paris. Verdade, com a, a camisa, camisa da Insider. A Insider é cirista, velho. Ninguém entendeu. É, isso. é verdade, é verdade. A Insider tá em todos os pontos de crédito. Maurício 12. É. Flow 12. Aí eu não quebrei, tá? Não sei o que 13. Por que a Insider agora é 13%? Os caras têm cara um esquema. Os caras escolhem um o é. candidato. Agora é 22% o desconto! <laughs> Hã? Caralho, mais 10% e sai, né? Tá bom. Eu tô fazendo campanha pra caralho pros caras. Mano. demos uma ideia que caralho. os caras não pensaram. A gente descobriu que o cara da Instagram é um jeito, mano. Imagina ele. Caralho, já fudeu, <laughs> mano. Os caras se. O pessoal do Ciro, lá, a mesa do Ciro, todo mundo, telefone tocando Caralho, agora, <laughs> caralho tivemos uma ideia. Caralho, isso que eu tô Por chapado. O que a gente tava falando antes? Eu tava falando do público. É, do público. Do carinho. público da comédia. Não é, cara? É. Eu adoro esse filho da puta. Eu tenho uma foto sua aí com você sem camisa, comendo feijão, é maravilhoso. Eu quero essa foto, pelo é amor de Deus. Lembra, cara. lembra desse dia? Eu, eu lembro. na outra casa, eu saí da, da cozinha sem puta, camisa. Não, achei que ele tava com puta pullover. Era ele sem camisa. Pelo pra caralho, feijão com pelo. Puta triste. Eu fiz uma foto dele. Como é que é rapidão, cara? Assim, vocês lidam com pessoas famosas. Assim, naturalmente, assim, vocês são amigos pessoais de pessoas famosas e tal. Uhum. E aí, porra, um cara que convida. Assim, vocês têm. Vem um piroca e convida vocês a participar de um programa. Esse piroca no caso sou eu. E aí, quando vocês chegam no bagulho, tem um cara que tá sem camisa, sem chinelo comendo. É e, e assim, é aquele cara que vai apresentar o programa. Ah, velho, mas sabe <laughs> qual é o lance, mano? A gente é assim. Você, você tem a essência dos comedi... comediantes. Comediante é assim, é cara. A gente, a gente sobe mano. de moletom no palco, é, fala umas, umas, umas paradas. É. Vai fazer um solo, a gente vai uma parada. Mas a gente é muito. Eu acho que a gente se fode muito até por a gente ser esses caras de verdade. Por que, que vocês se fuderam tanto? Ah. Além do Monark? Por que, que vocês se fuderam tanto? O Monark falou as paradas. Porque é muito verdadeiro, às vezes. Então a gente tá hum. nesse lugar de, ah. Falar, e a gente acaba falando coisa que. Vamos lá. O comediante, ele é o alvo mais fácil para bater, se você parar para pensar. Porque qual que é a função da comédia? A função da comédia é você meio que ir na contramão pensar o que alguém não tá pensando. Essa todo é a nossa mundo, função. Todo mundo gosta de água, todo mundo bebe água. Eu sou contra, a água. Eu sou contra a água. Eu sou contra a água, entendeu? Eu sou contra. Sou contra parar no sinal vermelho. É. E isso. E, e, e criar todo um pensamento uhum. para isso. para justificar. E a galera fala: caramba, o que ele falou faz sentido, entendeu? Mas é uma situação cômica. É. Não é à toa... Porque se eu chegar para você e falar assim: caralho, mano. Desculpa a demora, acabei de queimar meu filho no micro-ondas e isso me atrasou. Você vai rir porque é, isso é impossível de é ter um acontecido. absurdo, é. Agora, se você não rir, talvez exista a possibilidade de eu ter realmente queimado meu filho. Entendeu uh -huh. o que eu quero dizer? Então a gente vai para o absurdo, vai para a situação cômica. E quando você vai para o absurdo, nos tempos de hoje, onde todo mundo quer se pertencer e quer mostrar tipo um valor que ele não tem... Na vida a já falou desse assunto várias vezes, mas assim... É a hipocrisia do tipo, eu preciso demonstrar, demonstrar um virtuosismo é. numa sociedade que todo mundo tá parecendo eu não tô. Então ele vai bater em quem? Em quem tá falando algo que obviamente é contraditório. Então tu vai bater no cara, tu vai falar: olha que absurdo, gente! Olha aqui. O Maurício Meirelles falou que tem que dar canudo pra tartaruga. E maluco? E aí fica dando um absurdo. E é o momento que o cara vai bater bate punheta e fala: ah, não pode dar canudo para tartaruga, porque segundo o IBAMA, bababá. Entendeu? E é isso que acaba acontecendo. Porque a gente é essa porra. <laughs> só, que, só que, qual que é a conclusão? Quem se liga muito nisso vai se fuder, porque o Brasil, o público de verdade, a galera, não é a bolha do Twitter. O Brasil... É os é caras que usar essa merda. É, é. Só que a galera que isso faz. É uma... Eu demorei pra aprender isso, cara. Eu demorei muito para me ligar disso. Não, porque... é No começo tô... assusta essa bolha, e você fala, é muito cara. essa bolha. É muito estérica essa bolha. É muito estérica. E destrói muito também. É, né? aí você sai pra rua e vê que, cara, o mundo real é totalmente diferente. Totalmente O pessoal é de boa, véio. ninguém chega na sua cara e fala uma... uns absurdos que fala no Twitter. É que o Twitter é um lugar de ressentimento. Eu sempre bato. É mesmo. É, mas no é. Twitter em vez recentemente, em vez assim, cara, eu entendo que tá tendo uma dicotomia por conta de polarização, e o cara envolva dicotomia, é, dois lados enfim. É. Teve é. o quê? É, o Pô, cara tá é. poliglota. É. É. Então... Uh, I was reading, uh... Não. Uau! <laughs> Não, mas assim, tá, tá tendo, tá tendo uma polarização, obviamente, tal. Eu, cara, eu tô entrando muito pouco no Twitter recentemente, assim, porque Também. tchau. Tá triste. Mas eu entrei porque... Em algum momento eu entro. E tava todo mundo puto com umas minas da Alemanha. Você chegou a ver isso? Hã? Não. Também não. Não, não é da Alemanha. A Oktoberfest. Umas minas... Ah, do... tá. Foi tá. O que que rolou? Não sei ah, lá. Tinha umas minas da Oktoberfest loura com roupa da, da Alemanha. E... E aí, óbvio, é o um Twitter, caralho. Um absurdo, porque é racista. Ah, eles não falaram nada, era só pra É tar... nada, as minas dançando. E os caras falando que mina gata. E as ah. minas que não é gata, puta, porque as minas são gatas. Porque a mina que tem que ser gata tem que ser fazer o um negócio, levantar ou fazer o L. E não fez o L, não é gata. Essas merdas, essa chateação. Você fala, maluco, é de laicar toda hora. Então, tu fala, mano, isso não é uma verdade. O problema é que isso cai no debate público. Por quê? Porque tem pessoa. O Twitter ele era legal antes do jornalista. Quando eu era do Twitter... Acho que você já foi do Twitter também, lá atrás. Ah, era muito divertido. Era, um bando de era idiota. divertido. Era o era um bando de idiota. E aí, quando aquela coisa ficou grande, o jornalista falou... Hum, legal isso daí. E ele começa a falar... Um absurdo. O jornalista tá triste, né? Um absurdo. Só vive triste, Não sei né? o quê. Isso aqui é um absurdo. E essa porra vai pautando o cenário nacional... Vai pro encontro com o Fátima. Gente, o Brasil parou pra discutir a situação da Oktoberfest. Não foi o Brasil que parou. É foi uma bolha de bosta do Twitter. A e inter... de repente a minha mãe tá falando: meu, você viu que a Oktoberfest? não aconteceu nada. Nada. Eu nunca me esqueço uma vez quando teve. Aconteceu nada. Isso que eu nada, é, é, Não, não consegui... aconteceu nada. Teve uma coisa, acho que a Mulher Maravilha, uma porra dessas, assim, ah. uma mulher que. Uma atriz foi fazer a Mulher Maravilha. Óbvio, né? Um cara, né? Se tem <laughs> é. que, hoje em dia. Enfim. Era uma mulher fazendo a mulher maravilha e acho que tem uma cena que ela levanta o braço e uma mulher, alguém reclamou, ah, que ela tava depilada. Que ela tava depilada, que a mulher maravilha deveria mostrar os pelos. Cara, eram quatro pessoas. Quatro. Quatro pessoas que não tem nada para fazer, falou: "Mano, o é um absurdo, não sei o quê". Pessoas que não dá para chamar para uma festa, essas pessoas. Tá. E aí, eu lembro que isso é uma notícia assim, internet está dividida. Eu falo, mano, não tá dividida. Não está dividida. São quatro pessoas, caralho. Deixa a porra da Mulher Maravilha raspar os vácuos. Ou pô. não, foda-se. É. são não, exato, foda-se. Não é internet sabe, está dividida, são quatro pessoas. Aí você pega essas quatro pessoas e fala, olha só quem é pró e quem é contra. Aí de repente você está falando, mano, será que 50% do Brasil... Não é. Não é. São cara, quatro é. pessoas. O é a mesma, com mas três é avatares. É, é esse, é esse lance, essa discussão não chega na vida real, cara. Não chega. Minha Todo mãe. Mundo não tem tá sabendo. problema de verdade é, para cuidar, tem né? O boleto pra pagar, cara. Isso que eu, a galera Sabe não... qual é a prova que. Eu, eu, eu juro que eu vou tocar um assunto que a gente tá querendo falar. Ah. A maior prova que isso não chega na vida real é que o Borabil <laughs> não fez um vídeo de desculpa. É. Eu não vi o Bora Bill agora falando, galera, pedi desculpa porque eu fui no programa desculpa, do Vilela. Desculpa, Bill! Realmente... Olha o Bill, o Bill vai pedir é. desculpa. Pede desculpa, é desculpa, Bill! É. O Bill saiu do programa do Vilela e falou, arrebentei. <laughs> Eu acho. Ele tá lá com os amigos dele, falou: "Pô, eu fiz uma piada lá, os caras riram pra caralho, os Não, tá pior palmo. que não, cara. Não. Ele, ele saiu mal, ele, ele pediu desculpa pro Lenny, mas pô, ele, então, isso é a verdade. Ele pediu é. desculpa pro Lenny. É. Ele não tá no Twitter, gente. É exatamente. Devido aos últimos acontecimentos, é. não tá, mano. É o Bora Bill. É. Ninguém cancela o Bora Bill. É, não tem nada para cancelar do Bora Bill. É. 2022 a 2022, assim, é a carreira. É. Vamos ligar muito... na Insider para tirar o pato é. do Bora Bill. <laughs> eu falar. Vamos entrar nesse assunto. Vamos entrar nesse assunto. Foi o um episódio de The Office. Não, não pareceu... É palmas para o Vilela. Pro Scott Deixa eu, aqui. Palmas para Vilela. Por favor, palmas para o Vilela. Meu Deus. Ele pegou um meme, um rolê ele aleatório. Botou uma pessoa. E ele entendeu por que o Fantástico ainda não entrevistou <laughs> o mesmo no mesmo grande sucesso. Exato, exato. Entendemos agora porque Entendemos. não foi. É. Provavelmente, eu fico pensando... Mas aí que... você vê, o Luva de Pedreiro, ele fala sempre a mesma coisa. Não tem como ele errar. Não tem como ele errar. O, o Borabil Bo... nunca tinha falado. Não, o cara falava. Exato. Isso foi. Exato. O tinha que ter trazido o cara que narrava o Borabil. E Bill. o cara falava porque ele entendia que o Bora Bill não podia falar. Exato. E você não entendeu. <laughs> Exatamente. E você acho... Bora Bill! Eu não, eu não vou falar é. nada, não. Bora Bill! Inclusive, isso parece um pouco injusto, porque o vídeo ficou famoso porque tem um cara gritando: Bora Bill! É. Bora filho do Bill! E hum, esse é. cara que era o cara que era pra estar tá mais é. pá, não. todo mundo cavou pra ele. É. Ninguém sabia é. É, o Bill. Foi o Bill. É. é. E aí que eu. Que ficou puto. Com o vídeo que o cara tava gritando Bora Bill. Bora Bill! Ele olha puto, puto. pra caramba. É. Mas esse cara chegou a fazer vídeos, não chegou a fazer... Não, não acho ninguém que... entrevistou... Eu fico pensando, será que alguém já tentou entrevistar ele? Aí no bastidor falou, mano, não dá pra entrevistar esse cara. Nós acabamos de, de descobrir <laughs> isso, né? Foi o primeiro lugar, acho que ele foi, foi lá. E acabamos de descobrir não isso. Não deve ter sido o primeiro lugar. O Cabrini será? falou, mano, não dá, pá, não dá. Galera, não. Dá, é, porque ele estourou. Alguém deve ter procurado ele, né? Com dá, certeza. Vamos. Esses programas de domingo, né? Vamos procurar Óbvio, quem aí é o é Bill. Não. Contar a história do Bill. História Chegaram lá isso. e... Não. Bill melhor, meteu três. melhor não. Bill meteu três de preto, cara. Não, parou. Pra quem não sabe, pra quem não sabe, para dar um contexto, montar o um contexto. A galera não tá entendendo nada. Dá a gente Bill. tá num papo normal, do nada. Do nada. Estamos falando de de, de, de... de comédia aqui, de água... O cara meteu uma piada racista do nada. Era ele começou, do nada. Foi do zero a 100, né? <laughs> e aí, aquela mesa, ele termina a piada e fala: Não, Bill, não. <laughs> tipo... É o palhaço ele amendoim rindo, constrangido. Né? O, o, palhaço, o palhaço, amendoim palhaço amendoim fala: Não. É o amendoim, o palhaço amendoim. Palhaço amendoim vai tirando a máscara. É. Não, Bill. E olha só. E o, <laughs> e, o, o média. e o limite do morro. É. É. E ele rindo pra caralho. Ele rindo pra caralho e a mesa séria. Só ele rindo. Ele rindo muito. Ele rindo muito. <laughs> e a gente, não, não. Gente, tem que cortar, né? Não, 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 não dá pra falar isso e tal. E, e tipo, ele contou a piada aqui, o, o, o Lene, que é negro, do lado dele. Você é. sabe como que é lá? Ele tava no, nesse lugar onde o, o cara da mesa fica do lado. Do lado. E o, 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 o Lene é assim. Assim, pra gente. E a gente, tipo. Mas vocês fizeram o que depois? O quê? Cortou o vídeo? Não, era o final do vídeo. Já tava terminando já a live. Cortamos, cortamos essa parte. Ah, ele fechou com chave de ouro. Fechou com chave de ouro. Ah, entendi. Não, ainda teve lá depois. Mas vocês tinha... tiraram do ar? Não, não, tiramos essa parte. Mano, você ficou Nando Moura e o Nicolas 12 horas se xingando, você não tirou uma parte. Não, o Borabiu foi lá e falou, não, tira o é. Borabiu. É. Não, mas vocês aqui estão... não tinha como, né, cara? Não Eu sei, como. cara. Tem que mas, tirar. Mas não é aquela... É que... óbvio que tem não é que Eu aquele... não sei como foi aqui com tem o Monarque, origem. mas... Hum. Não foi uma coisa que foi se preparando e você falou, epa, vai vir merda, vai vir merda, vou cortar. Tipo, estamos falando Bil, aqui. como é que foi repente... sua primeira vez sexual? É. Então eu vi um carneiro, isso você sabe que é. vai dar merda. Não, o negócio da flor e. Eu vou contar uma piada agora. Tá bom, bio é. Entendeu? Eu... eu vi um carneiro. É, o Vilela né? não foi cuzão. Bill, como é que é a sua relação assim com o É. Não foi isso. Não, não Ele tinha. Não, jogou o cara, não no... tinha esse assunto. Ele falou, galera, não, tem não... uma não... corda. mira É. Ah. <laughs> Foi isso que ele Era fez. uma hora de papo, não tinha falado nada sobre isso. Ele soltou do nada. É o que ele falou. Corta pro palhaço, o palhaço tá triste, velho. É uma cena de de Office. E, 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 o, e o Amendoim, eu acho que ele quis falar monarque. Ele falou, chama o monarque. Ele falou, chama o mítico. Tipo, o cara conta a piada, o palhaço fala, olha o mítico aí, tem que chamar o mítico. E eu falei, cara, o que, que o mítico tem a ver com isso? Depois que eu fui entender, eu acho que ele quis dizer monarque. monarque. É, entendi. E aí a, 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 a advogata... Segurando a risada porque ela não entendeu que a piada. Isso, cara. Caralho, mas você já e criou o, elenco da, ali é no o teu... elenco da fazenda, né? Então. O elenco da fazenda, velho. Não, e agora ele cara, vai. Não, não. Agora é... o Bill vai. O Bill conseguiu entrar. O Bill pra vai para Eu acho que é a cena mais insólita que eu vi na internet foi foi essa, que você pegar esse, é. sei lá, um minuto de sofrimento, velho. Cara, de, Você de... tem isso, você tem isso. Tem. Não, tá rodando em tudo quanto é lugar, porque tem uns malucos que gravam até. Eu quero, maneiro, eu quero ver. <laughs> você não veja, viu veja, esse vídeo? Não, veja, veja. Você não viu o vídeo? Veja. É assim: vem a porrada, vem a piada racista, corta pra mim. Não, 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 Bill. Não. Não, o... Bill. Ele rindo pra caralho. Ele... <laughs> tipo. É, tipo, vem gente, vem comigo. Vem ser racista comigo. Vem, vem, vem comigo. Todo mundo constrangido, palhaço, o palhaço. Não, não, chama o mítico, chama o mítico. Por que mítico? Na minha cabeça passaram milhares de coisas. E eu falando assim, Lênin, tem que cortar, hein? Vamos cortar essa parte, não sei o quê. E tal, vamos pra outra. E aí foi pra outro assunto, cara. Mas ficou assim, constrangimento. Ficou um silêncio. E o, o filho da puta, o, o Jansão meu lá, ficou cortando pra todo mundo, né? Porque é óbvio, ele queria ver a cara de todo mundo constrangido. Corta pro Bill rindo e... Íntima advogada corta tá no caminho, cara. Corta mim, advogada, do dois peitão aqui. Tipo... <laughs> tipo, será que eu entendi a piada? Por que vocês estão assim? Por que vocês que estão putos? Era... <laughs> Voltamos pra 98? É. Aí o, o, o palhaço... <laughs> cara, é... O puro. O puro suco de Super Pop lá. O Bill mostrou Ai, cara, por que, que não podia ter podcast em, ele ele se... em um podcast em 95. Como é seria o podcast em 95? Cara, ele fez uma parada, mas ele botou um palhaço, uma menina, paniquete. uma é, gostosa. E, é. e o Bill. <laughs> Isso é a falta de elenco. Parabéns, Qualquer... Obrigado. Qual era o tema? Não, não. Valeu. Numa segunda à tarde. Numa segunda à tarde. Acabou os podcasts. Não, o tema era isso. Era rolê aleatório. Vou juntar três pessoas que não tem nada a ver. O tema era cancelando o meme. A gente vai pegar um meme e vai Exato. destruir ele. Fazer, fazer esse, esse quadro. Cancelando o meme. Cancelando. Cheguei a nuvem de Peleiro. Como é que é a sua primeira vez sexual? É. É o um novo programa. A gente vai fuder os caras. Cara. Que apareceram. Dá o um, um microfone pra ele. Deixa ele falar. Dá um o microfone f... aí pra fuder o cara, mano. Caralho. Não, mas doideira, é maravilhoso. Cara, que Já viu, Parabéns. Viu, eu acordei, eu acordei com três, três contatos diferentes me mandando. Me assim. mandaram pra caramba também. Olha o que eu recebi no meu grupo. Olha e, e tá numa imagem ruim, né? É, Tonado. Então tem um palhaço, não, um não, palhaço não, todo craquelado, assim, que eles ficam. Eles vão dando print da minha cara, tipo assim. O cara triste. E aí! Opa, chegou! Aí, ó, vocês estão longe das, dos filhos de vocês, mas as minhas estão aqui, ó. Eu achei que era um ovo. Acho que agora não pode mais, né? O quê? Não pode mais o quê? Gritar, bora Bill, né? Aí ela não. gritou. Não, pode. Pode. Se pode. você pode. quer ir pra um lado errado, é. você pode gritar. Agora vai virar campanha. É. Bora Bill! É outra, é outra parada. É outra parada. É fora Bill! Não posso. Mas você acha que ele, que ele tem noção do que aconteceu? Eu acho que não, né? Eu acho que ele é um braço. Brasil... você não falou que ele saiu pedindo desculpa, Fô? Não, não, tô falando. Mas ele saiu pedindo desculpa, não teve repercussão. Agora tem repercussão. Uhum. Ele saiu mal, assim, mas não do que ele falou. Ele saiu mal porque o Lênin tava do lado dele, entendeu? E o Lênin ficou com aquela cara, tipo, meu brother Irmão, que você falou. A, a parada é o seguinte, ele é um Brasil de verdade. Que, mano, eu não culpo o cara. É óbvio que eu acho absurda a piada. Mas não dá sei pra quê. entender, né? Porra, é um Brasil, mano. Quem é o cara, mano? O cara, sei lá onde ele mora, na puta que pariu. É. Falei um palavrão desculpa. É um não, Pokémon. eu falo palavrão toda hora, tá é, tudo tá bem. É, ele mora num outro lugar, mano. Na puta que outra pariu. Outra realidade. Não, não deve ter Twitter. O cara não tem deve. outra realidade, maluco. A realidade do cara tá lá no, sei lá, não tô dizendo, onde ele é. De repente trazem ele para São Porra, Paulo para rodar. Para rodar um monte de programa. Aí de repente o cara, mano, ele vai fazer as piadas que eu faço com os meus amigos. Você engraçadão. Vou é. Por isso que eu acho assim, é óbvio que eu, que eu acredito numa parada assim. Existe uma responsabilidade. Puta, punheta, mas. Você não pode chegar nesse cara e destruir o cara e falar vamos acabar com a vida desse cara. Eu também acho, Mano, cara. É, é, é um outro bagulho, tá ligado? Eu acho que às vezes a culpa é do Vilela. <laughs> <laughs> obrigado, obrigado. Ele, eu achei que ele Cancela tava... Cancelem o Vilela. É, eu achei <laughs> que ele tava, <laughs> tava pra, me falar. ajudando. Se é pra cancelar alguém... É o Vilela. Eu acho que o programa Entendi. do Vilela deveria perder uhum. patrocínio. Desculpa. Não, monetiza Vilela. Monetiza <laughs> não. Aí. Já estão fazendo a Bora, campanha. Bora Vilela. Bora Vilela. Vamos mudar agora. É Bora já Vilela. Já estão fazendo a campanha. Nossa, no monet... velho. Já vamos gravar. É, Vai já deixa gravado. A gente monetiza a Vilela. <laughs> monetiza Vilela. <laughs> é. Não, mas é isso, cara. Tipo, às vezes eu fico vendo assim. Eu, eu tava vendo, não sei qual. Às vezes tem uns reality shows que os caras fazem isso, né? Cara, mas bom, só bom, uma coisa. É, você, é que você faz gravado. A gente tava falando lá. Ah, você também gravado. traz. Pedreiro traz uma, uma. Eu faço. Por exemplo, você geralmente traz aqui uma galera que tá meio no debate público. Já tá acostumado uh -huh. a falar em público, né? Mano, eu tenho uma responsabilidade, ele tem. Tipo, tem uma uma carreira, o ou, outro vem aqui e tal. Embora o Bolsonaro, que é presidente, fale as piores merdas. <laughs> e é um presidente. Mas tudo bem. Todo mundo tem uma paradinha. Seu teto de vidro e ao mesmo tempo sua noção. Uh -huh. Eu faço achismos. O achismos eu levo, mano, povão. Mano. Eu entrevisto pedreiro, porteiro. Padre... É... Aeromoça. Aeromoça. Aero e essa galera, ela não tá entendendo. Do nada, mano. A pessoa sai de um avião e vai pra um programa de entrevista. Então eu faço gravado exatamente porque pra não ferrar a pessoa. Porque às vezes eu acho, cara, a pessoa tá, tá me dando... Ela tá me gerando algo. Ela tá vindo... Porra, vem toda tímida. A pessoa não tá acostumada com isso. Mano, cara, o achismo você vai ver, cara, é muito engraçado. As pessoas, quando vão gravar comigo, elas passam um disco olhando a roupa. É uma parada... É, porque, mas mano... É, ela... Mas é, mas é. Ela nunca apareceu. Pô, pra mim, é que eu saí de casa e vim, mano. Você pra É mas, meu, brother, mesmo, tal. É meu no, dia a dia. Lá no podcast também é, isso, é cara. A galera fica ansiosa, cara. Então, mas mesmo assim, você tá entrevistando o Lobão. O Lobão tá acostumado. Não, mas, mesmo, mas tem o pessoal que não é tão famoso assim, que. Que aquela é um professor, é um sim. cara que nunca foi em nenhum lugar e tal. Mas querendo ou não, um professor, ele sabe falar com o público. Eu é. pego um cara, maluco, que é tipo. é Mas, mas vamos pegar o exemplo, por exemplo, daquele cara mendigo, tem... mendigo que ficou famoso também. Né? Uh -huh. Ele falou umas, umas ah, merdas. Ah, foi cancelado. É. é a mesma coisa. É, primeiro ele foi exatamente. exaltado é, pelas merdas que ele falou. É. Depois, pelas mesmas merdas que ele falou, ele foi cancelado. Exato, mas é, é o mesmo exemplo. É. Então, assim, você pega um cara, assim, que ele não tá Na, no debate, não tá no mano. Não tá no game. Joga você pra. Pra ir no teste talks. Agora, vai lá, Igor. Mano, é, você Sempre se é, preparar. Não, fudeu, fudeu. Você fudeu. tá meio caralho. O que, que eu vou fazer aqui, galera? Não, Ué, babaca. 20 é minutos isso. aí de, de papo então, sobre. Pra não ferrar o cara, eu faço gravado. Até porque eu tenho. Já tirei muita coisa. É mesmo? Tem que tirar, cara, porque senão eu vou destruir a vida do cara, velho. Eu não posso destruir. O cara a vida. acaba falando as merdas porque ah, eles não mano, sabem. Eu sei que vai foder o cara, ah. tá ligado? Tipo, o cara... Mas, mas, tipo, racista também? Não, ou preconceituoso? Não, não, não. Algo que pode foder ele no trabalho é... dele. Ah, entendi. Porque ele o cara, sei lá, coisas... O cara é. Vou dar um exemplo. Tá. É, fictício, mas só pra você entender. Sei lá, o cara é Gari. vou falei Gari várias vezes que eu tô com um Gari que eu vou entrevistar. O cara lá, Gari, eu tô entrevistando Gari, babá babá, babá. Cara. A gente sabe entrevistar, a gente vai se abrindo. Quando vê, o cara tá falando, cara, uma vez, mano, eu achei uma carteira, aí eu peguei o dinheiro e tal. Ah, tá. Você sabe que isso pode dar uma merda pro cara? Corta, caralho. Uhum. O cara tá, mano, sendo mó legal comigo e tal. Vou lá, chama um cara pro meu bagulho, aí ele pede tudo por causa de uma paradinha que ele falou ali que ele não teve uma noção. É normal, cara. Não Entendeu? É, no mundo de hoje é absolutamente normal. Tinha aquele cara lá, o, o americano lá, que tava dirigindo um carro e ele gostava de fazer, sei lá o que, com o dedo aqui assim. Exato. Aí, aí pegaram ele, pa, pa, apareceu um frame que ele tava assim. Caralho, eu lembro um, disso, Um é. símbolo supremacista. O cara perdeu tudo. Foda-se. Mano. Posso pedir uma água, mano? Por favor. E aí, pô, eu entendo o que você tá falando. Aí assim. eu fico meio assim com dó, porque... Por pra menina aeromoça. A aeromoça, a Andressa, né? Ela é muito boa. Muito boa mesmo, assim ela sabe falar e ela tava afim de falar. E aí, quando acaba a, a entrevista, eu falei, Andrés, tem alguma coisa assim que você ficou desconfortável? Falei, não, pode falar, tá tudo bem e tal. Porque o dela bombou muito. Uhum. Teve gente que falou: ai, cara, na hora eu falei, eu fiquei nervoso. Eu falei, cara, tem gente que. Eu, eu, já, eu já não botei no ar vários. que o cara trava, mano. cara trava, o cara, é, trava, é o cara a... trava com uma câmera, o é. cara fica meio... falei, porra, velho, relaxa. Pega até mal pro cara. O cara é um puta cara, um advogado foda. Ele vem aqui ele trava. Só que ele não deixa de ser um advogado bom por causa disso. Mas eu por lá, o um advogado idiota. É, eu faço Esse no meu show. O cara vira um idiota. O <laughs> meme do cara. É. <laughs> é. O cara babando porque tá nervoso com a câmera. Não posso ser cruel com o cara, tá ligado? É, no meu, no meu, no meu show no final, eu entrevisto o pessoal desconhecido da plateia. Desconhecidos mesmo, né? E aí é engraçado pra caramba, porque a galera, eles assistem o programa e eles imaginam que eles têm que ter um, um tipo de, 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 de aporte, né? Um jeito de falar. Que é engraçado, que eles começam de um jeito e depois eles vão para outro, assim. Tipo, é. eu tenho que fazer render. E, e depois o cara relaxa e conta a história. Mas como é gravado, é mais legal. Porque são então, pessoas conhecidas contando as histórias delas. Assim. Mas eu sempre tenho uma parada assim. Se a pessoa quer subir no palco, aí é foda-se. É mesmo? Ah, lógico. A pessoa quer. Eu quero! Por exemplo, quando eu faço web... Eu, eu tô fazendo agora um projeto que é o Achismos com geração Z. É que tem no final do teu show também. No final né? do meu show. Você tava, já, já tinha, né? Já, já, já. Tu, tu, tu chamou uma menina, cara, que ela. Cara, eu fiquei assim, caralho, essas pessoas que estão cancelando a gente do TME. É, ah, é? é Porque, piada. inclusive, é, o que você fala lá, eu fiquei, caralho, fiquei assim. Foi com a, a Bela Belinha que você foi? Não, foi uma menina aí que ela não tava cagando e andando, parece, tá ligado? O pai dela tava na isso, plateia. Isso, isso. O que que eu fiz? O que que rolou? Não, eu tenho. No final, eu, eu tenho um show inteiro, todo sábado, 10h30 da noite. Não. Que é o seguinte, ele é um show que eu só dou porrada na geração Z. É um show batendo na geração Z. Geração Z é a última ou é a penúltima? Geração Z é a que cancela a gente. Tá. É a que tá agora. Tô com... ligado, agora tá, tá, tá. É o Jean do mal. Tá. Não, pô. É o mais novo que eu. É mesmo? Você tem quantos anos? É 25. É 25 pra baixo. É, é de você tá no limite. É, é, você tá no limite. 18 a 24. Não, e é uma galera. Tá, o Acriano do Mal. É, tá, é. é. Não, mas é uma galera, assim, de verdade. Uma galera muito inteligente. Uma galera que no dia a dia ela é muito. É, é verdade. Os caras, pô, entendem pra caramba de uma porrada de assunto, só que os caras tão sem vivência. É. Sem bagagem, negócio do pertencimento. Aí na internet eles ficam cancelando todo mundo. Aí eu falei, maluco, vou fazer. Em vez de ficar fazendo um show mimimi tipo, ai, liberdade, liberdade, eu falei, vou fazer um show de... dando porrada nessa galera. Tá bem engraçado o show também. Tá... Você foi lá, você assiste o show. E aí no final do show eu falei, maluco, chegou agora o seguinte: esses caras cancelam a gente. E o meu público é uma galera de 25 para cima. Eu falei, vamos fazer o contrário agora? Vamos trazer uns filha da puta desse pra cá? Vamos ver o que, que ele tem pra oferecer. Aí eu ponho um cara sentado no palco e eu faço só pergunta. Escrota. Tipo. Por exemplo. Sei lá, mano. Não, no dia dessa menina, por exemplo, ele perguntou o que ela tava estudando, acho que ela tava fazendo direito. Tá. Aí, pô, mas por que você tá fazendo direito? Ah, porque meu pai, não sei o quê, pô, não, você. Então eu entendi. Não é que. É você que quer, quer mudar fazer. o mundo. É você que me cancela <laughs> sendo essa bosta de pessoa. Sabe? Eu fico caralho. meio que zoando. <laughs> é, e nego ri pra caralho. A, a, a piada fica legal. Só que. que eu, você fala, meu, você tá a menina. Eu falo, quem quer subir no palco? É igual o O, o meu novo webbullying é essa porra. No começo era um. Hoje a galera tá indo lá pra isso. Quero subir no palco pra falar as merdas. Quero subir no palco pra falar as merdas. Então, aí eu penso assim, cara, é uma responsabilidade que você tá se dando. Outra coisa é, eu estou convidando você, estou mandando um e-mail. Ô, se você participar do meu programa, uh -huh. vai ser legal. É completamente Vem diferente. Vem aqui eu te humilho. E você é um babaca do caralho. É foda, é diferente. tá ligado? Tem uma, eu tenho aí, muito que... essa preocupação que eu vejo que o. Que o... Que o Igor também tem, as pessoas não entendem, cara. O cara é o nosso convidado. No meu caso, ele vai na minha casa. Não tem por que eu ser, ser. Eu achei que você foi incrível com o Evandro. Foi, foi muito louco. Eu achei, eu achei que você teve muito caráter. Porque assim, o Evandro tava muito mal. Ele até fala disso. Fala, fala. Cara, eu, eu vi a entrevista, acho que eu tava ao vivo, Você até. viu a original ou viu a, a depois? Eu você vi. Deve ter visto a entrevista original, né? Eu acho que eu vi. Chegou a... Você se tirou do ar, eu né? Tirei do ar. Eu, é, acho que eu vi essa daí. Acho que eu tava no dia, não sei, é, eu não me lembro. pode ser, pode ser. E aí o Evandro tava muito mal, cara. O Evandro Santo tava... Remédio, remédio pra dormir, ele tava... Não, tô ligado, tô ligado. Você tô tá ligado a história, uhum. né? Ele, ele tava sendo atacado porque morreu um cara que, que bateu nele. Você sabe dessa é, história, né? Sim. O cara que bateu nele, ele processou, ganhou o processo, esse cara se matou e tava todo mundo acusando ele de ser assassino e tal. Aquelas então o coisas... cara foi grogue, todo mundo. É, cansado. todo grogue, grog assim. E no começo, é... Ô, oh, tudo bem? Não sei o quê? Ele falando normal e ele foi enrolando a língua nos primeiros minutos, assim. Então eu perguntava, cara, então você, você, você é Belo Horizonte? Eu falei, Belo Horizonte, não sei o que. Eu falei, cara, o que, que eu faço? Você tá ao vivo. Aí eu falei, só um minutinho tal. Não sei o que, tamo com problema na internet ainda, né, tal. E aí cortei. E ele não percebeu que, que ele tava mal, porque ele não tava uhum. percebendo. A gente simplesmente cortou a live, deletou ela e eu expliquei. E mandei ele para casa, no, no Uber e tal. Ele falou, não, mas vamos continuar. Não... A internet não funciona Ele não tava entendendo o que tava acontecendo. No outro dia ele falou, puta Vilela, obrigado, todo mundo me mandou mensagem e tal. Porque ele tava sem condições de. O cara tava de... mal, por, tava por causa do um remédio, tá ligado? E aí a gente marcou, tipo, essa foi quinta, no sábado ele foi bem e tal, explicou tudo o que aconteceu. Não sei Se você é cruel, mano, você ganha muita grana em cima de uma parada. É. é, dá pra você farmar em cima do cara é. fudido. Pra aí. caralho, cara. E aí, só que é isso te traz também uma. Uma carga negativa. Tem um rastro que fica Tem. aí, né? É, eu tenho muita preocupação, cara. Eu, eu... Isso pra bem ou pra mal, e as pessoas não entendem isso. Da pessoa que for lá, cara. Ser um programa que ela pode guardar e mostrar para os filhos. guardar... É Cara, é, uma, é, um, é, um é um retrato da vida dela, daquele momento. A gente vai falar da linha do tempo, o que ela fez. Cara, um papo agradável. Eu quero que seja uma puta experiência a pessoa sair e falar: Cara, que entrevista legal. Como foi a minha primeira aqui, sabe? Que não foi uma coisa tipo puta, eu tenho que render, tenho 20 minutos. Eu quero que a pessoa sinta vontade. A minha aqui foi uma bosta. É. Foi nada. A tu primeira? Pra caralho. Não, você ainda tava carequinha a ainda. A primeira? Pô. Não, a primeira qual, foi. Bom. Qual foi a primeira? Foi lá naquela outra casa? Foi na outra casa. Que só tinha maconha e não tinha luz. <laughs> Era triste. Não, não tinha luz? Como assim era não tinha muito, luz? Era muito triste. Ela, ela, ela era um lugar um meio triste. Era mofo. Né? <laughs> Você cheirava. Era mofo. o que tinha, irmão. Não, o teto era. Sabe por que cheirava mofo? É. Porque, porque o teto já, era fudido. Não mofo. O quê? Tinha um negócio. Não, é, não, não era teto assim? Não, né? o telhado era ah. fudido. E aí chovia e caía ali dentro mesmo. Então tinha programa. Quando tava, a gente fazia uns programas, às vezes, que tava chovendo, ficava pingando. É, isso eu. Não, quando é. eu fui, não tava chovendo. É? Balde no meio, no meio, da, da, mesa. Mesa. Balde é meio da mesa. Isso é maravilhoso. é maravilhoso, cara. É maravilhoso, cara. Isso é maravilhoso. Não, mas eu me lembro. Não. Brincadeira, eu adorei o papo. A primeira vez que eu fui lá, fui. Cara, mas eu já vi no Flum muitas vezes. Eu vim a primeira vez sozinho. Uh -huh. Depois eu fui com o Petri. Uh -huh. Depois eu vim com você. Três. Depois eu vim. O outro participou aqui do meu lado? Do seu lado. Com o, com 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 host, quatro, é. com o Host 4. Com o 5 agora. Deu, chega, né? Acho que, acho que deu. Quem foi o cara que mais veio aqui? Ah, talvez tenha sido o Petri, cara. É, eu acho que é o rato borrach É, agora, agora tá mais... É como... É, é. é como co-host aí a conta fica diferente, né? É. Aí vem mais vezes, né? Aí é, o Cariane vem pra cá. Toda vez que tem maromba, tem o Cariane, né? Então... <laughs> e ele sempre me dá expor. Pô, sempre fala que eu vou morrer aí, caralho. É sempre a mesma coisa. Você ele tá bota vivendo, medo né? mesmo, cara. É. Você tá vivendo pra provar pra ele que carinha. É. Eu Talvez. marquei duas vezes que eu ia lá no, no, no esquema dele lá e não fui, cara. Não, assim. É longe. Eu, eu, é, é, pra tu é longe pra caralho. É. é. Santo André Para né? Pra nós é 15 minutos, entendeu? Porra, eu e eu sou mesmo. Caetano. É, a gente. A gente era pra gente ter começado na segunda-feira aí lá, só que a gente só tá trabalhando pra caralho. Porque era pra ir segunda, quarta, sexta. que eu tô fazendo quarta? Aqui? Ah, entendi. Você acha que não sei sua agenda, caralho? Tá no coco bambu, não sei. Hoje é, hoje é... Hoje é... Hoje é quarta e então você meu... tá aqui, é porra! Você acha que eu vou. Você falou com uma autoridade, todo mundo conhece minha agenda, Meirelles. É que, que, hoje que hoje é quarta e hoje é quarta você, porra! Que caralho! Foder, Igor, não dá. Conta uma piada racista aí. Ouvi essa! Porra! Cadê a é, galera? Mano, mano. mano. <laughs> E eu, eu não aproveitei o corte pra falar do meu livro. Posso falar do meu fala livro? Fala do teu cara? livro. Posso te dar uma dica: não fala do livro ainda. Não. Crie um corte Vou criar um corte, tá? Queria, vou um corte, tá, então tá eu deixa eu pensar em, um em alguma coisa aqui. Pô, e a, e a Luísa Sons aí, cara. O que deu aquele negócio da Luísa Sons ela? Cara, vou mas te é o meu corte, tá? Agora o livro, então, é agora exato. o livro. Por que, que do seu corte. Por que, que eu tô no seu corte? Não, porque. <laughs> Lá, eu não queria estar tá no seu corte. É. Porque você vai se beneficiar do, é. da, da minha merda. Peraí, eu vou dar um não, jeito tem aqui Eu tenho, eu tenho. É, ah! que, é que a gente perdeu o Bill, já? Não, eu tenho uma ideia. Tá. É, era no Bill, velho. Era no Bill, cara. Pô, mas se, o se ele cortar, for maneiro, eu editar ele. Já né? edita, já não ele quer edita. fazer o trampo. É. E aquela história que você beijou o Monark na boca, mano? Foi Pô. real mesmo? Ó. A gente tava bebado. Real mesmo, essa porra é mesmo. É verdade, é verdade. É, ele foi lá no podcast, ele tava mal pra caramba e. Putz. Não, mas... mas Mas foi de zoeira. Você... Claro que É claro que é de zoeira. É, é de zoeira mas você mesmo. Você beijou mesmo. Não, não é. Quando fala beijo, é. selinho é beijo. É. É, então, beijo. Não, mas peraí. Assim. Pe... O Monark falou pra mim que você meteu a linguinha pra. Não, falar. de zoeira. Eu coloquei. Sabe quando você coloca Então é porquinha? Beijo, caralho. Mas ele tava de boca fechada. Solta agora, vai, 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 vai. Fala do livro agora. Já Pronto, entrou... agora o livro. Já temos o corte aí, Pronto. né? Entendeu? Então é o seguinte. Não, você provavelmente não vai lembrar na primeira vez que eu vim eu aqui lembro, cara, eu, eu falei desse, é, dessa história em quadrinho e desse livro cara que é o projeto da minha vida mesmo assim que é esse livro ligue os pontos que é um, é um universo chamado jogos do apocalipse quer ver tem a capa aberta aí jansão aí isso aí é capa aberta né capa e contra capa, só para entender eu criei um universo onde a gente está inserido e, e maurício é como se tivesse é, então em jogos... isso não é dos quadrinhos não, eu, eu lance... vai ter um quadrinho junto uhum. que chama Acordes. Ah, tá. Mas esse é livro mesmo, é tá, romance. Tá. 600 páginas e tal. E eu, eu, eu terminei ele na pandemia, e é um universo que eu tô criando há muito tempo, cara. É, é a história de um comediante iniciante, que ele trabalha de dia numa loja uma loja geek, assim, e ele tá começando a fazer show. E no meio do caminho desse show, ele tá pegando o metrô pra ir no bebe ali da vida. Tem um velho com uma sacola, com uma mochila, entrega para ele e some. E tem nove objetos estranhos lá e ele começa a perceber que ele tá dentro de um jogo, que ele tem que ligar esses pontos e tal. É uma você história. É um RPG? Não, não, é um, é um livro não mesmo. Livro. É um livro. Vai virar RPG também, mas aqui é um livro. E você fez. E o conceito é esse, ó. o Pô. O grande jogo desse, desse, dessa série é Joukin' Pô. É como. É, é, é um. Cada um de nós, a gente desempenha um papel. Imagina que alguns seres. É... Colocaram a gente como papel, pedra ou tesoura. Lembra daquele, daquele, daquele jogo, né? Então, papéis são as pessoas que mudam a realidade através de ideias, né? Então, filósofos, a gente no podcast, músico, jornalista e tudo mais. Pedra é a grande massa da população que muda uma realidade, porque são muitos. E tesoura é o poder político, econômico e religioso. Aí funciona que nem o um jogo. Papel embrulha pedra. A gente consegue influenciar uma massa a fazer uma mudança. Pedra quebra papel, quebra tesoura. Uma massa enfurecida derruba o, povo o governo. derruba o governo. É, quebra uma economia. E a tesoura como é. derruba. E a tesoura corta papel. Se você estiver incomodando um desses poderes. Você ah, pode do co... caralho, hein? Então esse é o grande conceito. Muito bom. E eu vou lançar uma campanha de crowdfunding, então. Um, um catarse aí com ele. Vou pedir pro, até pro, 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 pro Jansão deixar o link depois aí, que a gente já vai estar tá rolando isso daí pro pessoal entrar, cara. E é o projeto da minha vida maneiro, mesmo. Maneiro, assim. maneiro, maneiro, é. maneiro. E o beijo foi bom? Beijo foi. Agora vamos terminar, né? O beijo, cara. Eu. eu, eu... Foi um teste, assim, pra ver se eu gostava ou não. Entendeu? Agora não é clickbait. Porque o assunto foi. É. Maluco, eu entendo um pra caralho de corte de... <laughs> de tudo. Mas você acha que se vai pegar um beijo? Aqui, beijo mano. no Monark, você acha que o pessoal vai querer? Eu acho que se o. Jean é filha da puta. Acha? Ele vai escrever. Que que você colocaria dizer... Jean? Beijo. O Monark né? saiu por causa de um beijo. Sabe... É, Monar... é, tem mais. E tem mais... botou a língua no beijo com Monark. O Monark traiu é. né? eu... o não, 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 É, é, esse pode ser o título, né? É, e a a merda também. deu depois que eu beijei a boca do Monark. É. Pode crer Mano, é isso Posso fazer o meu cortezinho aí? Vamos lá Mano. Já pensou? Qual que é? OnlyFans Eu tô no OnlyFans Calma Juro por Deus Para Não, pera aí Cê... Não, você tá zoando não, Isso é zoeira ou é verdade? É verdade Não, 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 sabia que claro? que eu não sabia que você tava no OnlyFans Porra, mentira não, cal... Como você não acompanha a minha carreira? Bom, eu tô, eu tô no OnlyFans É verdade, verdade OnlyFans.com Barra com dois L's Cara, e o tô... que você pode, É, então calma. eu tava com medo de fazer essa aí, é. cara. Quer que eu fale? Que... Quero, claro. O que, que eu pensei, mano? Eu falei. Porque alguém pagaria, né? Não, é de graça. Ah, é de graça? Menos os conteúdos com a minha mãe. Isso fica mais estranho ainda, cara. O OnlyFans é tudo de graça, menos os conteúdos com a minha mãe. Os conteúdos mãe. da minha mãe são pagos. É mesmo? É. Juro por Deus. Cara, sua mãe é engraçada, eu não conheço ela. Minha mãe é engraçada. É. Que, que, eu que eu não fiz? sabia que dava para criar um OnlyFans e deixar assim de graça dá. O OnlyFans, o objetivo do OnlyFans quando foi criado, foi fazer uma parada, tipo assim, mano, a Anitta tá lançando uma música, ela quer que os fãs ajudem a compor a música. Só que as meninas ah, não falaram, era pra putaria? Não, é OnlyFans, não é OnlyRola. É, only é fã. Eu, eu, only oh, nem tem tanta rola, eu acho, acho que tem mais tabaca. Que seja. Ah. Não é OnlyFans. A ideia do bagulho era você, sei lá, o cara criar um negócio onde você tem uma plataforma de contato direto, direto com, os, com fã. os fãs. Só que o que, que aconteceu? A parada, as, as mulheres querem fazer pornografia e tal, elas estão toda hora tendo limitação. Porque o YouTube não deixa, uh -huh. o Instagram não sei o quê. E o Xvideos é inundado. É inundado. A gente não o Close Friends também no. no, no... Mas o Close Friends é, não é uma coisa que existe. O Close, o Close Friends, na verdade, eu acho que foi, foi, foi o início das meninas falarem: então vou ah, pôr Tá. Então, beleza Porque O que, que que era o Close Friends? A menina tava lá no Instagram e Falava Você quer ver conteúdo original? Me paga que eu te coloco no meu Close Friends Só você vai receber Só esse clubinho Aí ela percebeu Mano, então eu vou pro, pro, pro OnlyFans e tal Uma coisa que eu aprendi no x É muito interessante isso Que a pornografia Ela iniciou as grandes revoluções da internet ah. Sabia disso? Ah. É verdade não, eu Elabora aí, pô Agora mas não, não é elabora é, é É verdade um estu... é O um especialista me contou Vamos lá porque tudo que era antigamente, assim, a pornografia, ela sempre tá burlando o sistema. E quando ela burla o sistema, ela é criativa e inovadora. E aí, a internet, ela começa, a, sei lá, o primeiro material pago que teve, veio da é. pornografia. Então, de certa forma, ela tá dando um caminho que é a internet. Porque ela cria, tem regras, ela vai marginalizada. E aí as pessoas falam, cara, essa ideia é boa, eu vou usar. Então tá. O que eu percebi do OnlyFans? É uma plataforma do caralho. É uma puta plataforma. Porque, cara, lá você tem contato direto com o fã e o caralho. É. Só que eu falei, mano, tá putaria. Eu sou da época que a Playboy era putaria. Sim. Mas tinha entrevista, Porra, tinha é um catálogo de terno, tinha perfume. Eu falei, por que eu não posso fazer isso no OnlyFans? Então, o que, que eu fiz? Eu pensei, o cara tá bronhando, acabou de bronar, ele vai ver uma piada, mano. Tá lá, uma piada. Um... É uma rede um... social que nem outra lá. Eu fico falando merda. Só que lá eu faço, eu falo, eu faço um... Tipo, entrevista a Vivi Fernandes, eu faço uns assuntos mais engraçados nessa temática e principal... Eu falo coisas que eu não posso botar no Instagram. Tem uma série de assuntos que eu não posso ah, botar tá. no Instagram, não posso botar no Twitter, que vai dar uma merda do caralho. Eu pô na no OnlyFans, então virou um clubinho pra falar bosta. E tua mãe? A minha mãe foi o seguinte. Caralho, eu... tá interessado nessa porra? Oh, cara! Me assustador eu... isso aí, <laughs> filhado! Eu, eu quero saber onde entra a mãe dele. Né? Eu queria. O, onde entra na mãe dele? A é. Minha mãe, a minha mãe é uma parada. Que é uma piada que quem quiser topar comigo tá entrando numa piada muito boa. Ah. Eu quero que minha mãe. Eu quero que um dia as pessoas lancem assim. É, é, é muito presunçoso, mas eu quero. Top 10 conteúdos pagos do Brasil. Em primeiro lugar, fulano, em terceiro, mãe do Maurício Meirelles. Eu só quero isso. E minha mãe tá em top 5. Anitta em primeiro. Anitta. Fulano chupando pau e a minha mãe tá em terceiro. E minha mãe tá lá só dando dica de. Do que? conta Como histórias. Como ser dela. mãe, né? Mano, Ela mano. conta umas histórias. E aí eu tô cobrando o menor valor possível, né? Porque você tem que, tipo, ter um valor que você tem o menor valor possível. Que os conteúdos com a minha mãe, que é, tipo assim, acho que é dois dólares. Por, por mês? Por mês. Tá. E aí você vê o conteúdo com a minha mãe. E minha mãe falando, eu É minha mãe falando as merdas da minha vida, eu entrevistando minha mãe. E é isso, tá lá, no OnlyFans. Minha mãe. Caralho, gostei disso aí. E Porra. aí minha mãe já tá querendo fazer o pack do pezinho. Ah, e é. dá uma grana. É, bom, apesar de pra. Minha mãe é uma velha aposentada que tá sem grana. Se ela vender o pé dela por mil dólares, desculpa, maluco. Mas tu tá confortável com o vagabundo bater uma bronha no pé da tua mãe? Faz o que quiser é o pé dela, mano. Tá. Você acha que vagabundo não vai bater bronha pro pé da tua mãe vendo no Instagram ela de biquíni? Ah, uh, não. Minha mãe nem, nem usa essas porra. Ah, é? é. igor 3 k mãe Põe aí pra vocês verem. Eu tô é, alguém cria e mete seu louco aí. É. E aí, posso fazer só, aproveitando que eu tô dentro de um corte? É. Oi, eu posso galera, entrar no você... seu corte também? Pode, calma. <laughs> você vai entrar Não, no final. Eu, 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 eu já mandei o, o link pro Borgato, tá, aquele, tá? Põe aí, eu criei no Telegram a turminha pro Ponifício. Ah, isso aí eu tô ligado, isso aí eu tô ligado. O quê? Canal Maurício Meirelles. Ela é que tem, já tá com 10.500 é inscritos. É mesmo? É. É lá que eu falo as merdas, é lá pra gente criar um eu barulho, fico, barulho. Eu fico tentando não entrar em rede nova e você vai em tudo não é coisa. Não é rede, mano. Eu, porque... dá, vocês estão usando essa Contem... tal de Be Real. Hã? até é, uma se... nova aí. Não? Peraí, deixa eu só terminar o nela. corte. Tá, tá, vai. Terminamos um o corte. Então lá, entra lá no canal Maurício Meirelles, que vai ter mais detalhes sobre. Hoje, no final desse vídeo, quem tiver lá no meu Telegram vai ver uma foto que eu vou fazer agora do pau do Igor. Pô, então hum, vai ver uma foto. Eu vou fazer uma foto do pau do Igor agora. Vai. Eu ia fazer uma foto do meu pau-família. Que, que constrangedor, velho, isso daí. Só quem tá no canal Maurício Meireles no Telegram... Vai manjar. Né? Vai manjar a rola. Coube na lente, hein? O negócio bem, bem fácil. Bem tranquilo, Mas né? pode bater o papo. Tá então. Tá bom. <laughs> Eu te pergunto, bom, tu perguntou pra ele se ele... Ed, comentou que ele se mete nessas redes Nas sociais... Coisas novas, né? E tem essa Be Real agora, que é uma rede social que ela tenta fazer com que as pessoas só se conectem entre amigos mesmo. Tá ligado? Como assim? É, não dá para você. Assim, você só pode ver o que eu posto se a gente meio que manda um convite um pro outro. É isso mesmo, Jean? É, tipo, é convite de amizade, não é, não é seguir. Ah, entendi. É um grupo fechado mesmo. Aí tem, um, tem umas horas no, no dia aí que o telefone dele toca e aí ele tem que tirar uma foto que ele tá fazendo. É, ah, é? é ah. Tipo, chega uma notificação pra todo mundo, daí tem dois minutos pra tirar uma foto pra mostrar o que você tá fazendo na vida real, mesmo. Você não consegue upar uma foto. Ou seja, seja, é o algoritmo te mandando real agora. É. Antigamente é. era assim, ah, o algoritmo ele tá te mandando de alguma maneira. Cara, preciso postar a porra da foto, porque senão vai quebrar o engajamento. Agora o algoritmo fala. Almoça! Você, agora. cara, agora tem que almoçar. É. Hora de dormir! Beleza, é. a gente tá indo bem, faz o, Se maquiva e, e faz uma foto dormindo. Isso. Mais... Faz o L! É. Ah? <laughs> Todo mundo. <laughs> Tem que fazer. Pro birril. E o Neymar metendo essa lança daí do, de cantando musiquinha do, do Bolsonaro, caralho. Esse repercutiu pra caralho e esse dividiu a internet mesmo, cara. Como é que Ah, tá, aquele. Como ele... é que é, eu não lembro como é a música, mas é o Neymar pedindo voto Bolsonaro. Antes do primeiro turno, assim, acho que dois dias. Ixi, antes. Eu vou falar o seguinte, de verdade, eu acho os dois uma bosta. Não Neymar, tô falando Bolsonaro e Lula. Eu, ah, tá. Eu acho os dois. A gente ah, vai entrar tá no papo político, que bosta. Não, mas, não, assim, não vamos, só queria e... saber o que vocês acharam do Neymar, pô. Você não quer que eu fale do Neymar e o Mbappé? Você quer que eu fale do Neymar e o Bolsonaro? Vai tomar no cu, Igor. <laughs> que você achou do gol do Neymar? É um outro lugar que eu vou. <laughs> No cu, você acha que eu vou cair na tua agora? <laughs> tô Ô, vai a pergunta foi inocente. Então <laughs> vai, então vai. Eu acho os dois uma bosta. Eu acho tanto o ah, Bolsonaro valeu. quanto o Lula caem nesse lugar de, de idolatria, de maluquice. Do meu lado é melhor que o seu e tal. E aí, cara, eu acho que ele, democraticamente, ele faz o que ele quiser com a porra do voto dele e o outro faz o que quiser com a porra do voto dele. E quem fica enchendo o saco? Ele vota no. É idiota. Desculpa, vota quem é, você quiser. A, a real, mano. vamos falar Caralho, a verdade. Papo reto. A real, é, a real é só uma, cara. A galera fala: todo mundo tem que se manifestar. Todo mas mundo tem que se manifestar. Mas tem que se manifestar de acordo com o que eu quero. É. porque. Mano... Aí se manifesta e fala: não tem que deixar esse cara falar. Quem é esse cara? Eu, não sei o quê. eu tenho uma teoria, então, uma teoria. Sabe o que eu escutei aqui quando o Bolsonaro veio aqui? Que eu tava dando palco pro presidente cara ele ele aperta um botão e para todas as televisões e fala é. e acabou pô Esse eu tô de... dando pau se precisar pau que eu nem nem nem, nem ligo mais porque isso é tanto ah você deu pau vamos lá minha opinião ah, você tem que se manifestar Eu acho que a partir do momento que você tem 5 milhões de inscritos Você não tem que se manifestar Porque você tá longe da realidade é. Eu acho essa a sua opinião A tá partir do momento, partir momento que você gastou 300 pau em travesseiro Você não pode falar de saneamento básico Você tá em outro lugar, você vai atrapalhar as pessoas Eu acho isso de, Devia ter uma lei que é o seguinte, olha só Você, que tem mais de 5 milhões de seguidores Você quer dar uma opinião política? Quero! Então beleza Então você vai perder 500 mil seguidores por causa disso Você top. O cara vai falar, foda-se não vou falar mais, não. Caralho, todo mundo faz isso pra ganhar. Ah, como eu sou bom. Tem, tem. Ai, como eu, como a minha... Na verdade, isso daqui ou isso daqui é muito mais pra qual turminha eu quero que veja onde é. eu tô inserido. Exatamente. É muito mais sobre. Galera. E aí, galera, vocês viram o que depois... eu fiz? A gente tá é falando a mesma coisa, sobre é pertencimento, isso. cara. É pertencimento. É, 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 é só então isso. eu não caio nesse papinho. Você tem que se posicionar, não. Você, você quer que eu. Fale o que você quer que eu fale, mano. Então mas seu, mas, mas, solgado, mas eu vou falar, solgado, cara. Por que, que então não tem essa pressão para tudo? Tem que se posicionar sobre signo. Exato. Tem que se posicionar sobre futebol. Cara, eu me posiciono do que eu quiser, eu velho. Quiser, eu não sou mano. obrigado a não ter uma arma na minha cabeça. Fala, fala, quem que. Não tenho, cara, obrigação de nada. O pessoal acha que a gente, só porque tem um microfone e uma câmera na gente, a gente tem que dar opinião de tudo. E não tem, cara. Não tem. Mas eu... qual é o teu signo? Escorpião. <laughs> Mas, isso que isso Nossa, não, não, mas eu, eu acho. Ridículo, não, eu acho ridículo quem acredita em signo. Hum. É, essa coisa de seguir signo. É ridículo. Mas isso é coisa de escorpiano mesmo, não ah, tem é? Que, é. Tá bom, escorpiano tá é assim bom, mesmo tá de, tá de, de falar o que vem na cabeça. Não, mas eu, eu entendo, eu entendo essa manifestação de, pô, você precisa se posicionar. Entendo, entendo. Mas eu acho que falta um respeito de quem não quer. Tem gente que não quer e tá tudo bem, mano. Deixa o cara não e sabe O e meu eu... posicionamento é muito claro. Eu desde sempre, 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 desde que eu cresci, sei o caralho, meu posicionamento é. Eu sou contrário a qualquer idolatria sobre política. Para mim, voto. Para mim, sempre foi. Puta, eu, eu, eu vou votar. Eu não, tô, eu não vou anular, eu não vou anular. Mas eu vou lá na porra da cabine, e vou apertar os dois botões lá que tem que apertar, dar o piriri e voltar para casa. Ah, pela Isso... posição que você fez aqui, já saquei o seu voto. Você fez assim, ó, um do lado do outro. Não, fiz aqui, ó. Não, aqui, eu assim, confirma. Eu aqui eu confirmo. Eu vi. Você confirma. <laughs> Não, e se, ele, e se ele fosse votar assim? É! é. Eu vou votar. Pá, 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 pá! Eu vou votar. Pá. Ou assim, né? Eu vou votar com um Beck ou com uma arma. É. Não, eu vou votar, maluco. O cara que é indeciso, o cara vai com um Beck e com uma é, arma. Na hora eu vejo. É. Você põe em 55, é. ele, ele anula. É. E aí eu acho que fica essa coisa do tipo assim. Uh... Gente, votem no que eu voto. Eu, eu acho que. Eu acho tão tá um ego essa porra, de verdade mesmo, de coração. Porque se eu falar assim, galera, uh, vamos de Lula ou vamos de Bolsonaro, eu acho que tem gente que não vai entender os motivos pela qual eu tô votando um no outro. E vai, errado. Aturpar, e vai querer me pai vai querer me fuder uh -huh, por é. um posicionamento imbecil. Se a gente tivesse vivendo uma sociedade minimamente racional, daria para falar até teu voto e teus motivos. É. Mas tudo é distorcido. É. Então tu fala assim, cara, eu vou votar no Ciro porque, sei lá... Eu acho que eu gosto do, do projeto dele de educação. É, mas você vota nele porque você, mas, no fundo, gosta de estuprar mulher. Você, fala, você é um estuprador de mulher? Você fala, Mano, não. E o pessoal não entende que, que sempre. Que eu não vou debater com essa galera. E, e, e o pessoal não entende que sempre é uma decisão pessoal, entendeu? Sempre é uma decisão de voto ou de escolher sempre um. Sempre é a sua vivência. Sempre é a sua vivência. Então, ah, você não tá pensando. Claro, primeiro você pensa na tua vivência. Fala assim, cara, dentro da minha vivência. nos parece... meus valores, nos o que meus valores eu acredito. parece que essa pessoa aqui vai ser melhor. Posso estar errado? Não, na minha vivência eu tô errado. Eu posso estar errado na vivência dessa pessoa ou daquela outra pessoa. Eu mas... acho que ninguém tá certo num país que nunca acertou Desculpa. É, a gente nunca acertou. Até Quando agora. foi que a gente botou um presidente. Agora fudeu, vai ter o ah, 88, é. 90%. Mas nunca teve alguém que você fala todo mundo, todo mundo fala caralho, porra! Nunca esse vai cara ter é isso, foda, né? a gente tem que seguir esse é, cara. E nem nunca vai rolar. Não vai e nunca dele. vai rolar. Então, mano, deixa o cara votar em que ele quiser. E é louco, porque assim, esses caras que estão radicalizados, assim, os fãs de política eu também execro, é. O cara meteu dicotomia. Mas exército é nível médio. É? Né? Foi avançado. É. Foi, tá bom. Dicotomia é. tá com Celeuma. Tá em outro lugar. É, Caralho. Celeuma. Celeuma é foda. É. Tô, tô procurando... E ogeriza. Ogeriza tá com dicotomia. Tá. É. Ah, é? é? Eu gosto de ogeriza. Eu uso com uma certa frequência. Porque então, você exemplo, não tem ogeriza e de um Paradoxo já. Pra, pra, não, não. Paradoxo, paradoxo já é, já nível mais mais baixo. Baixo. é nível médio. Tá com é. paradigma. É. Diga. Parafina. Não, parafina é easy. É o fácil. Tá com paralamas tá... Caralho, velho. Parábola. Para-choque. E esse é o TDAH Podcast. A gente volta daqui é a ah, é, pouquinho. Pode... Cara, falando... maravilhoso. TDAH Podcast. Os caras não conseguem terminar nenhum assunto. Os caras só se interrompem. O assunto puxou. Cara, cara, você entende por que a gente não pode falar de política? Imagina se tivesse agora é. a PUC. Vamo assistir o, Vamos assistir o opinião do Vilela. Os meio... três caras influentes do podcast Não, porque, bem, conversando a... sobre política. Olha bra... que merda. A liberdade de expressão para, a bola, para Parola. Pururu. Como é que eu quero influenciar? Eu sou, eu sou paraguaio ah, é. e vim aqui para matar os você. Para o quê? Paraguaio. Se rindo disso... <laughs> Caralho, essa é Tô terminando isso, galera. Votem no meu. Tipo, mano, não. A gente não tem moral nenhum. Maluco, eu preciso falar um bagulho. Eu tenho uma teoria de verdade. Que. Porra, eu tenho TDAH. Eu tenho descobri durante o achismo. Fui fazer o achismo com um cara lá do Mas não foi um médico que te falou, né? Foi um médico. Foi? Foi médico. Fui entrevistar um cara de TDAH. ele é especialista nisso. Bati um papo com ele e foi fazer o teste. Tô até agora fazendo, tô tanto TDH que eu não consegui terminar o teste. Eu sou muito TDAH. E aí eu falei, mano. Muito da, da, do, do nosso mundo, assim, eu, Vilela, você, não sei. Mas acho que todo mundo tem uma doencinha. Ah, com certeza. Claro. Todo trabalha mundo... na internet tem uma é, doença, tem alguma coisa alguma. errada, claro. Então, assim, aí eu fico olhando assim a galera, assim, eu falo, mano, o quanto, o quanto tá errado a gente querer influenciar pessoas pessoa, sendo que a gente é uns um puta doente, maluco? E a gente conhece as pessoas que pagam de influenciador e sabem as merdas. que, Exato, que é a vida dos caras. Mas, primeiro que 90% é drogado. É. A gente <laughs> começa a dar aí, aí tem TDAH, sociopata, eu conheço todo mundo, sociopata. <laughs> é, é psicopata, é. narcisista. Conheço, eu conheço os caras, eu vivo com os caras. É. Eu tô assumindo, eu tenho TDAH. Você talvez tenha uma síndrome e tal. Tô... É. E aí fica a gente. Aí que, aí que, que é O que, que o patrocinador faz? Vamos dar um rivotril? Não, vamos dar dinheiro e poder para caralho. Pra esse cara influenciar os jovens que não tem doença. É tipo assim, no hospício E aí Napoleão vota em quem? Oh, vota nesse. Vota nesse. Eu sei o que é melhor pro Brasil. É isso. É isso que é o universo da influência. É um bando de maluco doente querendo falar: "Vocês estão fazendo coisas erradas, hein?" Eu tenho uma teoria. É que se o Guilherme de Pádua não tivesse. <laughs> tipo assim, ele fez uma merda e foi descoberto. Mas já é pra pensar a quantidade de cara que já fez merda e não foi descoberto? Uhum. Nesse nível ou não? Mas com merdas. Ou mas tem um, fazer um caso merda? famoso lá da Black Dahlia, né? O americano, que é uma. É, na, assim, acho que é na década de 50 foi encontrado uma mulher cortada no meio, o que? foi a primeira vez que que que, fiz, que que não é a primeira vez, mas tem o, aquele sorriso do coringa, Sei. é chamado de Irish Green, que era uma punição da máfia. E ela com essa porra com com, com a boca cortada aqui assim, o corpo dela cortado no meio, sem sangue. E num terreno baldio lá. Até hoje ninguém sabe quem matou a mulher. Caralho. Então, mas olha só. Tá, tem filme tem, tem disso, caralho. Tem alguém que caralho. fez isso e Caralho, sabe. Fo... TDAH, desculpa. É. Mas olha só, Guilherme de Pádua Pô, fui ver a história do cara. É um cara que tava desesperado pra querer estar tá na televisão. É, o cara conseguiu estar tá na televisão. Né? Aí ele matou a mina. Puta coisa criminosa, uh -huh. e tal. Cara, no dia seguinte, ele foi lá no não, enterro. Com, com, não, e, e não só matou, como... Com um grau de crueldade uhum. absurdo. É. Não tô falando que todo artista faz isso, não, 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 não tô nesse lugar. Mas tô falando que dentro não desse. Esquece só de falar do teu show, porque é esse vai. É, é. Todo sábado, 10h30, eu tô lá no Teatro do Shopping Dourado, falando coisas interessantes, hein? Meu livro, meu livro vai ser lançado aí é, em novembro, o link na descrição. Jô ligue os pontos. É demais. Então, pronto. Aí que eu fico pensando assim? Sei lá, se o cara fizesse uma parada, um esquema, que tem muito. Talvez estaria o Guilherme de Pado hoje no papo de segunda. Verdade. Ah, e a galera não sabendo que ele e é o E ele falou: gente, é um erro falar mal de uma mulher. E todo mundo aí, é ele é feminista. Você tem noção da, da, da maluquice que é esse meio? Assim, cara, tipo, porra tem No muita... último episódio do Rick Mori, tem uma, tem uma fala dele que ele tá, ele tá discutindo com. O Rick tá discutindo com o Mori uma parada e ele fala assim: cara, esses caras que precisam muito sinalizar a virtude, todos esses caras é aí. É isso que eu tô falando, é. É. E aí tem um bando de caras, assim, tipo assim. Pau artista mesmo. pra caralho gente vamos lá nós eu eu sou artista odeio deus tem mas eu sou eu trabalho com isso porque de alguma maneira eu tenho uma visão diferente do mundo porque eu sou doente eu tenho uma sensibilidade você tem outra você tem outra eu acho que o cara que é engenheiro ele tem uma parada sobre tipo cálculo o cara sabe fazer um negócio diferente é o que só que assim quando você se coloca numa posição de melhor por fazer uma parada que é basicamente uma deficiência você é um idiota. Você, você, eu não sou melhor que ninguém. Eu não posso falar assim. Eu influencio as pessoas. Eu sou muito foda. Sabe por que, que eu influ... Sabe como é que você influencia pessoas hoje? Fazendo, você faz merda. Se você pegar agora, você começar a passar a rola no, na Nutella e ficar filmando isso no TikTok, você vai ter 25 milhões e depois você vai falar: qual que é a sua opinião política? Vai estar o cara da rola na Nutella falando, galera. Sério, vamos votar coerente. Você fala, Ô Bill! Ô Bill? em quem você vai votar? Ô Bill? quem Bill. Que você vai votar, Bill? E os caras se Puta levando da... a sério pra cara. Cara, daqui caralho. a pouco vão perguntar, vão, vão falar, Bill, vota em tal pessoa. É né? possível, é. E, é os possível. Lev... e os caras se levando a sério pra cara do tipo assim, como eu estou acima de vocês, médicos e fisioterapeutas e caixas de banco, porque eu sou artista, <laughs> eu sei o que é melhor pra vocês. Mal... Vem comigo, Mas o que vocês falaram, cara, por acaso, eu assim, eu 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 um filme, o filme é essa madrugada que é sobre isso, cara. É, é um. Teve um, um, um tiroteio numa escola americana. No, no, acho que chama a garota mais sortuda do mundo, alguma coisa assim. Hum. Teve um tiroteio numa escola americana. Uma mulher nunca falou... Ela é uma das únicas sobreviventes. Sobreviveu ela e um cara que tá de cadeira de roda. O cara de cadeira de roda tá fazendo... Virou anti-armas e discurso anti-arma. E não sei o quê. E acusa essa mina de ser conivente com o cara que matou todo mundo. Porque o cara, antes de matar todo mundo, é, falou com ela alguma coisa, tipo... E aí você descobre que os dois eram... Sofriam um bullying na escola. E esse cara é o bonzinho. Com a cara de cadeira de roda e não sei o quê. E depois você vai descobrir, velho, que ele estuprou essa mina... E que ele tava sinalizando tanta virtude com medo de descobrir todos os poderes. Porque tudo aconteceu, porque ela estuprou essa, essa mina, e esse cara é tão escroto com todo mundo que esse cara saiu matando todo mundo, entendeu? Então é meio isso, o cara tinha uma, um segredo, e para ninguém descobrir esse segredo, ele foi lá, no, lá em cima da sinalização de virtude, tipo, contra as armas, contra não sei o quê, isso tá matando as pessoas, olha aí, eu que não sei o quê, E no final você descobre que o cara é o mais. É tipo assim, mas, mas nem só sobre coisa de virtude, sei lá. Aí o Heath Ledger, adoro, sou fã. É. Nossa, você viu a atuação dele em Coringa? Sim, depois ele se matou. O que, que ele precisava? De um Oscar ou de um outro Você tá entendendo o que eu quero dizer? Tem gente que tá fazendo. Uma... Às vezes eu fico vendo. Não, mas gente... não entendi esse ponto. Em, em, em... Cara, por exemplo. Você tá falando de exaltar o cara porque o cara fez o papel. Do caralho. Ele do fez... caralho. Ele mas fez... saber que ele. Cara, ele tem uma deficiência fudida também. Ah, sim, sim. Entendeu, uma, você, uma solidão, um lugar. O, o baterista do Foo do, do Fighters. Você não é. pode, talvez, cagar uma regra social se você tem tanta questão. Você não pode cagar regra. Primeiro que você não pode cagar é. regra social pra nada. Isso aqui eu tô fazendo uma cagação de regra, inclusive. Porque eu tenho o TDAH. Você tá quebrando a sua própria eu regra. Quebra... Mas não é, cara. Mas eu acho que assim. Eu acho que é você se colocar num patamar de estudem, gente tratar o brasileiro como tipo gente vocês têm que entender como é que funciona o mundo tipo cada boca mano é. você é um cara que ia fazer uma merda comendo cocô daqui a pouco você é um cara que tá solidão se arranhando você não tem moral para falar de nada todo mundo tá vivendo um probleminha é, eu acho entendeu que... você não tá acima eu do problema dos falou. outros da pessoa se colocar numa posição de que cara eu não tenho certeza das coisas gente eu sou sensível é. Muito, e eu sei, cara, recebi Deus aqui. Eu sei o que é melhor pra vocês, pra Amazônia, pro mundo, pro Brasil. Eu acho que é legal você debater. Vamos debater? É. Vamos debater? Puta, colocar ideias, vis... exatamente. Deixa eu ver a sua visão, caralho. Não, você tá falando uma parada errada porque eu tenho dado sobre isso. É. Ah, legal. Agora, eu acho que tem uma coisa meio tipo uma. uma professoral, uma. Professoral que, que eu acho meio bosta. E tem uma coisa que é tipo. Eu tava falando assim, ó, o Michael Jordan. Eu sempre acho isso do Michael Jordan. Eu adoro o Michael Jordan, pra mim, não sei o quê. Tira o basquete do Michael Jordan, ele é um psicopata. É, é, é. mesmo. É. Tira, tira a quadra do psicopata do Michael Jogger. Nossa, mas ele acordava 4 da manhã pra jogar bolas todo dia. Você fala, mano, que do caralho. Tira o basquete, mano. Ele ia ser um cara que você planilha 3 da manhã, ia tratar mal e não sei o quê. Você pode ver a história do Michael Jordan como dois, dois documentários. Tem um documentário da Netflix, que é o melhor jogador de todos os tempos, ou da Amazon, o pior pai do mundo. Você entendeu é. o que eu quero dizer? Tem um lado ali que tem uma parada meio vulnerável do cara. Que eu e acho todo que você... mundo tem. Por isso que eu acho que quando você fala sobre esse virtuosismo de eu sou foda o tempo todo, você tá escondendo muita merda. Sei também lá. acho. Também é. acho, também acho. É isso. Terminamos? Bora? Vamos pro jogo? <laughs> Tava na minha câmera essa porra? Não, <laughs> por quê? Tava o um beijinho? Ah, um... ah, tá... Eu quero um tabaco, mas aí parecia muito que eu queria um baseado, né? A gente tava me zoando, você tava falando assim: Maurício tá chapadão. <laughs> tipo assim, ó, olha lá. Detalhe, mano, o, cara, chapado. o cara que trabalhou com o Maurício tá chapado. Aí. <laughs> não dá pra levar ele a Sérgio não. Porra, é, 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 só pra gente finalizar aquele papo lá sobre a polarização: é que é interessante como a gente não, não tem. Tudo que um cara faz tá sempre certo. É, e o outro cara, por mais certo que ele esteja, ele tá errado. Então, assim, não tem, essa, não tem uma parada assim muito clara na minha mente. É, de virar, tipo, um cara que é bolsonarista, agora ele vai votar no Lula. Não tem. Tá ligado? Os caras são meio burros, meio tapadão, né? É e, pô, isso... eu acho que a melhor campanha que eu tava falando hoje com o Jean, melhor campanha que os caras do, do, do PT pode fazer é falar: não, vota Bolsonaro 17. Eu tenho uma teoria sobre isso. que é 22, né? No... Ah! <laughs> você, vê como eu tô por de... você vê como eu tô por dentro do negócio. Vai é que passa batido. Eu mesmo. acho que é assim. Vamos lá. P pensa na vida do Lula. O Lula é um cara que saiu da prisão casou. Não sei se sabe, mas eu estudei com a filha do Lula, hein? É mesmo? Meu pai negociou eu meu com o Lula. Meu corte ia é bom dele, E, né, cara? caralho, negociou o quê com o Lula? Que meu pai é metalúrgico, qual foi a, trabalhava qual foi na Scania. A... Não, na época das greves, na época da greve, meu pai na Scania negociava com Não Lula. era a propina. Não, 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 negociava <laughs> greve mesmo com ele. Tinha aqui sentar Golpe. na mesa. Não, não. E a Lurian estudou comigo. Golpe. O cara é o jornalista comigo, da Jovem Pan. É, porra. Golpe, Golpe, golpe. Lobo. Golpe. Quanto por fora? O cara quer chegar. Tá bom, 4 milhões. Meu pai. Você acha que ele ia falar? Bom, vou contar. É porque é assim. o como que você consegue. Bolsonaro ganha é com 90%. Nessa entrevista do dar a vitória pro Bolsonaro, né? Já pensou? Tá bom, meu pai foi o cara é. responsável pela facada. Que <laughs> caralho! Caralho, o pai do Vilela deu uma facada no <laughs> Bolsonaro! Muda e o, tudo! Numa mano. reunião com o Lula, eles acertaram tudo, né? Pode beber coca, mano. Quando é. Vilela bebe coca, <laughs> foi. Meu Deus. Não, mas, é... <laughs> mas desculpa, cara. Tá assim... É que meio que acabou de tá falando. Não, né? eu acabei. É que eu interrompi, ele, você estava falando o quê? Não, eu tava falando assim. Eu, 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 eu tenho uma dó dos políticos no fundo, no fundo, assim, lá dentro. Foi assim. o, o Igor, o Igor tá. O, Isso é muito engraçado. O TDAH, segura. Que o, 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 eu fiquei pensando, o Lula começou, cara, saiu da prisão, ele casou. Aí tava numa vida, você assim, imagina, igual presente pra caralho, Ganhou, sei lá, bagulho pra fazer arroz. Esse Presente de bosta. Hum. E aí ele quer ser. Agora Quem quer dizer. Mano, querem que ele seja presidente. O cara tem 200 anos de idade. Você quer... gosta do Lula pra caralho? Vota no Bolsonaro. Deixa o Lula em casa. Deixa o Lula ver Netflix. <laughs> Você gosta do Bolsonaro? Vota no Lula. Deixa ele andar de moto em Santa Catarina. Sabe assim, deixa o cara ser feliz. Porque parece que você gosta tanto do cara que você quer foder o cara. Não, eu quero fazer ele acordar três da manhã. É, e é. Ir é. Pro a Piauí a... de terno. A impressão que dá que nenhum dos dois quer muito uh, ser eu presidente, também. né? Não é? Ah, eu tenho a impressão contrária. Eu acho que todo mundo tá muito interessado no poder que aquela cadeira lhe dá. Mas muito. Não, no poder. Eu acho que eles não só não pensam é nisso bem, mas o trampo deve ser muito escroto. Véio. Ah, eu também acho, é? deve ser uma merda. Por o mais... que você viu o Bolsonaro aqui? Ah. Porque acho que. Tô falando do Bolsonaro, eu tô dando voz. Não, porque foi o... O Rui... É porque o outro ainda não veio. Não veio. Vai vir ainda? Olha! Oh. Sério? Bom, oh, reza a lenda, né? Mas já já. Eles já... nunca falaram não pra gente também. Estamos tudo... é. ah, vendo agenda, tamo é. vendo a agenda. É. é sempre assim. O você Lula. pediu pro Lula e pro Bolsonaro? Sim. E os dois estão vendo a agenda? Sim. Caralho, e, e o Bolsonaro cagou pra você. Porque ele foi em vários. Exato. Ele foi no Musculação Online e não veio aqui. <laughs> no teu. Olha o no... shape.com Olha o shape, Olha o shape Toguro. É. Tá ele em pleno 2022. Fez vídeo com o Toguro e não foi com você. Pode cagou querer. muito. Gente. Você vê. Você vê. Você vê. Eu não Eu é de é Bolsonaro. Mas ó... É... Tu então Você ainda lembra o que tu tá falando? É, por que que a gente tá? Não, você como tá é que falando. Não, Acho tá... que era ele tá. TDH, é. Tá, tá, tá. TDAH Talk Show. Ajuda aí, Jô. Que é a parada o TDH. O <laughs> que é? Já... Eu também tenho. Ah, eu, eu também é. tenho, então, porra. Puta TDAH. Como é que foi a parada assim, tipo que você viu como presidente, assim, você fala, mano, puta vida de bosta do cara, velho. O cara veio aqui, tem um cara falando que tem que ir embora, não sei, você se, o ah, um cara normal. Não pode... isso... Uma pessoa que é presidente da não pode ser normal. Então, né? isso que é interessante, que assim, a galera me bate por causa disso, inclusive. Mas, ó, é... a verdade é que todo mundo tem um Bolsonaro na família, e eu acho que é por isso que ele é tão popular. Uhum. Todo... Você tem um Bolsonaro na tua família. Tenho, Você claro. também. Mas eu também tenho um Lula. Eu tenho um Bolsonaro e tenho um Lula. É, um Lula, um Lula eu não tenho, não. tem um tio, o Lula e. O Lula é aquele tio carismático é. que, porra, é... bebe pra caralho. Pô, vambora, futebol. É meio assim. E o Bolsonaro é aquele tio mais o, o Bolsonaro é aquele tio que acorda às seis da manhã e é chato pra caralho com a luz. Tem que desligar a luz. Porra, sou, sou, sou dono da light? E o tio da Lula, Light. Lula, nossa! É, porque o cara tá em 74 é. ainda. E tem o tio é, Lula. o Rio é light ainda, porra. E né? o tio é. Lula. É. E o tio Lula é aquele cara que dorme até meio-dia. É. No sofá. E os dois se odeiam. Porra. O cara com tá o olho dormindo, filha da puta. Assim, de cachaça, de anterior, é, cara. meio tipo assim. É, são dois tipos de tios, dois. Mas, é, ué. então, é, é interessante. É, mas mas, o, que... mas o, o, papo, o Bolsonaro em si, assim, no, no trato pessoal, cara, ele inclusive me pareceu. É, bast... um, uma coisa que ele transparece, na verdade, bastante: que ele é. Ele, bom, fala o que pensa, é autêntico, caralho. É por isso que ele se fode, né? Porque ele fala altas merdas sinistras e tal. É, mas, cara, ele, ele. Não é nem que ele fala altas merdas sinistras, é que ele fala uns bagulho que um presidente Nossa. não devia falar, né? Que são meio assim, cara. Que é fora do decoro do é. que é considerado de tudo. um presidente tá falando isso, assim? Então eu, é, mas assim, ele é. Cara, ele me ligou no dia anterior pra falar que, pô, não ia ter pauta. Que ele é, ouviu falar que alguém da equipe dele tava tentando ligar pra cá pra, pra ver o que, que podia o que, que não podia falar. E ele me ligou e falou: ó, oh, tem muita gente se metendo aí no papo que é eu e você. E, porra, não tem pauta, porra nenhuma, não. Não vou impor nada, não. É 100% o que, o que rolar rolou. Eu achei muito foda, pô. E de todas as paradas que a gente conversou aqui, só teve uma que ele não quis falar muito, que foi sobre o a rachadinha do Flávio. O que, que ele fez? É, ele falou, pô, aí tem que conversou, perguntar pro Flávio. É. é, cara, uma coisa legal, assim, todos os políticos que foram lá, foi político pra caralho, nunca ninguém colocou nenhuma restrição de assunto. Porque eu sempre é per... verdade. Você perguntou antes, você não quer falar de alguma coisa? Falou, não, pode Isso é uma parada tudo. que eu preciso falar. Pô, pontua... e o dia que, a... o dia que um político, especificamente, um político, virar pra mim e falar assim, ó, pô, é... uma... ainda mais um assunto que foi muito. Relevante sobre ele, ele mandar uma. Manda assim, só pô, não pergunta não vamos, isso. Não vamos falar sobre isso aqui, não. Mas isso é chave. So, tipo, Tô, você. Então é aqui que eu vou falar. Aí eu vou falar assim, olha a tua assessoria pediu pra não falar sobre isso aqui, então beleza, não vou falar, não, mas é. É, vamos pro próximo, tá ligado? Deixar claro. Claro, claro exato. Pra, é, é, deixar claro mesmo. Exato, pra, pra ficar transparente. Mas assim, eu tenho anos de CQC, né? De congresso, conheci muita gente. Os caras são muito bons. É impressionante. Os Como caras, assim? Todos, ah, cara. eles, são, eles de... são profissionais em te enrolar, né? Ah, sim, todos, sim. Todos falam muito bem. Não necessariamente em te enrolar, mas em tá, te seduzir. Tá, mas, meu irmão, é, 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 tem é... várias vezes tu pergunta A o cara responde não, B. Não, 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 isso que eu quero dizer, mas é, mas é a, a minha parada é muito mais na sedução da, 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 do discurso uhum. do que na, na enrolação. A, meio que parece que todo mundo é gente fina, né? É, Caralho, é. É. maluco o é um cara isso. mais legal. Eu senti isso. Todo chega... mundo pareceu muito gente fina, cara. Claro, muito mas gente... o cara precisa ser, né? Marina Silva, a Boulos, o Tarcísio... Boulos é gente fina pra caralho. Boulos é gente fina pra, pra caralho. caralho, cara. Boulos é gente fina. Tu não fala assim, e o Boulos Você não tem vontade de bater? Tem vontade tá de bater, o cara é gente boa pra caralho. Ciro foi gente boa, Ciro. o Boulos foi gente boa, o próprio Bolsonaro foi... Gente... O Lula foi gente boa quando eu entrevistei ele uma vez lá no CQC. Sei sei. Todos eles sabem ser gente boa, então... Não acha que o político ele vai vir aqui e vai falar, olha aqui, filha da puta. Não vai ter não isso. Não vai, né? É, você vai se prepara, isso. né, cara? Você prepara pra cada local que ele vai. Eu mas eu acho. não quero saber da coisa do tipo, dele ter sido gente boa e dele ter te ligado, nessa coisa. Se eu tô um assim. peido antes, assim, Não sabe é onde? isso, mas assim, <laughs> você, vê, você vê uma tensão energética, assim, no, no na semblante figura. do cara, da canção. Porra, deve ser um. Uma coisa, o cara tá, tipo, o cara é candidato a deputado federal. Tá, o cara tá fazendo um corre. Uhum. Outra coisa é, mano, se o cara pegar um celular celular do cara tocando toda hora, tenso, o que que você viu assim? Pô, pior que nada disso. Tu viu cara. Um, um cara? Um cara, tranquilão. A equipe dele não encheu tanto o saco, o máximo o que eles ficaram fazendo. Eu não, não, eu não sei, encheu o teu saco aí, Não, não. encheu o saco, não. Não o saco. É, uma, o único bagulho assim, meio escroto que rolou foi que ele ficava dizendo pro, pro, pro Bolsonaro. Quantas pessoas que estava vendo? Então eu jogava um papel pra lá, jogava um papel pra cá, eu ficava assim, caralho. Tá. Ah, 400k, é. 300k, 400k, 500k. Ah, uma coisa engraçada quando foi o Marcos. o, o Pontes lá, uh -huh. o, né, o astronauta, Pontes, aí tinha um uh -huh. assessor dele, cara, era muito engraçado. Tô aqui com o Marcos Pontes, aqui tá o Lenny e ele ficava numa cadeira aqui com uma lousa branca uh -huh. escrevendo tópico pro cara. E eu não tinha me ligado, porque eu, eu tô conversando aqui com, com, com o Pontes, de repente ele... Aí ele ia pro outro assunto. Não, porque a educação... Ah, porque... isso é uma merda. Aí eu olhava... Eu, falei, eu olhei pro cara e falei, velho, estamos conversando aqui, tipo... O cara dando tópico pra ele, tipo... Não esquece da educação, não sei o quê. Cara... Isso atrapalha muito o papo aí. E, e é um bagulho que não tem nem nada a ver com o que você tá ver. falando aqui agora, pô. Se surgisse naturalmente, beleza. E coitado é. do... do, do e que nem eu do nada falava. Surgiram novos termos da Nike? É. Eu tenho um merchan que eu vim pra botar aqui. Alguém falou, lembra do merchan, lembra né? do é. merchan. É, né? é, é tipo... pô. Tu viu que o Vilela tá lançando o livro e o Maurício Meirelles é, tá é, fazendo show no sábado. <laughs> Only o fans, Zé. <laughs> Mas, é, cara, mas é escrotismo. E, e ele gente fina pra caramba também, né, cara? Marcos Ponte? muito gente fina. Maneiro. Eu conversei com ele também. É maneiro é, mesmo. Muito maneiro. maneiro. mesmo. É. Eu tenho me surpreendido com o político. Eu sei que, cara... Não faça isso. Não, não. Nesse ponto. Isso. Não. Sem... Ir. Sem ir pra, pra vida política. Tô falando pessoalmente. Então agora conta a piada racista aí, vai. <laughs> Vamos lá. É... Me ajuda aí, Maurício. É... Caralho. O português e o francês. O, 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 o avatar, né? O, o, o avatar. Não, mas é que assim, cara. Eu, o Danilo me falou isso quando eu entrei no ser, cara. Ele falou exatamente isso pra mim. Gosto muito do Danilo. O... Gente, ele tá... É, ele falou pra mim assim, ele falou, mano, no começo você vai achar os caras muito legal, mano. Com o tempinho você vai descobrir. Os caras são muito filha da puta. Não todos, mas maioria. Você acha, que, é que, tem uma mal, você acha que tem uma maldade, o cara sabe que ele tá fazendo coisa ruim? Não, não é ruim, cara. É, é quase como ele tá num outro setor da sociedade. Como ele depende de você para ele ter mais poder. Então ele te usa. Então, ele você, usa por um tempo. Você é só uma ferramenta. Sim, ele e é um aí, su... você... E aí quando você. Aqui. Eu não tô te usando. Você não tá me, tá, você tá me usando ou usando o Vila pra, tipo, oferecer um entretenimento que tem audiência, o caralho é quatro uhum. e tal. Que você lá da agência, quer é bater um papo. É, mas o político precisa de você para você, ele ser contratado. É, ele o, é seu funcionário. O político precisa de você para ele fechar uma verba é. fudida que ele combinou com o um cara. Mas, mas isso é uma coisa que a galera não entende, que o cara é funcionário da gente. Por que endeusar um cara que tá trabalhando para você? Eu nunca vejo ninguém síndico. Não tem isso, é. né? É, é meio... Pode crer. É meio merda. Não fala mal do síndico não, cara! É meio que isso é um acontece. É. Mas é porque tem muita gente que ganha em cima disso. A maioria das pessoas que defende assim veemente alguém... Tem alguma coisa? quê? engajamento. Não, o cara ele é... tem um cargo, o cara ele ah. é um assessor. Aí ele se passa de um jovem de 18 anos, mas na verdade. Ele não é um jovem de 18 é um cara de 50, que tem um cargo, que ele precisa inventar tá, tá, um bagulho. Tá, é indireta pra mim, É, parece. É. Parece é. seu, né, velho? Pô. Não, não, mas, não, mas o cara tem um avatar no Twitter. No Twitter ele é outra pessoa. Clebinho, é o... ah, o... mas na Klebinho... verdade ele é um assessor de 50 anos puta gordo. Entendi. Entendeu? E aí ele. Faz isso para você acreditar que não, não posso falar mal desse cara. Tem, tem um jogo. Cara, é muita gente envolvida em política. Cada cara ali, não sei quantos assessores ele tem, mais secretaria, mais é, não o sei duro, o quê. O Duro que tem um jogo, né, cara, por trás, um, o, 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 o tal do sistema, que parece que ele é meio. Ele, ele funciona à parte das pessoas que estão lá. Sai, entra a gente, parece que tem um esquema muito pesado lá, tem, que tem. funciona desde, a, é, o, desde de o Império até é uma, agora. É um bom resumo, né, o Tropa de Elite 2. É. Aquele, aquele, o, o sistema filme... é foda, né? É, mas é, velho. Mas é, cara. É tipo. Você ou vai contra ele, ou você é assimilado por ele. E na maioria das vezes você é assimilado por isso que eu não consigo acreditar. Assim, eu entendo. Temos dois caras. Esse é pior do que esse, eu entendo. Esse é um pouquinho melhor do que esse, esse é um pouquinho melhor do que esse, eu entendo. Agora, esse é foda e esse, esse é o não... salvador não... da parede. É... É, viva não. esse, viva esse. Vai tomar no cu. Desculpa, não é. tem. Não consigo, não, e, e a não galera tem, tem, um, tem um jeito de ver que eu acho tão safado, cara, de, de contorcer tudo que é, essa pessoa faz porque ela é fã dessa pessoa e ela faz uma merda e aí a pessoa contorce toda a verdade para aquilo não ficar uma merda é. e pra esse. Uma pisadinha já é a pior coisa do mundo. É, é nada para esse e tudo para esse, assim. É, mas é... é só usar o bom senso e falar, puta, cara, olha, o cara pisou também. Mas acho que a maioria, a maioria dessa. Da... Tirando a galera que tem cargo e ganha bonificação através de quem ganha, tem muita gente que tá agindo por ódio da rejeição. Como assim? Ah. Cara, vamos lá. Ódio, a, a própria a rejeição que sofreu? Que sofreu. Por exemplo, imagina que você tem um lado... Só cara, de ressentidos. Não, você é um cara que tá lá e você fala assim, não gosto... Cara, não gostei da atitude do governador Tavares. Ah... É. E aí, não tem nenhum Tavares. É, é deixa claro. E aí, imagina, tem, fudeu. Santa Catarina, tu, nunca entra não, não gostei da atitude do governador Tavares. E aí? Pô, Santa Catarina foi meio específico. Ah, mano, sei lá. <laughs> não gostei da atitude do governador Igor. Pronto. Tá, tá. E aí tem uma galera que gosta do Igor e te destrói. Te destrói. Pega a tua foto, põe você. Vai atrás, é. Pô, foi o seu filho pelado. Te fode. Como é que você vai ter empatia com essa galera? Você vai fazer uma ah. cruzada contra essa galera. Então tem muita gente que tá na internet. Por exemplo, o Felipe Neto agora ele é anti-Bolsonaro pra caralho. Cara, independente de você achar que o cara mudou ou não mudou, tem uma parada assim: o cara foi atacado pra caralho uh -huh. por essa galera. É. Óbvio que ele não vai falar, gente, veja bem. O Danilo. Enquanto a partida, na época que ele fazia o CQC, ele era atacado demais pela galera do PT, pra caralho. Lista negra e tudo mais. Lista negra, o cara foi proibido de fazer uma porrada de coisa, foi processado. Óbvio. Peguei a ele cabeça. Vai ter dele um ódio por essa galera. Porque tem um ataque pessoal por trás. Eu fui atacado dos dois lados. Quando meu pai tava internado em coma, naquela época que a gente tava, que eu chorei, tava aqui, inclusive saiu daqui. Chorou sem vídeo. camisa, né? Chorei sem, sem camisa com você, é, que é. eu falei. Do... Naquela época que você tava sendo atacado por. Bolsonarista, pra caralho. Porque meu pai e tava. E pela vindo... Luísa Sosa também. Não, Luísa é depois, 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 É a versão tá. 2022. Tá. É, na, naquela época, tipo assim... Porra, meu pai tava mal. e Deu um problema de sedativo, não sei o quê. E de repente, cara, tinha gente mandando pra mim. Eu quero que seu pai morra. Ah, Aí é você é vai fora. ver, tá lá, Bolsonaro 22. Então você vai criar uma... Rabin. rabin eu, ia falar pra... do, eu ia falar do Rabin. Rabin lá. A mulher dele é com câncer, fazendo um tratamento super delicado. E, e os galera... bolsonaristas mandando. Tomara que sua mulher morra. É. Você acha que o Rabin em algum momento vai olhar e falar assim... Gente... Tem dois lados que eu acho que são muito próximos. Não dá área. Ela fala, eu odeio esse. Esse é. eu não quero ver pitar Ah, mas esse robô, foda-se. Mas esse não atacou a minha mulher quando tava com câncer. Exato. Entendeu? Então, tem uma parada muito passional que envolve isso. Então, com certeza. É, é, no é meu, muito no menos. Meu, no meu caso, é isso que você falou também. Como eu, bate, eu, eu bateram dos dois lados. O meu cara. foi muito dos Eu dois não dois tenho lados. essa raiva só de um lado, porque é dos cara, eu dois. Não, eu não consigo ficar, gente. Tá, o Bolsonaro. A galera do Bolsonaro é bem pau no cu, mesmo. Os bolsonaristas, ah, eu acho nossa. bem pau no cu. Bem. Mas eu não consigo falar. É. Diferente da galera do Lula, né? Porque essa Só, galera do é muito Lula. muito no cu também. São demais. Olha, eles são muito educados e super democráticos. Porque na época que eu tava lá no CQC e fazer uma piada com Genuine, o Genuíno caralho, era massacre, era massacre. Era massacre. Era cancelar show. Era me fuder. Vai atrás do patrocinador. Vai atrás não. do patrocinador. É um cara muito histérico. Então eu não consigo chegar e falar assim. Gente, olha que demais! Não vou falar, os dois são uma bosta. Tem que votar. Um dos dois eu acho menos bosta, eu vou votar na minha Mas opinião. só voltando. Mas não vou então, ficar endossando o filho então, da mas puta só não. voltando no que você falou no começo, então, as pessoas que apanharam, que, que, que sofreram um tipo de. Acho que tem duas coisas que motivam a pessoa a ser muito radical. Ah, entendi. Uma das coisas que motiva a pessoa a ser radical é o fato de você estar tá necessitado desse radicalismo. Você se beneficia desse radicalismo. Tá. De alguma maneira. Isso é, isso é fácil de ver. É. Sacou? Tipo, ah, mano, eu quero vir ela lá porque pra o Vilela me dar um ministério. É. Ou então tem uma obra que eu já tô dependendo, caralho, vai foder. Tem uma escola que o ela põe dinheiro, aquela porra. E o outro é. Uma concessão. Uma rejeição a quem te atacou pra caralho. Vocês assim. aceitariam um cargo em algum governo? Nunca. Fudeu. Fala, galera, 2040, vocês estão vendo. É. Lembra daquela entrevista do é. Flo? Oh, aceitou, hein? Eu aceitei. <laughs> E São Paulo vai mudar. <laughs> tipo, turismo, né? Uma coisa nada a ver. Né? Ministro da Cultura. Imagina, da Cultura. Rogério Villela. Cara, ministro... eu acho que não. Não tem véio. mais Ministério da Cultura, eu acho. Não sei, cara. Acho que não. Eu acho muito engraçado. Acho a Secretaria. Que... Acho muito Secretaria que... da Cultura. Eu tinha uma piada que eu fazia, cara. E olha que não mudou o, o tempo. Vou rapidão. Tá que era o seguinte: é muito engraçado como você se torna político no Brasil, né? Porque assim, é quando você tá muito na merda, você é, resolve é. pra ser político. Assim, você tá Vários aqui... são assim. Não, boa parte. É você é um artista renomado. Aí você se fudeu, você fez uma merda na carreira. Aí você, sei lá, vai para um reality. Aí depois do reality você vai pro pornô. Aí depois do pornô você fala, mano, vereador. Que porra, é? Eu falei que momento você tá com dois pau na cara e fala, ciclovias. A gente precisa. Você não cuidou da tua carreira, caralho. Como é que você quer cuidar de uma cidade? Que porra é essa? Dois pau na cara, ciclovia. Pronto, tive uma... O cara tá dando... Ih, a calçada! Hum. Vamos sentar aqui. É, e assim, a gente tem uma, uma enxurrada de gente é, na política, é, ou pelo menos se candidatando, que o cara, ele é só um meme. Ele não faz ideia do que ele tá fazendo ali. Mas é isso que vota. Não é maluco? Ué, no Rio lá não teve exatamente. macaco tião, porra? Mas esqueleto, cara. O que, que vai eleger? Às vezes eu ficava vendo assim, cara. Independente do governo do Ciro ser bom, ser ruim, não sei o quê. Mas eu vi assim, o Ciro tava tentando debater. É. Ou a Simone Tebet. É. Que eu achei maneira também. Tentando é. debater. Ela veio aqui, né? Veio. Achei ela maneira. Achei. Assim, achei. achei assim, tanto, tanto a Simone Tebet contra o Ciro e como o Felipe Dávila, no debate. Você pode não gostar da proposta. Mas estavam ali, galera. É, exato. Oi, pessoal do Sul. Tem um Pop. plano, hein? Tem um... Galera. Oi... Pera aí, gente. Tá bom, ele é... o pau dele é pequeno. Mas ouve só. Estavam tentando debater. Eles têm um plano. Mas na hora H, mano, o que, que você fala? É o padre Kelmo, irmão. É. É o padre maluco. Eu tava falando pra ele assim. Que porra, tipo, eu tava. Mas vindo... foi divertido, o Debate. Pra caralho! Porra, fiquei puto com a Simone Tebet. Falei, mano, deixa os caras brigar, mano. Para de proposta. <laughs> Aqui, não é... É... Aqui não é o lugar de proposta. Não, a Simone Tebet que chama. Você quer a... debater proposta no, porra, no debate eleitoral? Até não. Padre, a Tebbit, de Tebet peça te... junina. É, é então, mas ela chamou a Tronique de deputada Bolsonaro. Falou? É, deputado, é, candidato, Não. É, o, é candidata de Bolsonaro. Ah, Bolsonaro. ela errou, é verdade. Desculpa, Desculpa. você Desculpa. sabe que eu sou sua amiga, não Jamais faria isso. Jamais. isso é. Será que foi de propósito que ela fez? outra rio. Outra piada, rio. É. Desculpa, você sabe. Né? Não, e aí ela usou o tempo dela pra tentar se explicar e o ah, caralho. É, Valeu? é mas. É, o cara ele veio com uma proposta e ninguém quer ver. Cara, quando o Ciro foi lá no meu, no meu programa, eu fui entrevistar ele antes de ser achismo, eu entrevisei o Ciro. Cara, tem um momento que é muito engraçado. Que eu tô falando com o Ciro, o Ciro tá falando como é que ele ia tirar as pessoas do SPC. Ele começa a falar os sirês dele, né? Porque, uhum. não, porque pega aqui, tira a daqui para tá, é, é... daqui pra cá, quando você vê, quando vê, a mandioca tira. Eu falei, Ciro, minha mãe não tá entendendo um caralho, Ciro. Minha mãe te perdeu. Minha mãe é formada, minha mãe é foda, minha mãe é professora, mas, mano, ela já perdeu, cara. Ela foi conta da economia, o caralho, já perdeu. Fala mais simples. Porque, cara, você, pe... você compete. Uh, a gente vai privatizar uh, e a oligarquia do Brasil compete com bandido bom e bandido morto. Acabou. Entendi. É, eu, ta, eu tava falando com o Rock isso, é esse verdade. Dia, porque o Fome zero. O Reni é, não mesmo. foi eleito, né? Ele não foi eleito. E eu, eu uhum. acho um absurdo um cara com a cabeça dele. Eu sou muito fã dele. Porque, de quem? Do Reni, o professor Rock. Puta, achei ele foda. Ele é muito foda de geopolítica. Ele não foi eleito. E eu tava falando com ele Fala, cara, o discurso moderado não, não tá tendo mais espaço no Brasil. Não tem, cara. você tem é, que... é, Ou é o caricato. Ou é o, o extremista. O meme, né? mano, é um meme. Ou, ou é pro meme caricato ou pro extremista? Quem tá realmente afim. Gente, pera, cara, vamos pensar, tem que fazer isso. A galera não quer ouvir, entendeu? Tem uma aula dele absurda sobre geopolítica do Brasil, falando tudo o que tem que fazer, sobre é, a infraestrutura e tal. E esse cara é um cara que é uma mente que precisava estar lá e não é leito, por quê? Ele não criou um meme, um slogan, ele não. não... Jura, mano, se você faz assim, seu pau ficar maior, é... a galera vai votar. Vote em mim que seu pau fica maior. O seu pau cresce. Comigo é. seu pau cresce. É um meme da hora. O cara do Pelo pau. menos ele para o ah, pãozinho, mas eu né? acho que o Kid Bengala não foi também. Mas ele não falou que seu pau ia crescer. É. É, ele falou que como eu, como você, como todo então, mundo... Então, mas aí ele <laughs> confundiu. Tá. Ele fala seu pau cresce. Tem se que ser mais claro. É, cara, ele, o, o Enéas, é... mano, pô, é um puta cara inteligente. Né, Hoje você... o Enéas teria um... Puta, Uma puta mas votação. Mas o Enéas, ele é um médico. Não seria nada, a gente fica esperando os caras morrer pô. Não, não, calma, Não, calma, mas calma. você não acha? Não, hoje, com tipo de, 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 de candidato mais caricato, tem mais espaço do que antes. Mas ah, o Enéas é ganhou, que... mano. O Enéas, ele foi deputado federal. Uh -huh, não uh -huh. eu sei, mas pra presidente, ele, ele não, teria não, uma não votação. Não sei se ele ganharia sei pra sei lá, presidente. Seria 15%. Mas o Enéas, ele usava hoje a, o, o online, né? Que é não tinha tempo na época. Cara. Mas ele foi muito inteligente. E aí você vai falar... Eu olhava o Enésio, eu era criança, eu falava, puta que cara meu engraçado. Nome é puta barbudão, é. mas tudo no fundo é um símbolo. Parecia muito que ele tava virado ao contrário, né? Parecia. Aquilo do, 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 do que era seu cabeça... madruga. É. Ele é um cara. Você vê que o cara é médico, o cara é inteligente, o cara sabe falar. Então ele falou: beleza! Ah, é ah! Você fala, maluco, todo mundo lembra do cara. Exatamente. É uma simbologia, é um meme, é o um barulho, é o um... espaço. mano. Eu juro, eu falei. Um isso. Democrata, eu acho que a gente via todo mundo se reunir e dar um susto no Emael. Como assim? Todo mundo vota nele. Todo ele mundo vota nele. Eu, eu quero ver essa cena. 5 da tarde, ele fazendo ele um churrascão. É. Toca a campanha, Emael. Você vai pro segundo turno. Ele vai, mano... Ele, ele, ele não caralho, tá preparado. Ele, ele, suma, ele, ele não tem roupa aí, pra isso. Galera, não. Não. Sério. Sério, Emael. É você e, e o Padre Kelman. É é, meu Deus, Caralho, mano. Não, era zoeira, mano. Metaverso do Brasil. Queria muito. Imagina um, um universo que eu, a, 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 a não, o polarização segundo... no Brasil é entre Padre Kelmão e Eimael. Quantos adesivos você viu do Eimael espalhados por aqui? E ele tem uma puta verba. Ele nem usou. Ele fala: Não quero, ganhar, é. eu Não quero. Eu não, aqui tem eu tô uma tô verba. Aqui Ele, ele falou, mano. Eu tô aqui pra, pra lotar meu consultório. É, fala não, né? mano, esses caras ganham verba, mano. Esses caras. O partido, não? Claro, claro. O partido ganha verba, que é o fundão. O, fundão não, né? uh -huh. o, cara, o cara tem direito, porque ele tem um fundão. Ele vai ganhar uma verba pra fazer. Né, o partido dele deve ganhar muita coisa, não, no fim das contas. Mas no fundo, no fundo, o cara tá lá sempre, todo ano lá. Ei, galera! Fica no cara. É, mas não é muita assim. coisa. Não sei se o pessoal consegue até ver na internet, mas deve ser pelo menos uma milhazinha, cara. Não no sei. mínimo. Deve ser, deve ser uma graninha. É. Né? é, uma graninha. ele fala, não, não põe adesivo, não. <laughs> Vamos comprar um, um, um Playstation pro menino. É. <laughs> mas... Pô, tinha, teve um candidato numa eleição passada que era o Magrão. E a música do Magrão era assim: Magrão. Uhum. Vote no magrão, cara, no magrão. magrão. E, e ele é magrão? E ele é, é magrão? Super ele magrão, ele é magrão, ele é magrão. <laughs> ele é maravilhoso, cara. É tipo, é esse, é assim, esse o da cunha ganhou? Não, não, foi. Ganhou, foi, foi. É? Pô, eu não sei como funciona essa parada assim, em outros países assim europeus, vai? Países europeus. Tá. Será que tem o um magrão dos países Portugal. europeus? Lembra é. da Daquela Na, um... atriz pornô italiana que foi famosa, que foi candidata? que Kitscholina. Tem... É mesmo? Tem eu umas coisas uma, assim. Eu tenho um show é. com um amigo meu português chamado Raminhos. É um puta comediante ah, de ele lá. Ah, já veio pra cá, não né, conheço. É, o nome do meu show Meu País é Pior Que O Seu. É uma competição de. É o um Brasileiro contra Portugal. Brasil contra Portugal, só em Merda. Tá. Música. Eu mostro as piores do Brasil e mostro as piores a gente de Portugal. Não fácil. Não. Não. A gente tem coisa engraçada. a gente botou Angola, Brasil, Portugal e Angola. Já fazendo. É muito engraçado o show. E quando chega em candidato político, mano, é meio pau a pau. Tem umas coisas é estranhas. Que... A gente estranha. ganha. Tem coisas estranhas. Tem, cara. tem, cara. Eles têm 10 milhões de pessoas eles tem 220. E a gente empata. Cara, descobriu uma... Ele mostrou uma música... Eles são bons, então, né? Tem como botar uma música aqui? Depende. Não vai dar direito? Ah, né? vai foder o direito, né? Não, depende da música, pô. Filho do Recluso. É a, filha... é a música que eu mais gosto de Portugal. É um fado? O que que é... Se você botar, ah. você vai pirar. Filho. filho do recluso. Olha essa música. A, cultu a cultura portuguesa tem que chegar no Brasil quanto antes. Eles são maravilhosos. São mesmo, cara. É muito engraçado as coisas dos caras. Vou é pegar genial. minha cidadania esse ano, cara. É ano eles sabem tudo da gente. Portuguesa. É. A gente não sabe porra nenhuma deles. É maravilhoso. eles, sabe sabe que eles tudo. sabem tudo sabe mesmo tudo. da gente. Eles nossas tudo, tudo, paradas. Tudo. É. Tudo. Você faz show em português. Mas põe o filho do recluso. Brasil, não eles... sei se dá para botar. se não dá. Olha isso. Olha essa música. Tá, mas você tem que botar é a parte, parte que ele canta. Qual a parte? Você sabe certinho? Vamos um pouquinho mais pra frente. É um menino que o pai foi preso. Vai, ah, põe. Eu sou e sempre serei. Eu sou e sempre serei. Recolou! Recolou! Meu pai está Reculum. sofrendo nas grades da piscina! É o caneta azul deles, né? Eu perdi. <laughs> eu perdi. <laughs> tá atrás só pra... Eu perdi. O meu país é pior que o seu por causa dessa música. <laughs> Foi, tava me ganhando, bate. irmão. E tava o que, é que você tava botando pro cara? Ah, botei na época, acho que tinha caneta azul. É. Botei essas porra. Aí ele botou essa, Recolou, ah. recolou. É. Como é que o Brasil perde, mano? Nas piores músicas. Essa porra aí, É. Ah, Cara, tem uma coisa lá em Portugal que, dependendo da região que você vai, para entender o que os caras falam, eu tenho um texto meu sobre Portugal que lá na Finac, cara, eu fui pagar um livro lá, cara, e a mulher falou, é, eu falei, onde paga esse livro? Ela lá perto da saída. E aí, você falou, lá perto da saída. Eu falei, desculpa. Onde? Lá perto da saída. Lá perto da saída. Só que junto, lá perto da saída. Lá perto da saída. É, lá perto da saída. O Igor não lá entendeu em de português saída. de Brasil. amigo é. Igor. Cara, não entendi nada. é lá perto da saída. Lá perto da saída. Que, uh, uh, né a, a construção é toda Sim. diferente, né? Fim de semana, Fim de semana. Mas assim, é muito engraçado. Eu, eu fui lá fazer show agora, E as comidas de lá, né? Maravilha. Eu fui com o Rafinha Arroz lá. Arroz de pica. Arroz de pica. É, eu fiz é. uma piada no meu show que eu, eu falei, puta tá tem chá de merda. Aí o cara puto. Não, não é chá de merda. É licor de merda. Licor de simples. merda. Tem licor de merda. Ah, desculpa, então, claro, é, realmente eu zoei errado. Né? <laughs> o punheta de bacalhau, né? E eu fui perguntar e falou: pô, poxa, Não é, tem é feito punheta de pica, não? Porras recheadas. É. é maravilhoso. É punheta de bacalhau porque eles fazem com os punhos. Ah. E o que é pica? Pica é injeção. Pica é rola mesmo, eles põem <laughs> pau no arroz. Não, pica. E sabe como que eles falam, é, vou gozar? Eles não falam vou gozar. Vime. É estou a vir. Estou... Não, eles falam. E quando gosta, ele fala, vim-me. Parece que ele fez um download. <laughs> e quando a estou tá... a vir, vim-me. É, estou a vir, estou a vir. Você fala, bem, caralho. Vim-me. Vim -me. É maravilhoso. É. Mas vou falar, mano, Portugal é muito engraçado, porque... Caralho. Ou comida boa. Os pais lá, do Jean moram lá. Foram lá no meu show, lá no Algarve. E, e só tem brasileiro lá, irmão. É. Os caras estão ah, putos. Os cara caras estão putos. puto, tão puto? A, a qualidade de vida é muito boa, velho. Maluco, os caras são o país do Camões. É. Quem educa a criança deles hoje? Não, Lucas de... Neto. <laughs> Era o Camões. Agora é o Lucas Neto. <laughs> Os caras não tão putos. É óbvio que estão putos. A gente mandou o João Kleber pra eles, é cara. João Kleber. Eles mandaram pra gente o Abel. A gente mandou o João Kleber. Será <laughs> que eles estão putos? Pode levar de volta o Abel, viu? É, Abel, vai Pode embora, levar. pelo é. amor de Deus. Cara. Porra, caralho. Que, que país verdadeiro. foda, cara. Portugal é muito. Mas por que, foda? que tu vai pegar a cidadania lá, cara? Só não dá pra você morar lá. Por quê? Não, não, meu parada, pai tem cidadania né? e eu vou pegar. Não, é mais fácil para você entrar, não só na Europa, nos Estados Unidos, tudo. Cidadania europeia, uma, uma portuguesa é muito mais fácil, né? É. é. Minha, tem a família do meu pai antigona lá, é lá de Porto, lá, os Vilela lá. Então ele conseguiu lá provar que a avó dele, não sei o quê. Aí, como ele conseguiu, agora ele cons eu consigo eu ir pra cidadania também. Entendi, entendi. mais um dia facilitar. eu vou morar lá. Mas um dia eu vou morar lá. Eu cara. também cara a assim qualidade de vida é outra o tempo moral. de lá passa de outra forma cara é, não é é um lugar gostoso cara de, a, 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 a oh, mas você assim. já parou pra pensar que pode ser um lugar gostoso só porque quando você vai estar tá visitando já parei para pensar eu, eu tive essa sensação a gente gosta do Rio pô é, eu tive essa sensação com Orlando eu né? pensava em morar em Orlando e dessa vez eu fui passar uma semana com meu filho e eu cansei muito mais do que imagina levar o filho na Disney cara ah, né? é, você vira eu Uber do cansado, filho velho. Era. Mas teu filho é pequenininho? Cinco anos. Tu foi, foi gastar dinheiro, na verdade? Não, cara, eu fui só nos parques, tipo Legoland, a Disney mesmo, e o Hollywood Studios, porque as você outras. Você levou não vai... agora? É. Mandou mal. Por quê? Porque eu levei meu filho antes dos três anos de idade, então é de graça. O quê? É. <laughs> o filho não paga pra ir na Disney. Mas também cara. não lembro porra nenhuma. Essa é a graça. Porque <laughs> quando ele fala, pai, aquele paizinho, eu falo, já foi. <laughs> já foi. Ah, não foi. Ó, aqui. Okay. Aqui, foto. Sabe onde é que você não foi? Cuiabá eu vou pra Cuiabá. Cara, gênio. Estão arrombados, caralho. Que é isso, irmão. Respeita o é dia das crianças. Hashtag ele não. Hashtag fora Crianças todos. primeiro. Hashtag crianças primeiro. Hashtag L do Lula e do é. Bolsonaro. <laughs> tem que fazer. A... Hoje tá. Fazer difícil, tudo, né? <laughs> né? Caralho, tem 15 segundos pra fazer o L, dançar, fazer aqui apoio, Nossa, Amazônia. Essa, velho, mas... Dá muito trabalho, né? Cara? E pô, e pra gente, assim, que, que, pô, que tem um pensamento um pouco que, não, que é diferente da maioria, é. Confunde-se. Mas, ó, só o fato da gente não tá aqui fazendo propaganda, por exemplo, nem pra um nem pra outro, já coloca a gente no. Imagina eu tiro! <risos> <risos> Ele salvou a minha vida, mas deu um bagulho. E ia é, tá escrito quem aí? Ah, ou... <laughs> meu filho, ou Falar em salvou minha vida foi engraçado, cara. É. Quando o Dória foi lá no, no, no programa, veio uma pergunta no final do programa que você fala, cara, um cara, olha a história. É. Fala, eu quero agradecer o Dória que ele salvou minha vida. Minha hum. mãe tava grávida, num baile, e ia cair um lúcer na cabeça dele, e o Dória pulou e tirou minha mãe desse lúcer cair em cima e hoje eu tô vivo por causa dele. Hum? Que assessor é esse que pagou 100 reais? Exato! Eu falei, cara, que história. Se mas for a gente verdade. Já teve político aqui que o cara simplesmente comprou todas as perguntas e. Não, mas é tipo Zé 32, sabe? Mas, cara. É isso se que o cara... eu falo dos caras ser filha da puta. É, se o cara fez mas eu, mas isso. Mas o que eu falou fez... falando é real, assim, a assessoria do esse... cara comprou todas as perguntas mas pra poder Que, que, que vinha escrito? Escrito. Não, não. Era um sneak ridículo. Ah, tá. Criado no, no dia anterior, porque tem como e ver. Falando o quê, por exemplo? E aí, dando uma pelada de saco. Não, fala sobre aquela, aquela tua proposta muito ah, foda. Olha, ah, eu estou mano. adorando o Flow, é. eu adoro todo o é. do Flow. Parabéns. Que mente brilhante, né? Eu queria que o Dora falasse sobre o tamanho do pênis imenso dele. É, disse, oh, obrigado. É. Então, aí. assim, é um essa de história, Deus. se for verdade, cara, é absurda. Mas se não for, olha o trabalho que os caras tiveram pra criar um nick e contar essa história, cara. Eu, eu preciso que... contar um segredo ah. para você. Puta, foi você aqui. Ah. Não. <laughs> eu queria foder você numa. Ah, não sei se. Eu ah, vou contar, foda-se. Eu queria muito fazer isso. <laughs> Eu tava com uma ideia que é o seguinte: hum. a gente vai fazer isso ainda. Tá. E você vai se fuder nessa. Mesmo Porra. sabendo. Você, você lê o convidado que vem pra cá? Você hum. estuda ele? Ah, depende do convidado. É. É. Tá, então não é com você que eu tenho que fazer. Por quê? Qual que era a minha ideia? Minha ideia era o seguinte: dá pra você mudar o Wikipedia das pessoas. Aham. Uhum. Aí eu queria pegar. Você qualquer consegue? Qualquer pessoa. É mesmo? É. Só que tem uma aprovação. Às vezes a aprovação demora uma semana. Ah, tá. O que eu queria fazer? Ah, o Igor vai entrevistar a semana que vem o. Fala alguém aí. Bora Bill. O não, Bora Bill não. Tem que ser um cara tipo assim. Quem? O um historiador. O... Qualquer. Túlio Maravilha. Ah, tá. tá. Túlio Maravilha. Aí eu ia no Wikipedia falar Túlio Maravilha fundou uma cidade no sul da Bahia, não sei o quê. Para que chegar você que perguntar Conta aquela história que você fundou uma cidade. <laughs> No Nossa, sul da Bahia. velho, olha a volta pra. Aí, é mais fácil você dar um dinheiro pro Jansão e eles mandarem essa não, pra ele. É, o Borga já faz Não, o Borga já faz de graça. Já faz isso de graça. Mas, ah, passa informação falava, errada e ele faz. Eu já tava passa. eu e Rafinha. A gente tava fazendo o Oito Minutos. Aí a gente falou, mano, eu, eu contei essa história. Dá pra você mudar o Wikipedia das pessoas. Eu falei, cara, se a galera foi agora no MC Serginho e botar aquele jogou no Vasco. Foda-se, é. maluco, botaram. Ele ficou tipo três meses. MC Serginho jogou no Vasco nos anos. Caralho, filha da putagem do caralho, é cara. É, é que assim, quando eu vou pesquisar, por exemplo, vou conversar com o Bolsonaro. Não, tudo bem. Para conversar com, quando eu... mas assim, eu não vou na Wikipedia. Tudo bem que no caso do Bolsonaro assim, é mais fácil. Né? Tá todo mundo falando do Bolsonaro. No caso do Lula é a mesma coisa. Não, e, e, também não. e eu tenho um E eu tenho um, uma certa rede de contatos que alguém conhece aquele cara ali. Então eu vou lá e pergunto pra esse cara, pô, como é que. E aí, o que, é que se tu tivesse um tempo pra falar pra esse cara aqui? O que, é que tu falaria? Não sei o quê. Me conta um pouco sobre ele. É, e, e geralmente a pesquisa passa pouco pela Wikipedia. Mas muita gente usa, cara. Não, muita gente usa. Muita, muita gente, gente, usa. gente usa. Muita gente usa. Mas assim... Não é... não é que eu não uso também, não. Eu também é dou uma olhada lá. É o Wikipedia, na verdade, ele não é um lugar para você se aprofundar. Não. Mas é pra você saber o básico. É. Tipo, sei lá, o cara vai lá no meu programa, eu dou uma olhada. Ah, ele fez isso, isso, isso. Daqui eu desenvolvo. Interessante que você faz isso. Faço pra caralho. Porra... Vou, vou ligar ver... pra tua assessoria e saber quais são os próximos. <risos> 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 Inverteu. O dele é ah, gravado, é não, não dá. Provavelmente alguém do de férias com ex. É. <laughs> vai atrás. Não, mas é que assim, é, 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 a melhor, o melhor lugar para você, na minha opinião, buscar informação sobre o convidado é você assistir coisas do convidado. Uhum. Você dá uma olhada, ver o que ele já falou em 2004, pegar lá no passado que você vai pegar uma história. Eu acho que eu. Não, não foi aqui, foi no concorrente lá, do Pô de uhum. Eu fui, cara, eu contei uma história que bom. Coexistente, né, concorrente? Caralho, agora temos um corte, hein? Sábado, é. 10h30, eu tô no Chapeu Dourado, hein? <laughs> Todo sábado 10 meia, tá esgotando, vai lá. Vai que é maneiro. E aí o que acontece? É... Eu tenho uma história com a Demi Lovato que foi meio isso, assim, tipo, ah. eu, fui, eu tava lá no, no quadro, Maurício, vou ter que entrevistar a Demi Lovato. Não sabia fazer caralho de ideia que a é Demi Lovato. Na época ela era estourada, mas muito em nicho. Hoje todo mundo conhece, assim, mas na época ela era muito em nicho. Aí eu fui estudar ela, mano, eu fui descobrir que ela fazia o programa do Barney. Lá na Disney, uhum. em 1900 e caralhada. Aí eu pensei, mano, em vez de eu ficar tentando estudar ela hoje, eu vou estudar ela no passado, porque tem coisa da memória afetiva. Uhum. E eu fiz uma entrevista sobre esse momento da vida dela. E aí eu me fantasi... Eu... até tem um momento que eu mostro um vídeo para ela, que eu falo assim, ó, oh, tem alguém que quer dar um recado para você. Aí eu, ponho... eu comprei uma fantasia do Barney, e eu meio drogado, assim, falando, mano, depois que a Demi trabalhou comigo, eu fiquei deprimido, babá Mano, ela caga de rir, porque eu fui num lugar tão, tão específico. longe que ninguém iria. Que eu falei, mano, tem uma fórmula de você sair um pouco da mesmice das entrevistas e você sempre buscar lá atrás, tá ligado? É assim que eu faço pesquisa de entrevista. Entendi, entendi. Eu não é. busco muito o atual. Eu acho que o atual já tá sendo falado. É, eu, eu faço... Eu faço faço um você faz misto. uma timeline. Eu faço uma pesquisa pesada, pesada. Eu tenho uma, uma pauta que estudo no dia. Fica na minha cabeça e depois eu esqueço ela totalmente e vou pro papo. E aí, no papo, o cara fala uma coisa que me acende, eu não sei o que acontece, me acende a luz que eu lembro de alguma coisa de lá e eu linko. Não, não, sei exatamente o que você tá falando, assim, é meio que. É, eu sei algumas coisas sobre você, pra se é. o papo morreu, eu dou um gancho. Tipo, e eu fiz mundo canibal, Entendeu? tá lá na sua memória em algum tempo. Uhum. Não, eu não. Dependendo de que eu vou entrevistar, eu vou tentar buscar a memória afetiva mais foda dessa pessoa, que eu vou tentar deduzir qual é. Às vezes eu erro, obviamente. Mas eu sei onde tem um lugar ali que eu falo, mano, ninguém fala disso há muito tempo. Porque você vai ver as entrevistas. Por exemplo, vai vir um cara de fora para cá, ele não aguenta mais a pergunta. O que você achou do Brasil? Essa é a pergunta que ele não quer mais responder. Porque ele já tá pronto essa resposta. Então é mais engraçado você falar, tipo, o que você odiou do Brasil? É mais engraçado para ele sair da zona de conforto dele do que. Fazer a mesma coisa. Ou, você vai pegar um cara. Sei lá, o cara fez sucesso nos anos 80, tal, tal, tal. Pô, tu descobri que ele teve uma mulher, que ele teve uma amiga. Busca essa conexão, sabe? De... É, por exemplo, Demi Lovato era viciada em rock. Pouca gente sabia disso, assim. Eu fui descobrir que ela era viciada em thrash metal. Então, ir pra esse lugar... Interessante. É lógico, é muito mais legal, porque... Por exemplo, ó. Poucas pouca pessoas sabem. Eu sou viciado em música. Eu, sou, eu toco. Toco guitarra, toco contrabaixo. O, eu não aguento mais ir em podcast. Mesmo. Não aguento. Aqui eu vou porque eu amo você. Mas eu não aguento. Porque chega um momento que eu. Pode, pode seis, pode quatro, pode de um, pode. É. P... Deu. Legal. E aí, mano, teve um cara que me chamou que eu falei, mano, é óbvio que eu vou. Que foi o Rafael Bittencourt. Que é um parceiro. Uhum. fica Porque ele, foi, ele me. Pegou no lugar que eu iria de qualquer jeito, mano. Ele tá falando de música comigo. E é, é o Rafael Bittencourt. Exato, e ele quer que é. eu toque com ele. Então vai para um outro lugar. É, então é óbvio que, eu, que ele vai Por pegar. isso que eu acho que esses podcasts assim Eles têm mais chance de dar certo hoje em dia. É Quando lógico. ele sai do lugar comum e vai para alguma outra. Com certeza. Porque eu também, é eu, tenho, eu tenho muito mais vontade de participar de um, de um podcast que, porra, vai pegar alguma coisa que é totalmente diferente. Que por exemplo, falei... se eu te chamar pra falar, um, falar sobre desenho, talvez você fala, tá, já falei 20 vezes Não sobre então, desenho. Se fosse Não, se for só sobre desenho, eu nunca falei, entendeu? Não, que é o meu caso que eu é. vou fazer o um achismo com você sobre isso. A gente até marcou, ele vai falar só de desenho. É. Por que, que eu fiz falar de exército com você? Porque ninguém fala sobre isso Pronto. comigo. É. Quando eu fiz com o Igão também falar de McDonald's. Sobre McDonald's. Você sabe a história do Igão do McDonald's? Eu sei que é co correlacionado. Coexistente. Coexistente. O Igão do Pô de Pá, ele era tretado com o McDonald's. Uh -huh. Ele ficou famoso na internet por causa de um vídeo descendo no pão no McDonald's. Uh -huh. E aí eu falei, mano. Ah, tá. não, falando piada, sei lá. Tá. E o McDonald's ficou puto e o caralho. Não sei a história, sei lá tá. Ele gozou num Big Mac Sei lá Não sei qual que é a história dele <laughs> Dois hambúrgueres <laughs> alface, porra, meu molho especial Só sei que ele, ele Cuidado t... que ele tá fazendo público os caras agora Então, exatamente disso que eu vou falar <laughs> é. Ele tinha uma relação com o McDonald's Eu não sei qual era essa relação, mas ele trabalhava Na época eu falei, maluco, eu vou pegar esse cara para falar sobre trabalhar no McDonald's Porque eu sabia que ele iria vir de pau duro para falar sobre isso Porque ele não fala disso e aí foi uma entrevista muito do caralho. E no final, mano, eu sabia que ele gostava da parada. Independente de ser McDonald's, Bob's, girafas, qualquer parada que seja disso, é o primeiro emprego do cara. Uhum. Mexe pra caralho o primeiro emprego. E ele falou com a alma dele. Aí no final ele meio quase que. Eu achei que ele ia descer o cacete no McDonald's, no final ele tá tipo, foi o melhor emprego, aprendi muito, hoje eu cheguei onde eu cheguei, garoto. E, irmão, hoje ele é garoto propaganda da parada. E ele me ligou. Falou, mano, oh, obrigado aí, pô, graças àquela entrevista. Aí ah, eu tô fudido, né? Você é garoto propaganda do exército? É. Né? É você. Eu já fui, cara. Não, não. Eu, você vai ser de um lugar melhor do que o McDonald's. É. Bob's. Que Bob's. eu sou garoto propaganda. Chupa McDonald's, Bob's. Você é garoto propaganda do Bob's? Não, eu faço. O meu programa é patrocinado pelo Bob's. Sério? E o Bob's é o. É o, é o, é o juro por Deus. É o bagulho que eu mais amo na minha vida. É o melhor do shake, hein? Concorda? Eu sou do Pô, Rio, vontade, irmão. Quando um o vontade de tomar um do Bob's oh, agora, hein? Quando o Bob's ligou pra mim, maluco, eu falei, eu não acredito, velho. É o Bob's, velho. É o bagulho que eu mais amo. Não, cara. já eu sou maltário um Por quê? Porque, Por quê? assim, é, todas as paradas que, assim, é claramente é, relacionável a mim, é, de vários aspectos da minha personalidade, a galera pega isso, bota outros caras pra encenar a minha vida, de certa forma, e faz com os outros. Ah, mas, mas você tá bem, velho. Mas depois eu te falo de especificamente não, mas é. o que faz. Flamengo, o exército... Ah, depois a gente fala. Mas o é, é que eu tava falando sobre a entrevista. Então assim, quando você pega um lugar assim, tipo... Sei lá, você... Você tá mó querendo falar sobre desenho, tá? Então, mas, uh -huh. mas isso é legal, cara. Eu, eu, meu primeiro... Não foi o primeiro emprego. Comecei numa agência aos 14 anos. Mas o meu segundo ou terceiro emprego foi dar aula na Escola Pan-Americana de Artes. Onde eu estudei e aos 18 anos eu fui dar aula. Muito tempo depois, os caras me chamaram pra fazer uma publi da Escola pan Eu falando. Muito eu voltando pra lá e contando a minha experiência. Cara, é eu tô tipo, voltando aqui. Imagina eu fazendo uma publi da cultura inglesa onde eu trabalhei Nossa, sete anos. Cara, é emocionante, emocionante isso, isso Ontem eu fui fazer um evento pra Sebrae, né? E ah. tava lá a Vanessa da Mata ah. e o Cafu. Né? Ah. E o Maurício Merelles Eu Cafu tava só o apresentando o evento. Tá. Me diz, não, irmãozinho. Que é Bobs. Aí... <risos> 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 Aí é mó do caralho. Só quis dizer que é muito aleatório. Bobs, pra você, a vida inteira. Vem. Aí, o cara fez um merchan que não é. Maurício 12, Bobs, hein, galera. Ciro 12. Aí qual, que, que aconteceu. Qual, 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 é, qual que é o samba mais maneiro do Bobs? Na minha opinião, ah. você não vai acreditar queijo com banana é o que eu mais gosto. Caralho! Isso é muito clássico. Você, você entende por quê, né? Uh -huh. Rio de Janeiro. Tem gosto de Rio de Janeiro. Sério? É. Tem gosto dos zero. Vou experimentar anos... só pra ver, porque Mano, eu nunca nem. Mas eu acho que tem outro Essa sabor textura. Porque tem o um sabor meio assim da gente jovem. É, é. Meio sem grana, É, né? sei. Comeu um queijo com banana depois da praia. Puta e, que caralho! Que é meu! Você é? <laughs> entende? Aí, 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 quando você tá de dieta, salada atum. <laughs> é mas, mano, eu amo Big Bob tá, mas o queijo com banana, porque Big Bob, que não, é um cheeseburger. Eu gosto, o demônio uhum. tem em vários lugares, outros cheeseburg. Mas queijo com banana é o bagulho da minha vida, mano, é a minha essência. Eu cresci com aquela porra daquele sanduíche. Eu, fica, eu lembro de andar na rua procurando um bobzinho pra eu comprar a porra do milkshake de morango, que é Nossa, o meu favorito. O, o, o de banana agora tá bom pra caralho. Ah, não, eu não, eu, não vou, eu não vou muito nesses malucos aí que eles. Banana, né, maluco? Caralho. É, mas tem uns é de óleo. paçoca, tem uns ah. de leite moça, tá não, ligado? Não, não. Vem na minha. Aí o que, que eu fiz? Eu tava entrevistando ontem a Vanessa da Mata ah. e o Cafu. E o assunto era a Sebrae, você tava falando sobre sonhos. Maluco, é muito doido. A Vanessa da Mata, eu fiquei. Pirei nela, pirei. É uma menina que nasceu, acho que ali perto de Cuiabá. Vamos ah. saber. Cidade de 8 mil pessoas, ela, o sonho dela, ela cantava Maria Betânia. Meio que ali, pô, imagina uma cidadezinha pequenininha, tipo, meio rural, ninguém conhece ninguém. Cantando Maria Betânia. Aí ela falou, maluco, a minha primeira música, sabe quem cantou? A Maria Betânia. Caralho. Ela, você, é o meu bagulho do, do é, pan-americano. Ela fez o círculo, é, fez o Ela ciclo. falou, caralho, a Maria Betânia quer cantar a música que eu tava. que eu compus, sem ela saber que eu cantava ela. E o Cafu contando a história dele, mano, de, dos não que ele tomou a uh -huh. vida inteira. Um monte. Um, um monte, e de repente o cara tá levantando a taça. É. Mano... É muito foda, É muito foda, cara. É muito foda. Cara. É, muito foda, cara. é eu, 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 eu... Cara, a gente vai bater 5, 660 programas agora, cara. Se é uma coisa que eu percebi é que todo mundo tem uma história foda, cara. Todo mundo todo tem. Todo mundo, cara. E mesmo não, eu faço A pessoa que tá em casa e fala, não, minha história não... Cara, tem. Todo mundo é tem. É que é a tua vida, você não dá valor, cara. Se você contar ela, ou ela for conduzida de uma forma que... que... Que, que valorize algumas coisas, é foda, é por cara. isso que eu amo o achismo, modéstia à parte, porque o achismo é meio que assim. Caralho, mano, vamos ver joga um, fo foco, joga vamos um. foco. Ver a, vamos ver a cabeça de uma faxineira. Vamos entender o que ela pensa. É. E aí quando você olha para uma mina que tá no teu dia a dia e tu fala, mano, a vida dessa mina é impressionante. Mas é. Mas é uma coisa de. A gente sempre pensa assim, faxineira. Sofrida, tadinha. Aí você vai entender que a mina é mó foda pra caralho, puta cabeça genial. Aí você fala, maluco, tinha maior achismo errado, mano. Achava que essa mina, ela tava ali, só que a mulher é gênia. Aí você vai entendendo que todo mundo é meio gênio no bagulho que se propõe a fazer. Só que tem uma série de limitações, né? Mas ah, nem fazendo. todo mundo também, calma aí. Cara, Conheço mundo... um monte de bostão no Não, que se propõe assim, a fazer. Mas, mas eu acho que as coisas que faz o cara ser bostão é uma porta de crença limitante, o caralho. Porque o potencial da pessoa é do ah, caralho. tu é coach, cara. Começa a vender curso. Meu curso tá no. O cara <laughs> meteu crença limitante, fudeu. Nossa, cara. mandou? que lim... é crença limitante, crença mano. Limitante. Mas é pra caralho, velho. Você tá louco, velho. Mano, eu nunca fiz inglês. É. Eu era horrível em inglês. É. eu sou até hoje. Esse ano eu fiz show na Broadway. É. O Rafinha me chamou, fui lá fazer com ele lá no Caroline. Você sabe o que é o Caroline? Claro. Fez... Maluco, eu fiz show na... no Caroline. Caroline, pra você não tem noção, é o lugar onde os caras mais pica. Do de... lado do. do... Do lugar lá, como na chama? Na Times Square. Times Square é. Lotadão. Público gringo tal. Tem brasileiro, obviamente, mas tinha uns gringos. E eu, quando eu olhei, falei: Eu tô falando inglês. Eu não sabia falar inglês, essa porra. Eu achava que eu nunca era capaz de falar inglês. Por que eu achava que eu nunca era capaz de falar inglês? Porque eu nunca te cheguei e falei: Eu quero fazer essa porra. E fiz um show na Broadway em inglês. E foi bom. Riram, aplaudiram. O que, que é isso, se não você Compre botar. Compre meu curso. <laughs> Mano, eu posso falar isso porque eu não tenho curso. Então, o meu é de verdade. Chupa. <laughs> Corta pra um ano depois. É. Galera, daqui a um ano vai ver meu curso como eu aprendi inglês do zero. <laughs> Pode crer. Não, mas é muito foda, velho. Eu tô falando inglês, mano. Eu, tô... eu vou morar agora na Califórnia, né? Eu vou agora em janeiro. Mas vou... vocês não tem umas... Vai mesmo? Vou. Vai mesmo? Vou. Vai mesmo? Porra, aí é fodeu, né, cara? Vou ficar lá dois meses. Onde? Califórnia. Ah, não. Dois meses tá onde? bom. De Los Angeles? É. Porra. Vou, ficar lá, vou fazer curso lá. O, o Peter é? tá morando lá, cara. Quem? O Peter fala direto pra ir morar pra lá. É, o do e Do E-Nerd. Nerd. Sabe Peter Peter? Jordan. não conheço. Ah, Eu, é. conheço. ele do Twitter, mano. Não conheço é. ele de, da vida. Assim. Quando tu for falar com ele assim, mantém-se do, do, do lado esquerdo. Ah, porque ele é cego, né? <laughs> Ele, é. ele vê, eu tenho uma, é. uma nuvem preta, assim, ele vê é. só no meio, é. assim. Se você der a mão aqui, ele não, não consegue ver sua mão é. você Tem que ser boa, aqui, assim. agora Agora, bom tutorial pra encontrar uma pessoa. É. <laughs> mas fica relaxa, a mulher dele normalmente tá com ele, ah, né? Sim, então sim, ela... Sim. ela. E ela é um cão guia. Né? É, mas é. Caralho. Mas é, <laughs> mas é. E aí, e aí eu vou pra lá, mano. Eu falei, mano, eu vou fazer uns cursos em inglês. Eu falei, mano, eu nunca imaginei que eu poderia fazer. Mas. mas velho se... você é dá. Da... Como então, você, você é... vai fazer o... todo o resto? Como assim? Você vai ficar lá. Fazer show e o resto das coisas que você faz? É, é o meu tempo de férias, são dois meses. Ah, mas. Hum, ele tira hum, dois férias meses, aí. cara. Caralho. Eu vou, Não vou investir em mim, querido. Meu curso. <laughs> não, é. Cara, é coach total, velho. O meu curso Invista em Mim, ele já tá online, hein, galera? Vamos lá. No Telegram, canal Maurício Meirelles, ó. Por apenas 1.600. Ô, ô, Maurício, mas o que você falou desse negócio de, pô, você. Você está fazendo um show no Carlos online Não sei se acontece com isso com, contigo também, Igor. Às vezes você não para e tem a impressão que as coisas que acontecem na sua vida, elas têm um, elas têm uma, um encadeamento... Eu que sou coach? Olha <laughs> é, Zé, não, fala do livro lá Não, mas peraí. Tá do... Pera, pera o Não, pera assim. É. Parece que é tudo desorganizado. Mas tudo faz sentido. Existem vários momentos chaves que se você tivesse tomado... Exato. Esse... Se você tivesse escolhido B, Se já você era. acordasse uma hora depois e de perdesse... Você... Fudeu. É. é. E aí você fala, cara, tudo faz sentido, cara. É. Eu não é acredito louco. nesse fudeu. No meu curso. Não, não é, não é nenhum... Eu falo... <laughs> Mas não é nem um fudeu mesmo, não. É só se assim, não, não não é parar fudeu. em outro lugar. É, vai parar Sim. em outro lugar totalmente diferente. Eu acredito... Que você está na exata posição que você gostaria de estar nesse exato momento. De verdade. Se você não está melhor ou pior, é porque você não se permitiu a isso. E no meu curso, uma coisa que eu falo. Não, brincadeira. Mas é verdade. Eu, eu acho que você. Mas tá é tanta é é coisa tá. que você não controla. Por exemplo, meu sonho, quando eu comecei a desenhar, eu assim, eu quero fazer. Eu quero trabalhar na Maurício Souza. Só que aí, quando você começa a trabalhar, você vê um universo maior. Fala, putz, eu posso mandar meu trabalho os Estados Unidos. Então meu sonho agora é desenhar o Batman, é fazer é Marvel. É desenhar o Souza Liga. Não, não, eu, eu, eu trabalhei é. com ele depois, fiz o, o álbum. Aí de repente, cara, aquilo já não é. Aí eu abro uma escola de, de história em quadrinho. Aí depois vira fazer animação. E tipo eu não me programei, não me planejei para isso. Eu Sim. não falei, ah, eu quero ser um animador, eu quero ser um comedi. Só que as coisas vão encadeando de um jeito que faz muito sentido. É lógico. Cara, mas, é... mas você se comunica, você fala com as pessoas, isso também ajuda, né? Então, mas eu não tô triste de não ter alcançado o meu primeiro sonho lá atrás, cara. Ah, sim. Você entendeu? Porque meu so... lá tra... se eu chegasse pro... pro eu moleque falar assim, cara, você vai ter um, um... um podcast, vai, ter... vai fazer televisão, chamar vai... o Bora Bill, Bil um dia, não sei o quê. Eu falo, maluco, eu quero desenhar, a vida inteira eu quero desenhar, ah, só sim. quero desenhar só quero desenhar sim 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 vezes, a vida é maluca sabe cara. aquilo que você falou caralho boi às vezes isso. você não sabe o que você vai gostar é por isso que tem um... cara para mim ele pra tá mim. quase dando cu. olha é, as... é falta é. <laughs> falta inclusive falta <laughs> descobrir algumas coisas Igor olha as pessoas que a gente conhece isso para mim é uma arma maluca é. tá ligado quem senta na mesa com a gente cara isso pra mim é o mais maluco não, de você tudo. Você já imaginou o Pondé entrando na sua frente? Porra. O, o Clóvis de Barros, cara. Monja Coen. Mon, Monja Coin. Maurício Meirelles. Uma galera. Maurício Meirelles. Maurício Meirelles. Meirelles. É. Falar pra você, velho, é uma puta honra pra você estar comigo aqui, velho. Mas é, cara. Ah, lógico, velho. E eu vou falar pra você, velho, você devia, sei lá, valorizar valor. mais eu com você aí. Eu vou ser foda. Porque o meu curso tá... Cara, ele já tá com ele na gaveta, velho. Eu acabei de pensar aqui. Lá em Los Angeles, ele vai soltar lá de Ilustração, Los Rogério Vilela. Caralho, porra. Sabe, por que eu que tenho ilustração? É. É um curso, né? Se precisar de um narrador, me chama. Narrador. Não, velho. Não chama o Igão. Tá. É. Caralho, tá. Cara, e aquela, e aquela escadinha mim, em caracol mim, que ele Não, não tem... aquela... Por que, que tu subiu na escada, pô? Porque eu tava cagando, o Jansão tava cagando no banheiro, não pera, deu pra ele. Posso aqui? Vai lá, pô. Mexe. Aqui? <laughs> ah, tá. Aqui era aqui. Ah, tá. É. Por que tu pegou o elevador, é? pô? Mas eu... Não, mas ele falou que. Um uma... É aqui embaixo. Não, é que Essa escada é uma merda, meu. É. Esse elevador existe só por causa dessa escada. Vocês colocaram? Não tinha. Não. não. Chegava aqui só por aquela, aquela escada? Meu Deus, cara. Aqui era, era o que? Era coberto, era aberto? Cara, aqui tinha uma parede bem aqui, bem aqui, tinha uma parede, ó, dá pra tu ver a marca ali, ó. Tá tá. Aqui, tinha uma parede bem aqui, aí essa não era uma porta, eram duas portas. Desse lado aqui era um ateliê, eu acho, e desse lado aqui era um, um lugar pra guardar entulho, umas Sei. paradas, entendeu? E aí a gente, pô, e aqui, isso daqui era uma varanda. Era, era fechado assim. Ah, uma varanda, cara. Uma porta de vidro e tinha uma varanda por lado de fora ali pra, pra ficar olhando pra piscina, não sei, sei o que. Sei, Entendeu? E aí a gente... É, cara, tudo aqui é meio muito transformado. É. Não tem nada do jeito que, que era. Aqui é perto daquela outra casa antiga? É, é. Ah, tá. É. Lá errado. agora tem... Lá os caras... É, tudo que é conteúdo de game está lá. Flow game está lá, entendeu? Então é. tem... É, tem estúdio, tem lugar Eu... pra galera... Eu fui, Jogar, em, o caralho. É, eu fui em três quando era lá. É, né? É. Vênus, o critiquei o... e o, o. Cometa? Cometa. Cometa. Uh -huh, é. Uh -huh. é que lá, lá era tudo meio que um estúdio meio genérico, porque é. era tudo reutilizado. Todo mundo jogo, é, todo mundo é. usava. Aqui, aqui, nessa casa aqui, cada um tem o seu, entendeu? É... Acaba sendo um certo problema, um pouquinho. Porque ah, é um investimento alto que utiliza pouco. É, tudo isso tem que ser duplicado. Tem que ter microfone para lá, não é. sei o que, para lá. Ah. É. Mas aí a gente, a, gente fica tenta... a gente fica inventando as paradas pra gente ir utilizando né? aqueles estúdios ali, aproveitar as paradas, porque isso não é isso. Não. a gente tá. É, eu não sei, tem a sensação que, porra, é. Não tá produzindo nada essa porra. É. Vamos só botar alguma coisa ali para acontecer. Aí combina com. Aí vê, sei lá, joga. Pô, vamos gravar um conteúdo aí, X pessoa. Ah, vamos, aí já usa ali, não sei o que e tal. Então, assim, cara, é que a gente tá num. A gente tá agora voltando a, a colocar ideias novas no planeta Terra. É, depois que, que assentou tudo, agora dá para fazer isso. É, né? agora dá pra gente pensar numas paradas assim, mas. Você tem sonho ainda de coisa que você não fez, que precisa fazer, ou pra você tá, tá de boa e vai, vai levando o barco? Tem assim? bastante coisa que eu quero fazer. Bastante é? coisa que eu quero fazer bastante inclusive. Muita mesmo. É mesmo? Mas é... é sonho aí é longe demais. Nem quando os caras perguntam pra mim se eu tô feliz. É mesmo? É o pô, feliz é muito. Você não consegue falar que você tá feliz? Eu tô feliz pra caralho, cara. Você não tá feliz? Ah. Pensa bem. Pera aí. É o flow. É, entrou na sala certa, isso aí. É. Eu realmente acho que feliz e é muito. O cara muito. sai no, num clima cara e volta. Não, porque você, cara, é capaz de tudo, mano. Você é feliz, meu? mas Feliz que... é muito forte. É que eu felicidade, acho. não sei o que você imagina felicidade, mas é um lugar que você não chega e fica para sempre. Então, por isso que eu tô dizendo. Então, mas ah. você não tem. Ah, tem um momento de, de felicidade. Então, é. então você é feliz. Mas é que é, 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 são esses momentos. Cara, assim, eu sou, eu sou meio. Não é? Não sei nem se é. Pessimista, Paula. Na verdade, Realista. é. Eu não, eu, não, eu não levanto muito expectativas para, porque eu sei que a decepção é maior. Então, por exemplo, ó, fechamos X coisa Sim. pra tal parada, não sei o quê. Eu só vou me sentir feliz quando rolar mesmo. Eu também já sou assim. Já tive muita decepção também. É. Só rolo quando o negócio acontecer. Até eu, o cara me dá uma notícia, ah, não, vamos fazer tal parada, maneiro. Valeu. É. Ué, caralho, tu não tá feliz? Eu. Quando rolar projeto, eu tô maneiro, um eu tô feliz. Volante, os caras não vêm com a gente e não rola. Pra caralho, mas eu sou feliz por outros motivos. Eu acho que a pandemia mexeu muito comigo e eu sou é. feliz hoje. É. Eu acho que eu aprendi a ser feliz quando eu entendi. Caralho, a gente tá nesse assunto. Mas assim, eu acho que eu aprendi a ser feliz quando eu vivi o presente, mano, de verdade. É, mas eu, eu também acho, acho que... que é meio isso mesmo. Aí eu descobri que a parada. É, minha cabeça era muito na frente também. Não sei se você sair 5 h porque a gente tem um horário pra ir, mano. É 9h30 lá o jogo, é tranquilo. Ah, por, pra gente, ah, não, tá acho que eu que tenho que sair. Ah, é. tá, ah, tá. Caralho, mano, vai embora, a gente fica. Aqui. É, já a gente fica aqui, fica, fica à vontade. É que, pô, o papo tá bom, cara, já são 10 para 5. Eu mas, nem tinha me ligado. Fica à vontade de sair aí, hein, É Pode que é foda. O Vilela chega num, num lugar, o tempo dilata. É. Né? é Deformação de <laughs> do <Você> tá ligado <laughs> que o jogo foi ontem. Caralho, já pensou isso? A gente tá 24 horas fazendo papo com felicidade. Daquele Por que a gente não tá mel. feliz? Acho é. que eu não sou feliz. A gente tá 24 horas sem tomar banho, sem almoçar. É. Sem... É... Bom, mas, mas, é... eu, mas eu demorei pra, pra esse lance de entender o presente e viver o presente, cara. Cara, mas é o que mexeu é, comigo. É do caralho. Isso. E aí, quando eu fui da Califórnia, da Nova York. Mano, não importa, velho. Qualquer lugar, qualquer lugar pra mim a mesma essência se você estiver vivendo. O um momento. Isso aqui pra, juro por Deus. Isso aqui para mim é tão bom quanto se eu tivesse. Não, mas eu falo isso com certeza. Cara. Puta o é O vendo o melhor show do mundo. O Cláudio de, de Barro, de Barro falou isso lá para mim também, cara, e eu concordo exatamente com ele. Falou ele falou: nesse momento não tem nenhum outro lugar que eu queria estar que não tá aqui. Uhum. Meu, minha cabeça tá toda aqui. E eu tenho tentado fazer isso. Eu tô brincando com meu filho, minha cabeça tá toda naquilo lá. É eu tô assistindo um filme, minha cabeça tá lá. Porque a minha vida sempre foi. Vai pro passado e pro presente, sabe? Uhum. Passado e pro o futuro. futuro. Putz, eu tenho coisa pra fazer. Ah, meu Deus, eu não devia ter feito isso, ah, eu devia ter feito aquilo. E hoje em dia eu consigo conviver com. Cara, eu tô curtindo, tá aqui. Entendeu? Felicidade é Estado. Eu, não... eu sei que eu vou sofrer à noite lá no jogo do Corinthians. É, mas é diferente. Mas Ou eu não, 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 não quero sofrer nada, antes. cara. Vai ser maneiro pra caralho. Não, não. Assim, cara. vocês com certeza não vão ganhar, mas vai ser maneiro. Não, mas. Ah, acho, que, acho que pode ser. Cara, ó. Fala. Arrascaeta e Gabigol 2x0. Então, hum. como que eu vou ser feliz? Não, não. você é um vai curtir o um espetáculo. Pô. É muito ruim. O Flamengo, isso é isso, né? O é Corinthians é tipo: o Corinthians ganhou de 1x0 até o final e a gente não falou Não, cara, e Sabe o que a é boca. legal? No final não ganha. Não, mas isso ganha. Que é legal do Flamengo. Não, mas ganha. passado do Gaúcho, relato Gaúcho é o melhor. É que a diferença é muito grande. Esse é o problema. Porque senão confiar confiaria mais. Mas, a minha esperança. Porque eu tava naquele outro jogo do, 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 do é. aqui no o no, no, Que o Rodinei fez um gol contra? É. Não, não, não. O outro do. Arrascaeta o banheiro do 2x0 na, ah, tá, tá. na, na Liberta. Tá. O, o, a minha assim. experiência é que o Corinthians melhorou um pouco daquela época pra cá, entendeu? Porque senão eu tava bem preocupado. Eu vou cravar que vai. o Flamengo não vai ganhar título esse ano. Mas fala quanto vai ser o jogo hoje. Hoje vai ser 1x0, Corinthians. 2x0. 2x0 Flamengo. Gabigol e Rascaeta. 2x0 Corinthians. Isso é Arras... Fé. Arras... só fé. 2x0, Corinthians, Arrascaeta e Gabigol. Você é contra, mano. Contra. Erradaço. Os, os caras vão errar o dando. campo. Caralho. Mano, é muito errado. Né? Imagina né? o Arrascaeta fazendo um gol contra. Errando o é... campo. Caralho. Inter... Ai, caramba. Ó, Pedro. Caramba. Achei que... Formalzão, assim. Ei, galera, tô muito... Tô... Teve um gol do Palmeiras uma vez que foi isso, cara. O cara subiu na defesa. O né? É lógico. Ele subiu pleno. Pá, não foi assim. Errou, tirou. Tu tá de sacanagem. Juro Você por. Vê isso? esse gol. Ele fez um golaço de cabeça. Um dos gols mais bonitos de cabeça, mas errado. Foi contra o Corinthians, talvez? Talvez. Foi contra o Corinthians. A favor do Corinthians, é. O cara do Corinthians cruza, ele sobe. Só que ele tá na defesa. Ele é atacante, bugou a cabeça dele. <laughs> ele viu aquele gol na frente dele livre e subiu e. Pá! Pau. Golaço! E depois todo mundo olhando pra ele, cara. Certeza que bugou a cabeça dele. Bugou, mano. Bugou, que dele... cara. Você não lembra disso? Não, Foi é, muito famoso. É isso. Flamenguinho só vê Flamengo. É, não, mas é eu só ver de Flamengo. É, você tá mais confiante na Libertadores na Copa? Cara, eu tô tá perguntando pro cara errado, porque eu tô eu sei que a gente vai ganhar os dois. Nossa. Mano, Insuportável. É que você tá perguntando pro cara errado, assim. É, tá. Eu sou. Mas se fosse colocar um mais do que o outro, qual que tá mais, mais fácil, vai. Os dois, é os dois, ele é ah, babado. É Atlético, né? Acho que é Libertadores. Eu acho. é um eu, jogo porque, só. Porque, assim, apesar da, A gente tem um, um histórico de merda com o Atlético Paranaense em Copa. É, eles têm vantagem. E eu acho mais difícil porque é um jogo só, Nos, últimos, jo nos últimos anos aí. Apesar da gente ter eliminado os caras na Copa do Brasil, que foram, é. eles já foram carrasco da gente várias vezes na Copa do Brasil. É, então, em Copa é um problema. Então, assim, analisando friamente, assim, deixa o flamenguismo de lado. Eu acho que vai ser que não vai ser fácil nenhum dos dois. O Corinthians muito muito pelo, pelo fato de ser um, de, do clássico que é. Eu acho mais fácil o Atlético porque é um jogo só. Se o Corinthians e o Flamengo fossem um jogo só, eu tava muito mais animado porque um jogo tudo pode acontecer. Tudo pode Lembra acontecer. do Palmeiras é e Flamengo, cara? Palmeiras e Flamengo a final da Libertadores, é. cara. Se fossem dois jogos, a história poderia ser totalmente diferente. Porque um jogo é aquilo, cara. Começou errado, você vai piorando. Aí o Palmeiras faz um gol, o uh -huh. Flamengo ainda empata, mesmo não jogando bem. E aí, outro gol, e aí, acabou. Cê não vai tem pro outro Catar? jogo. Boa. Aí o quê? Pro Qatar. E aí? Você e... acha que. Não. Que a gente tá vai animado? trazer o Hexa? É. Com certeza. Eu tô animadaço. Cara. Posso ir com você? Eu também ah, é quero, sei. Pode, Fala aí com o Jean. É que o Jean já foi embora, eu acho. É. Tá, então eu não vou poder ir. Então. Não, mas não tem. Mas não, não, não tem mais vaga na porra. Calma. É? Como é que a gente faz lá? Não, depois a gente desenrola. Não, Sério, tem mesmo? como, tem como, tem como. Tem mesmo? Tem não. Ah, vai tomar no cu, Liga. Sério? Me é, é. leva, mano. Me leva de lateral direito. Caralho! O Igor tem uma poderosa É. Fala, Tite. Menina é legal. Tem um canal no YouTube. Um dia é, eu chego lá. Mas Porra. você vai, mas você vai com quem? Com 500 caras ou vai é só você? Não, e... vai a nossa equipe aqui, pô. A gente, a gente, vai, nossa equipe. A gente vai trabalhar, cara. Lógico, ninguém vai, ver, vai pra lá pra Vai ver os jogos. Ah, vou, vou, ver tá. o máximo possível, sim, sim. Tá, sim. É, a gente vai com, com a equipe do Flow Sport Clube. Então vai. Eu não tenho muita certeza, mas vai eu. Ah, ah cara, deve um. Vai uns cara. Eu não sei direito. Tá, e se, e se eu for? É que eu não sei quem não vai, entendeu? Você pode decidir ser dono. Você pode tirar alguém e me botar. E fazer o quê? Você vai fazer corte? Você é, vai tu vai fazer... ficar lá. eu é. vai... vou bombar teu bagulho. Mas lá. Tu... Pois é, porque é, mas eu tô te quê? falando, a gente tá indo trabalhar. É. Você acha que eu tô indo o quê? Curtir a copa, né, cara? É óbvio. Não, eu quero trabalhar, irmão. Não quero. <laughs> quero curtir. Quero trabalhar. Eu acho que vocês não vão trabalhar. Eu tô preocupado. O cara ligando no hotel e o Maurício. Eu posso Cadê falar? Cadê o cara? Eu tô mega preocupado com o entretenimento que vocês vão oferecer. Tá meio ruim. <laughs> Tá ruim o que vocês vão falar. Pô, mas tem invejoso, hein, cara? Não. Tô querendo melhorar vocês. Ruim. Vai ser ruim. Hum. Se eu não for. Vou falar com os patrocinadores Pô, lá o pra gente levar a moral e isso merece. Tipo em bobs. Fala assim. <laughs> Começou a fazer sentido. Queijinho com banana. no no Brasilzão lá. Porra, Neymar. É que assim, se a gente for parar pra pensar que a gente já vai E aí o investimento Pra ter um cara a mais É, é bem mais baixo, né Ou no caso dele, que ele falou, tirar uma pessoa, né Eu Sim. acho que se a galera Botar, leva o Meirelles pra Copa É uma campanha aí que Que não vai vingar porque ninguém vai botar Mas assim Pô, opa. Se você quiser Caralho. mesmo ir Vamos conversar isso Caralho, maluco, ganhei <laughs> a Copa, maluco Caralho não, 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 não. Calma não, que não, não foi isso que eu disse. Eu disse hum, vamos ver calma. isso daí. Ah, que susto, Ué. cara. Não chupou meu pau ainda, não. Guarda, guarda isso. Fulou, leva o meio. <laughs> Campanha. Tu já, mas tu curtiu a Copa no Brasil? Vocês curtiram a Copa no eu Brasil? Trabalhei, eu tava né? fora. Eu tava na Itália gravando um, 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 um programa sobre autobombilismo, cara. Caralho! Eu vi os jogos na Itália e o, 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 o 7x1, eu tava é. na Itália, os caras zoando pra caralho gente. Nossa, pra mim, para mim foi. Eu, eu tava no Brasil, no Rio de Janeiro, inclusive. E. e Não foi nada. Né? Eu só consegui eu fui ver absolutamente o... nada. Pra mim era. era é normal. Pra mim eu só consegui ver a, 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 o Brasil e a Holanda, né? Foi ah. lá em Minas. Foi, eu, eu cheguei pro Brasil e só consegui ver se. Brasil. Esse Holanda, jogo. não. Foi Brasil e. A, em Minas foi Brasil e Alemanha, porra. Não, não. Então não foi em Minas. Em Brasília, Brasília. Eu fui Brasília. fazer show lá, fui eu e Márcio Balas. Ah, Brasil não, foi e Holanda. 3x0 da Holanda na, no terceiro ou quarto lugar. É, eu acho que foi isso. Eu é. tive uma sorte do caralho. A equipe do CQC, ah. eles cadastraram três equipes. E aí duas trabalharam e uma não. E eu era da terceira equipe, que tava ali de reserva pra caso desse alguma merda. Então eu tinha credencial e muita vontade de ir em todos os jogos. Eu fui em 20 jogos. Caralho, pô. Foi demais. Rodei a é, porra cara. do Brasil inteiro pra ver o jogo, cara. Fui, fui na é, final. Eu nunca. Meu sonho sempre foi ir com meu pai numa Copa do Mundo. E eu fui deixando esse meio sonho, cara. Eu precisava fazer logo, Meu pai tá velhinho, né, cara? É, é então, mas. Aproveita. Cara. Eu nunca me eu nunca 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 Toma, Eu, vou falar eu nunca você, me organizo cara. a tempo, você nunca, tá. você nunca, você nunca Piadas à parte, negócio é. da, da Copa tal é é muito outra parada. Como Não assim? é ver um jogo. Não é ver um jogo. Estar Já... no, no, no estádio ah. pra assistir um jogo da Copa é outra é parada. É muito foda, velho. É muito legal. É muito legal. E final de Copa é uma parada que eu tenho um privilégio. Porque assim, você parar pra pensar, acho que por Copa, 100 mil pessoas no máximo tem esse privilégio. É, é verdade. Bilhões de é verdade, pessoas. É verdade, é verdade, é verdade. Tá eu tive na final da Copa de, de 2000 do Brasil. No, 2014. 2014. Caralho, é verdade. Alemanha, Argentina. É um puta privilégio. Você tá vendo aquilo. Você tá dentro de um evento que... Vai 2 milhões de pessoas estão assistindo Você é. é um dos 80 mil É muito foda É muito foda Tu tá ali, cara É muito foda é Muito foda Muito foda eu, o, o CQC ele me levou pra lugares muito foda? Tipo assim, eu consegui ver A semifinal da Champions, assim, uma vez assim Foi Real Madrid e... E Barcelona, alguma coisa do tipo É Onde foi? Do gramado, velho Caralho Mas por quê? Você tinha acesso lá? Porque quando você é jornalista Você tem a credencial jornalista Você circula Flutua lá Mano. Isso é muito do caralho. Cara. Você fala, mano, tá aqui. Os caras respirando, tá respirando lá. Respirando, mano. É uma parada que você... que eu falo, não é o dinheiro, nem... Uh -huh. nem não dinheiro. tem nem como tu não comprar. Tem. É, não tem, tem. Não tem. Tem. Quanto custa pra você ter o, o final da Copa do Qatar sem pau. Mas naquele jeito ali, não tem... Tu vai viver uma parada muito foda, cara. Tu vai pirar. Você já tem, tipo, final, essas paradas todas. Cara, é... é confesso que tem uns caras que estão cuidando dessa porra aí. Eu acho que não dá pra... Eu acho que vai, vai sendo vendido depois. É porque né? o que acontece? Não, já tá tudo vendido. É mesmo? Uhum. Mas tipo, ninguém sabe quem vai pra final sem é, é -se final. Não, mas foda-se, mas, foda mas já tá vendido. Né? É igual Fórmula é. 1. É. Mas e aí o, o time que tá lá, a seleção, como que ele consegue comprar se não comprou? E não, o cara fudeu. de outras seleções? fudeu. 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 Pode a comprar não, não, de cambista, cara. Não, mas eu acho que tem um é, o um é que se é é que que não acontece. O que acontece? Tem grande parte do, das pessoas que vão assistir os jogos da Copa do Mundo, aqueles ingressos ali são dos parceiros comerciais da Copa. Ah, é guardado. Va a depois... maioria, inclusive. É mesmo? É. é, já tá lotada a Copa. Ah, afinal vai ser Holanda e Bélgica. Ah, então vamos. Vamos disponibilizar bra... esse é, e aí Holanda, vai tá pra... muito caro. tá é, Muito vai caro. Tá muito caro. É, é pagar uma casa. Às vezes. É. Por isso que eu acho que é muito foda a experiência. Se você tiver acesso, é pra... aproveita, mano. Curte pra caralho. Opa, caralho é caralho. muito legal. Só que a pior Copa pra curtir vai ser essa, né? É porque, porque é tudo não pode beber, não pode. Não, e aí... Ah, tá. Não, e mas no, assim, você não tem as é bom, pô. Ah, mas. É bom, primeiro que é bem bom. mais barato, segundo que dá pra assistir a três jogos no mesmo dia. Não, isso sim, é, mas isso é eu, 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 eu gostaria de ir numa Copa, assim, por exemplo, que tenha viagem. Você tá na Rússia, tá numa região, depois ah, vai pra sim. outra. Imagina não, que mas, mas é porque você é rico, né? pô, Aí dá pra ficar viajando pra não, lá. E não, pra cá. não, isso eu não pô. queria pagar, né? Eu queria não, Mas eu prefiro isso, casa. cara. Eu sou esses caras. É eu nunca fui, né? Eu sou maníaco, assim, cara. é sair do jogo, vamos agora ali pro outro É, outro É mesmo. Tipo, sei lá. Olimpíada, você já fez? Olimpíadas, eu, eu não trabalhei na Olimpíada, mas eu fui ver coisinhas assim rápido. É que foi no Rio, né? É. Teve no Rio. Acho que a gente teve dois eventos muito fodas, assim, muito próximos, assim, Olimpíada Pan-Americano, teve também no não, Rio. Não, mas Olimpíada é mais foda, cara. Com certeza, não o tem Olimpíada dúvida. É muito foda. A natação da Olimpíada. A piada do, do Rabin, né? Qual? Pô, o cara treina a vida inteira, depois vai vir a Olimpíada no Brasil, o cara vai competir no Sesc, velho. <laughs> o cara o, o sonhando quando chega a vez dele de ir pra Olimpíada em vez de ir no Japão, é no Sesc. É no... no Sesc, ali. Atravessar a rua. Atravessar <laughs> a rua. Botando a touca, atravessando a rua. Olha lá. <laughs> Caralho. É foda. Eu acho que o Brasil ganha, mano, essa porra. Eu também acho. Não, cara. eu tenho certeza, pô. Caralho, mano, você é muito flamenguista. Não, eu tenho certeza. Eu vou só pra festa, pô. <laughs> Tô, tá vendo? Eu que ia pra trabalhar. É, é foda, mano. Tem mensagem pra nós aí, mumu Esse cara fala pra caralho, pô. É, vai tomar no cu véi eu... passo, Passou mal lá? Não? não sei. Ah, tá. É, tem vídeo aí? Tem vídeo. Então tá com o vídeo aí enquanto eu tô abrindo aqui. Ih, eu esqueci do emblema. Mostra o emblema aí pra nós aí. Tem emblemas? Agora que eu lembrei. Mas enquanto isso, eu vou lendo aqui, ó. O primeiro, ó. O Igor Moreira Real mandou: Maurício, já pensou em fazer um achismo tentando entender a mente de um fã de reality show? Eu assisto <laughs> todos os reality, tanto. Ah, tá. Ele tá fazendo um programa pra ele mesmo. Uhum. É, eu assisto todos os reality, tanto BBB, A Fazenda, etc. Poderemos discutir o fenômeno reality show e também falar qual é o melhor, na minha opinião. <laughs> Legal. Me chama no Instagram. Não, mas é bom esse pensou. achismo, é interessante. Eu fiz um. Quando eu tinha um Você prog... já parou pra pensar que dá pra fazer. Uma cidade daqui a pouco só com ex-BBB. Dá, dá. Calcula, são quantos? Na verdade, 20, é maior. 23 vai ter o ano que vem, vezes ah. quantos? Sei. lá. Na verdade, eu fiz uma conta que é maior do que isso, que é você consegue viver a sua vida através de arte. Como ah. assim? Ah! O porque você entra. Tudo... Não, você entra no BBB como anônimo. Tá. Ah. Certo? E aí você faz uma merda. Ah. Aí você já vai pra fazenda. Tá. Na fazenda, você faz casal. Aí você vai pro Power Couple. Uhum. Exato. Você separa vai pro de férias com ex. Você vai criando toda a estrutura, você vai vivendo durante um ano, entendeu? Eu largado. Tem um, um que o pessoal largados fica pelado pelo pelados. É, você e fica pelados. pelado, largado Você cara. pode. Qual a sua vida? Eu sou o reality. Isso é um maconheiro que teve essa ideia, né, cara? Cara, vamos fazer os caras pelados, Largados e pelados, esquipito. Hum? Mostra o um emblema aí. Mas oh. pode... Caralho? Quem é o cara que desenhou? Esse é o Lipinero. Porra, Felipe cara. Neto? É, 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 o, é o primo dele, Lipnero. Ah, Lipinero. Fala, galera. É. Então, ó, pra você resgatar esse emblema aí, você tem 24 horas pra fazer isso, tá bom? É, fica disponível pra você totalmente de graça. Tudo que você precisa fazer é entrar em nv99.com.br resgatar e usar o código Vileireles. Vileireles. Mas o que, que é isso que vocês estão fazendo? O quê? código com a minha cara, que é. é porque eu tô ganhando dinheiro com a tua cara. Ah. Várias vezes. Sim. Entendeu? Na verdade que a gente tem uma plataforma que é meio que. Ah, conecta... A ideia dela é conectar os fãs com os criadores, não sei o quê. E uma das, das ferramentas que tem, a galera vai resgatando os emblemas que a gente faz nos programas. Aí o cara Legal. vai colecionando assim, como se fosse uma coleção mesmo. Como se fosse a NFT e tudo mais. Ele ganha ponto com isso, tipo. É, então, aí, assim Aí ela ainda está em desenvolvimento, mas vai ter, uma, vai ter ali um, um, um sistema de ganhar XP e tal, e vai evoluindo, passando de nível e tal. Tudo mais. Tem todo um plano que eu preciso de grana. Pra desenvolver, mas tá, tá andando. Há oito anos eu venho aqui e você precisa de grana. Eu sempre preciso de grana. Eu só tenho plano maluco, pô. É. Né? Bom, Mais é perguntas aí do. Ah, o Henrique Demetrios mandou uns vídeos aí, taca tá? para nós aí. Seguinte, galera, pegando um pouquinho do assunto da política, hum, com a possível é? mudança da presidência, muita gente tem falado sobre. É, regulação né, da rede social, regulação do que a gente faz hoje em dia na internet. Vocês acham que vocês vão sofrer algum tipo de retaliação? Essa, essa, essa pergunta vale para os três aí. E, por exemplo, a galera do Pânico, que é uma galera nitidamente de direita, será que sofre alguma retaliação? Valeu. Acho que já está rolando a retaliação há muito tempo, velho. A censura, pra mim, é uma censura. Seguinte, galera. Tá. Ele mudou de opinião. Não, vai, é. vai. E, eu galera, pensei pensei melhor aqui, é. Cara, acho que a censura é uma censura. Visão minha, tá? Meu achismo, não cago regra, TDH. Uh, é isso. Eu acho que a, a censura hoje é uma censura ideológica. Ela não é uma censura... Eu acho que não tem essa censura que a galera fala, não. Vai vir os militares ou vai vir os comunistas na sua casa com uma arma não deixando de você falar. E você não... Não é que você... Tipo, se você falar desse cara, você vai ser preso. Não é isso. É, é que se você falar desse cara aqui, a minha militância vai te destruir. Exato. Já tá rolando. É. Já, é, já tá rolando. Já tá rolando. Já tá rolando. Porra, e é por ver... isso que a galera não entende. Por que, que as pessoas não se manifestam? Por causa disso, cara. Você pode transformar a vida do cara do inferno e, e destruir a vida dele simplesmente porque o cara não pensa igual a você. E porque, tipo assim... Quando você tem filho... Vamos lá. Tem uma diferença... Uh, fala sobre esse assunto, irmão. Eu acho que eu quero gastar minha energia com meu filho. Eu não quero gastar minha energia respondendo o Carlinhos 13 Skate que vai ficar enchendo o meu saco uhum. no Twitter. Entendeu? Eu acho que tem outro tipo de maturidade. Mas eu acho que a censura já está rolando. Eu, eu, eu acho que eu não entendo a ponto de chegar para você e falar o que, que vai acontecer com a regulação da mídia. Não sou esse cara. Mas uh, o meu achismo tá, leva a crer que. Uh, eu não sou a favor em ter anônimo falando o que quiser na internet. Não sou, não sou a favor, não, cara. Sério? De você. Hã? Sério? Eu não sou a favor. Mesmo. Mas o que tu quer dizer com isso? É. Eu acho que você tem que ter, no mínimo, uma identificação de quem você ah, é. Ah, tá, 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 entendi. Anônimo tá. no sentido de. Desculpa, anônimo parece. É, que é, nono... é, a é, parece assim: tipo, você não pode falar, é, não é? não, é não, seu não cu. Caralho, não. O cara, é. você tem, tem que ter o RG, eu o endereço. Acho, eu também eu acho, acho que você tem que ser e identificável. Porque, porque imagina que tem um cara lá, o 445 cinco tudo lá falando assim: mano, o Maurício Meirelles foi lá e, mano, e roubou e não sei o que, tá? E aí? Prova. Falou uma injúria. É. É. Como é que eu prendo esse cara? Como é que esse cara. Eu acho que você tem que ter acesso. É o lance do anonimato, né? Não pode ter um anonimato. Anonimato, quer dizer. É. É. É... É. Tipo, isso eu acho que é uma coisa que talvez a regulação pode ser bom. Tem outros lados que são ruins. Eu concordo com o ponto de quando você coloca muito Estado para regular o que você vai falar, a tendência é dar merda. Vai ah, dar merda. Eu concordo. Vai dar merda. Mas eu acho que não importa qual governo esteja em evidência, isso vai acontecer mais cedo ou mais tarde pelo que virou a internet. É, mas aí, bom, tem também um, um aspecto que essas mídias sociais são empresas privadas que podem implementar isso a qualquer momento. Uhum. Já gente, implementam, né? Se eles quiserem. Elas é, derrubam Já implementam. Uma página... já implementam. É. Tiraram se... o Trump do, do, do Twitter. É. Já implementam. Se eu, falar, se eu falar de um jeito, eu sou... Cara, o bagulho da Luísa Souza, vamos lá, uhum. que eu falei aqui, eu acho que é um tipo de coisa que eu achei um pouco meio... Falei, hum, estranho. O quê? Vamos lá. Eu fiz até um vídeo a é bomboçamento. Mas esquece a artista, esquece a, a pessoa. Se você tem uma, sei lá, o Vilela, ele tem uma empresa que além de cuidar dele, cuida das dos sites de fofoca do ah, Brasil. Tá. E tudo que o Vilela receber de crítica, esse site de fofoca vai te retaliar. Isso é quase que uma censura prévia. Não é uma censura de, ai, ah, meu Deus, mas é um é uma, forte controle. É, uma é, uma é uma intimidação, é uma intimidação. É uma intimidação. Então assim, eu falo, porra, bizarro que o Vilela fez, hein? E aí vem o babadei, sacanei, cagaguei, é. joga para 220 milhões, fala assim: "Maurício Meirelles, o machista Machista, ditista. misógino, é. racista, taxista, humilhou o grande Rogério Vilela joga para a imprensa, para o público, e o público vai e me destrói, eu perco tudo. E aí, quando você faz uma cagada, esses sites não noticiam, o que, que você conclui? Que existe uma máfia, quase como falando, ou você faz parte da turma, ou vamos te fuder até você ser parte da turma. É quase um. É uma... Eu acho é. isso uma merda. Tem lei para isso? Não. Precisa ter lei para isso? Não. tô falando que já está acontecendo algo que eu não acho muito saudável. Uhum. É esse meu ponto. Exato. Faz sentido. É, eu penso parecido também. Ministério da, da Verdade não vai rolar, mas já rola isso de forma velada com... Bem velado. com essas E grandes... não tem nada a ver com o Lula ou Bolsonaro. Não, Tanto não, que não. eu falei de fofoca, é. de turminha. É isso, mano. Ou você... Porque isso pode servir para... Tá, então agora eu quero usar essa rede aqui para falar isso. Usem isso. Tirem isso. Consumam isso. E na verdade não é manipulado. É uma coisa que veio da minha cabeça. Eu acho que isso daí é o quê? Se não. Né, uma mentira. Não, né? é tudo orquestrado, né? Orquestra. É uma coisa que, que é, é feito uma reunião e fala: ó, qual vai ser a nossa posição em relação a isso? Essa. E aí espalha para toda essa essa linha de. Os, os governos estão usando isso campanha de criar uma, uma notícia que pode chamar de fake news, pode chamar de exagero, pode chamar de não sei o quê. Joga essa isca, espalha para caramba, o dano é feito. E depois prova que é mentira, ou que não é bem aquilo, ou que tem outras versões, e foda-se. O estrago já foi feito, cara. O estrago é, já foi feito. No nosso que... caso afetar, o nosso trabalho, eu sinceramente acho que não vai ter muito impacto, não. Acho que a gente já tá vivendo o momento de merda que a gente é, tem a gente, que viver. A gente não, tá perto falou... do pico. Ou se, tá, se não tá no pico, tá perto do pico. E o que é. ele falou do, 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 da Jovem Pan tal, do pânico, né? É. É. Eu falei, eu subi no elevador, é, a gente tá falando de com o Vilela. Eu falei, mano, o pânico vai se dar mó bem, porque ele vai virar oposição. Se o Lula ganhar. Ah, né? uh -huh. Acho que. Metade na... do país vai estar tá lá. É. Irmão, você tem 50 milhões de pessoas falando eu gosto disso. Não acredito que essas 50 milhões são radicais. Mas 50 milhões gostam disso, outras 50 gostam disso. Você vai mudar seu posicionamento? Não vai mudar. Você é. Vai ser a linha que. Vai ser é a mesma merda. Não vai é. mudar absolutamente nada. Exato. É caos e histeria. Minha visão. Também acho, concordo. Tem outro vídeo dele aí, né? Taca aí discordo do Maurício. Só ele, viu. Falei fala Vilela, também acompanho muito o seu canal, quero saber quando é que você vai colocar esse sistema da gente poder mandar mensagem em vídeo lá para inteligência limitada, para eu parar de perturbar um pouco o flow aqui, que eu acho que eles já estão de saco cheio. Quando eu mando mensagem, ele já fala assim: já sai quem é, né? Ah, é ele. ele manda direto. Uh. <laughs> não, Valeu. Não é disso, Henrique. Vai se fuder, ele pô. Manda, ele manda bastante, hein? Não, ele manda, ele manda sempre. É, é, é que na verdade tem dia que ele manda perguntando sobre tatuagem dos outros e tal. Ah, então, tá. A maioria das vezes, assim, ou Entendi. tem. Ou. Agora ele parou, inclusive. Mas. Que isso, cara? Vai se fuder, porra. Eu acho maneirão quando alguém usa a porra da ferramenta de vídeo. Porque os caras, assim, eles têm assim Ele vai mandar mensagem, ele vai pagar o mesmo preço que ele mandar a mensagem escrita e a mensagem de vídeo. Ah, é o mesmo preço, então? A de vídeo é mais legal, e o Henrique é um dos poucos que usa. Entendi. Eu fico feliz, Henrique, na real. Usarei, Henrique. Eu usarei. Vamos, vamos experimentar, nunca usei. Vamos lá. Tentei com Agora, um... tem uma mensagem de vídeo do a, Henrique. Agora a Bill vai ser o primeiro hum, mensagem de vídeo. Ah, tem mais uma aqui do, do um recado. Esse sim! É o episódio mais aguardado <laughs> de toda a história do Flow. Então, a minha pergunta vai pro Mal e pro Vilela, porque eu tive o prazer de conhecer vocês dois, graças ao trabalho. E nessas conversas, a gente falou com o Marcos Gives e o Marcelo Quinta, que trabalha no WhatsApp. Porra. Então, a pergunta-desafio para os dois é: quem que vocês gostariam de entrevistar hoje no Brasil ou no mundo? Vai virar meu desafio pessoal de fã e profissional, hein? Pode contar com o um tradutor simultâneo, eu levo todo mundo. Porra! Ele falou do Marcelo Quinta, cara, que é uma das entrevistas mais legais, cara, que eu chamo. É. Que é o cara que trabalha no WhatsApp. Eu fiz um achismo sobre o WhatsApp. Uhum. E a gente bateu um puta papo, cara, e, as, e meio que bateu no papo, cara. Obviamente eu tô falando que eu mudei, né? mas muito do que rolou naquele papo e muito dos comentários viraram modificações do WhatsApp, cara. Tipo, de você poder sair do grupo sem, sem avisar, sem, tipo, sem. É, sem, sem o pessoal saber que você saiu. É o pessoal saber. Tem umas, umas paradas que a gente falou naquele papo que passou, sei lá, dois anos. Sei lá, umas cinco coisas que a gente sugeriu. Pô, é coisa interessante. o que aconteceu. eu falo. O cara, tipo, ele falou lá, ah, sugeriu. Obviamente, algumas ideias já era dele e tal, mas mudou coisas, né, no papo. Vai, acho que responde quem que você gostaria de entrevistar. Puta, cara, tanta gente, né? O Maurício Souza, eu queria bastante... O Soares, eu queria, agora já, já não dá mais, né? Mas dá fora... sim. Não, não é. Mas de fora, cara, eu. Basicamente as bandas que eu sou fã, né, cara? Nossa, eu ia pra esse lugar também, não é? David Grohl. imagina entrevistar o David Grohl, cara. Ia ser é muito foda. Caralho, é. é verdade, ia ser muito foda, mas nem passou pela minha cabeça. É, sei lá, eu iria no. Obama, Trump, Elon Musk, Neil deGrasse, Tyson, esses caras. É. é. O Snoop Dog. Mas conversar com o Snoop Dogg. Deve Me ser parece maluco. ser bem acessível o Snoop Dogg, viu? A gente chegou a. a verdade é que Tarantino, a gente tinha que entrevistar a... o Tarantino Louco velho. Porra. A gente chegou a, a falar com ele há um tempão atrás, assim. Ele até topou, mas aí pra fazer por vídeo, na época, eu não, pô, não tô afim aí. Eu não sei qual foi o papo dele, que, que a sugestão foi, vamos fazer por vídeo. Aí a gente, pô, não, vídeo não. Vocês falaram não? É vídeo é muito broxante. É vídeo né, é ruim, cara? vídeo é ruim. A gente já fez várias vezes e é ruim. É, né? Eu tô é. ligado, eu fiz também. Eu tenho um vídeo, cara, mas eu tinha que fazer, cara, que era e olha que foda, né, porque morreu a rainha Elizabeth. Ah. E eu falei com a menina que trabalhou com a, trabalhou no Palácio de Buckingham. E foi em vídeo, que não dá para ir para Londres fazer, falar com a mulher. Depois que morreu, cara, a rainha, mano, as... juro, eu acho que eu recebi umas 40 mensagens de produção de ah. Globo News, não contato a menina, não contato da menina. Ela bombou, né? Porque, mas ao mesmo tempo eu queria falar com ela pessoalmente. Né? Ah, é outra coisa. Mas não dá, isso limita muito, cara, de, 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 de o cara morar longe, morar fora. Eu vou pagar a passagem de Londres pra vir pra cá, Eu tá? fiz uma temporada em Orlando, eu queria fazer mais isso. Tipo, eu vou em Orlando, converso com o pessoal de lá. Ah, eu fiz isso vou agora. Vou em Portugal, converso com o pessoal de, de lá. Fazer isso. É. Em Portugal fiz. Quero, fa quero um fazer mais isso. Aproveito, tiro umas férias, hum. fico no lugar, converso com o pessoal. O meu rolê, ele não é muito rolê de entrevistar famoso, personalidade, no né? Meu rolê é de bater mais papo com. Cara, eu peguei um cara que foi maravilhoso. Essa peguei semana. um cara é, que foi maravilhoso. Tava gostoso. <laughs> é, gostosão, é um cara que tava no atentado do Trade Center. Hum. Aí depois ele tava no tsunami. Não, mas ele que tava isso? Na, ele tava no prédio, saiu e, e se sobreviveu. Que caralho. isso? Esse ele cara é um no... para-raio de Sabe o One é, é, O corpo fechado. Aí depois ele tava no tsunami e depois ele foi pro. Ele tava na Notre Dame, quando pegou fogo. Que isso, Nossa. cara? Nossa! Eu achei esse cara. Se esse cara tá no voo, eu deixo Não, é. não, não entro no avião isso, com ele. É. Caralho, mano. Ele me encontrou o cara que falhou todos os programas. Ele vai dar uma merda. <laughs> Alterou o espaço-tempo. Alterou o né? espaço-tempo. <laughs> que foda. Verdade, maneiro. Mas ele. Eu, eu guardo essas coisas, tá ligado? Tipo, quando eu vejo uma parada assim, eu falo, mano, o cara essa, essa vida, assim, essa história. assim. Cara, mas deixa eu pensar. Ah. Coisa pessoal, eu, eu queria entrevistar o, o McCartney, se eu pudesse escolher Porra? alguém. É mesmo? Que foda. É. Você teria muito o que, que com aprender. O Papa. O né? um, um Papa. Imagina falar com o Papa. Machismos sabe, mas... com o Papa. Nossa! Sabe? Porque aí tem a ver com o bagulho é. que eu queria. Sabe que eu tinha colocado uma galera pra correr atrás do Papa? Sério? E, ele, e é difícil ele fugir com aquela roupa, né, cara? <laughs> Essa foi é boa. Você é muito cuzão. Essa é boa. Imagina os caras. Não, o problema é que a nossa ele galera achou dele. que a gente tava de putaria. Aí, cara, não tô de putaria, não, cara. Eu queria falar com o Papa, porra. Não dá pra correr atrás do Papa? Mas era. É... Mas na época, com o e o Não, com o Monarque. Imagina o Monarca, fazia fazia monarca fumando um beck com o Papa. Lá no Vaticano, né? Porque ia com ter que. Ser lá. né? Ah, teria que ser lá, né? Fumando é. incensário, né? <laughs> não, acho, que ele teria que, acho que ele se controlaria ali. O Felipe Luna manda aqui, ó. Fala, Vilela, meu parceiro de Supercopa Desimpedido. Vamos ser campeão, hein, Felipe? Fala pra gente aí se o livro vira série mesmo. se já tem negociação em andamento. Abraço e rumo ao título Estados Unidos. Abraço médico. Ano passado fui, camp fui campeão da Supercopa com, com, com você o Você joga Ninja. bola, né? Joga, Mal, mas jogo. Não, você joga bem. Não, mas eu tô mal, eu operei o joelho e tô voltando. E agora estamos com os Estados Unidos. É, eu não posso falar o resultado das partidas, mas estamos aí não rumo é ao pico. O um ano passado foi ao vivo, esse ano não, é. não, não, não foi. Então já rolou a Supercopa? Já ro não, rolou a primeira fase. Tá. Talvez a gente esteja na semifinal, talvez. Vai se fuder, se você já tá no rumo a não sei o que, tá na semifinal, é verdade, né, pô? Né? E ele falou da série, quando eu te perguntei de sonho é isso, cara. O meu sonho que eu ainda não realizei é o livro que eu vou realizar agora, que é um projeto uhum. antes, e fazer a série. Porque antes da, da pandemia eu tinha gravado três cenas dessa série uhum. baseado no livro. Tava puta, absurdamente empolgado e por causa da pandemia tivemos que parar. Então é retomar isso porque o, o livro é um universo tão legal, cara. Esse universo de anjos, demônios e... E, pô, tem pandemia. Eu escrevi a pandemia antes de rolar a pandemia. Só que vem da Índia lá, né? O negócio. Errou. Errei. E eu e eu quero voltar, cara. Fazer essa, essa série vai rolar. Maneiro, Vai, vai maneiro. rolar. E a última aqui do José Guilherme, Vilela, você melhorou muito no seu podcast, pois no começo você falava mais que os convidados. Porém, hoje você deixa o convidado falar mais e ficou muito bom assim. Ansiedade, e por, né? E por qual motivo você uhum. saiu do mundo canibal que tinha como sócios irmãos Piologo? A gente já falou sobre já, isso a outra, você já tinha falado disso tantas vezes. É, eu falei aqui e tem um episódio com os piolô que a gente fala isso também. Uhum. <laughs> é, você fala é. pra caralho, já vi. É. É isso. Mas eles, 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 ah, é, eles tem um são exemplos. Um exemplo. episódio com o irmão o é, e, ele, e eles têm um, têm um, têm um, têm um têm uma parada que é muito legal. Como que as pessoas confundem as coisas? Eles são bolsonaristas pra caralho. Uhum. Isso não tira qualquer fato deles serem gente fina pra caralho, as pessoas não, não conseguem separar entendeu uhum. se eu tô com eles eu não sou bolsonarista ou se eu tô com um cara que é Lula para caralho eu não sou bolso... não uhum. sou lulista e a galera não separa cara mas a gente tem que parar de conhecer é a galera as pessoas é pouca gente né quem não é, é as essa pessoas, galera pessoas é uma, um pessoal que faz a gente achar que são as pessoas é, é um pessoal pessoal pelo <laughs> que, eu logo, que eu logo são gente fina pra caralho Pra caralho pra caralho, pra caralho eu tenho aqui a cara... galera não entende como eles são loucos na vida real até hoje é, você eu... já teve experiências eu fui para Cancún com eles. Caralho! Cara, isso, isso eu queria. Você sabe dessa história? Não. Eu, o biólogo Felipe Neto. Que? O quê? Olha o rolê! A gente foi fazer um filme. Acho que a Sony, é né? a Sony que pagou a viagem, né? Eu fui pelo CQC. Os piologos foram pelo Canal. Tava bombando deles. na época, é. é. O Felipe Neto pelo Canal dele. Aí tinha mais uma Mas pessoa lá. Era fazer o queiro lá. Entrevistar o Adam Sandler. Caralho. Lá em Cancún E o Adam Sandler se apaixonou pelos piologos. Eu imagino, eles cara. são idiotas. Eles são idiotas... Idiotas. Eles não, eram eles idiotas. Não tem limite, eles não têm limite, eles fizeram uma brincadeira com o Adam Sandler, que era botar uma pizza com pimenta. E eles comendo, o Adam Sandler fala, mano, são uns caras... Porque não os caras de 18 anos. Não, são os caras de 50 cara com anos. cara cabelo branco. vai Come... <laughs> Aí ficava a porra do Rodrigo andando com um capacete. Você sabia que eu tenho um projeto com eles? Eu lembro, você é. falou pra mim de desenho animado infantil. Eu tenho um projeto, olha isso. Mas não mano. foi pra frente? Tá, tá. Cara, tem vídeo com Caralho, 3 milhões. Vocês são Caralho, você nunca falou disso? Eu nunca falei. Eu tenho um projeto chamado Gabriel Beleléu. Uhum. Quando meu filho nasceu, eu compus musiquinhas pro meu filho. E aí eu falei pra chamar os piolo para pra botar o, a animação. Era eu, Cássio, que é o produtor. E os meninos fizeram. E é muito engraçado porque é meio. é bonitinho. Você ah, Só... é fofinho? Ou tem é alguma fofinho, coisa? Fofinho, pra caralho. Só que é o traço dos caras. É, que você já imagina então você a... fica, mano, sangue, é. Não, mas, mano, é do... cara, mano eu sou apaixonado pelos caras, velho. Eu também. Os caras pioram. São... Gabriel Beleléu. É Gabriel caras, Léo, o Gabriel Beleléu. Os caras têm um coração Dura. muito bom, cara. Então, bom. são, cara. E por isso que eu fico chateado quando alguém fala, pô, os caras são uma bolsonarista. Pô, esquece eu isso. isso. Os, os caras são os caras mais engraçados, gente boa que eu já é. vi, mano. O, o Rodrigo é um. Nossa, o Rodrigo Ricardo, desse é, o, e o Ricardo, os dois são idiotas. E quem você acha que é o, o, o mais bêbado dos dois? O Rodrigo. Não, é o Ricardo, cara. Sério? demais. Ricardo, é Ricardo, cara. Eu, eu viajei várias. Ricardo tem umas cenas assim que não sai da minha cabeça de de eu acordar no hotel tá ele com um lanche aqui metade aqui metade na boca de bêbado, cara. A gente apelidava ele de Clube Irmão Caminhoneiro e Shell porque ele parece aqueles <laughs> caminhoneiro que anda com boné sempre inchado. Não e ele dá uns perdidos assim de, de apagar uma parte e ele e não lembrar tipo metade de um dia e no outro dia ele. O que, que não, eu, fico? eu vou falar para você, mano. Estava na Sony, ah. Cancún. Alta direção da porra Mas, da. Mas, tipo, é, classe A, tipo, Puto hotel, tudo. É esse nível. Nossa. Com os atores de Hollywood, tava O Sacha Baracor, andando pra lá. A sensação do hotel foi o Rodrigo andando com a porra do capacete pra lá e pra cá, mano. Os caras, que esses caras são, mano? Os piolobos foram a sensação, mano. Caralho. Mano, eu sou apaixonado pelos dois, cara, juro. Maneiro. Por favor. Maneiro, mano. personalidade, né, cara? Eu sou, né, eu sou, é, eu sou apaixonado pelos irmãos piolobos. É um com um capacete e outro com uma peruca, Faz questão é. de falar isso, mano. Os caras são muito bons. Muito ah, engraçados. É muito, muito de verdade, muito autêntico, muito indígena. E sabe o que é engraçado, cara? Na... Deixa eu ligar pra eles. São... É, liga, liga pra para Eles são de Indatuba, né? Liga, porra. Na época que tá fazendo puta sucesso no mundo canibal, em nenhum momento. Porque eu, eu, eu tinha uma produtora grande, eu tinha um esquema assim, tipo, seu funcionário e tal. Falou, vem pra cá. Falou, velho, a gente não quer isso, cara. Eles gostam, é, cerveja, ah. churrasco, cidade. Deles lá, eles querem é isso, cara. Eles não querem mais do que isso. Eles não saem de lá. É entendeu? Assim, é, um, é, um, é, um, é uma vida cedo, boa. É, né? acorda cedo, dorme cedo. Eles têm um horário. Eles têm um horário. Se você pedir alguma coisa para eles, depois das cinco, eles falam: Vilela, hoje eu não faço mais nada. Agora eu foda estou bebendo. Eles são totalmente regrados. não É totalmente diferente do que você imagina. Os são porra No trabalho, cara, são os caras mais profissionais que eu já trabalhei na minha vida. Os caras são muito profissionais. E eles mereciam mais moral. Porque os caras são muito foda. Esse cara, junto com eles, eles fizeram um, meio que um iníciozinho de internet, uhum, assim. É? Que a gente acompanhou, tá ligado? E essa merda de política que a gente tá falando. Ah, não, mano, os caras são muito foda. O Partoba, eu tava falando hoje com o Raul Lemos, que é meu vizinho. Eu não sei por que a gente tá falando desse assunto. Eu falei, mano, eu esperava o Partoba <laughs> lançar. Pra assistir. Tipo, é. vamos assistir. Não, eu Chegou também, pô. Chegou o Partoba. O partoba. Para no tudo, Mister, não sei o quê, Mano. Aquela porra. Vai tomar no cu, cara. E eu cresci um com o e, e Foi um acidente o Partoba, cara. Ah. A Rede TV pediu uma coisa pra gente, a gente fez, eles não gostaram. A gente fez outra, eles não gostaram. E a gente falou: vamos colocar no canal e foda-se. Porque a gente não fazia aquele tipo de coisa. A gente fazia animação. Ah. Aí a RTV, o, o Ricardo, que era o ex-diretor do pânico, tava fazendo tava fazendo o, o programa com o Supla, o Supla e o irmão dele lá, falou, Vilela, me traz alguma coisa. Eu era roteirista do programa. Falei, pô, vamos fazer alguma coisa? Não, animação, a gente não tem dinheiro pra pagar, faz alguma coisa em vídeo. Edição, essas edição com essa narração louca. Aí a gente pensou, vamos fazer o é, game. era pegava game e narrava uma história toda diferente. Falou, cara, game é muito nichado, game vai não sei o quê. Faz tipo. É negócio do Faustão, como chama? É vídeo, vídeo cacetado. cacetado. Aí nasceu o apartamento e falou: velho, não dá pra passar isso na TV aberta. Aí a gente falou: beleza, eu vou colocar na internet. para que ele vai atender. O porra do Rodrigo. Você já trouxe ele aqui? Já. Idiota. <laughs> eu, eu não sei quem é idiota, se é você. É, ou... também eu... agora eu fiquei idiota. Falei: atende. Alô? E aí? Fala, fi. Tamo aqui no. estamos ao vivo no Flow Tamo aqui. ao vivo no Flow, estava falando bem de você. Ah, você tá agora aí? Aí eu tava falando. Vai, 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 botei cerveja, Cacete. <laughs> tá vendo? <laughs> Mandamos mal, né? Porra, vocês são muito estúpidos. Os caras estão no feriado do dia trabalhando. Caralho. Tá vendo o que eu falei? Calma, eles calma. Não, eles calma. não fazem isso. A gente isso, vai pro jogo junto, eu e Vilela. Aí é por isso que a gente se encontrou antes. Deixa eu te falar. Eu tava contando é. pros caras da gente em Cancún. Ah, pode ir pagando, eu vou a qualquer lugar. Eu sei, você entendeu. O <laughs> que, que, que que você fez com a Dancenda? Você botou uma pizza com pimenta? Que porra que vocês fizeram? É, foi isso mesmo. A Dancenda, a botou uma pizza com pimenta e o outro e não, o outro não foi nada. Foi só a Dancenda mesmo. <laughs> mas... <risos> isso é um bato falando hein, engraçado, é, né? Cara? Cara? E aí você comeu a pizza com pimenta e era o quê? Qual que era a ideia? É, mas, mas ele, não, ele não quis comer, só nós que se podemos. <laughs> Entendi. Eles faziam gelatina de mijo, mas pô, tá, é esse, comer, esse vídeo tá no ar. Eles mijavam na gelatina e, cara, e servia é pra galera. Tudo sim. Tá bom, é só isso. Você tá bêbado, né? Não tô, pior que eu não tô Eu tô de boa total. Cadê o cadê o Clube Irmão? Tá tomando banho. <laughs> Porra. Vai lá, chama ele lá. Beijo! Vê, chama ele do banho? É, deixa eu falar com ele do banho. Pera aí. Caralho. Ah, eu e a Tatá passamos o trote para eles. Lembra aquele programa Trolalá da MTV? Depois conta desse trote que a gente passou pro, pro Rodrigo, cara. Engraça, tá, tá no ar. Oi? Ah, sumiu, não tá aqui não. Tá bom então. Jéssica, tá tudo bem? Saudade de você, só isso. Beijo. Tá bom, eu também tô com saudade. E, e vamos combinar de beber junto aí. Vamos virar ela fazer uma super reunião, todo mundo junto. Não, vamos, não, vamos. Não, não vai rolar. Você sabe que a gente não vai fazer isso. <laughs> não, mas aí. Aqui, no Flow? Ah, não. Eu não no Flow, não é no Vilela, cara. Eu comprei tudo com Vilela. Flow, você não vem, né? Você tá puto com o Igor naquela né? parada lá, né? Um corte, falou. corte, corte. aí, caralho. Não, mas o Igor falou que vocês brigaram, aquela parada do, do Batman. É porque o Igor, ele é o Itaú tá um Bença, ele fica chateado comigo. Né? <laughs> Valeu. Beijo. Olha o corte aí. Que <laughs> arrombado. <laughs> Lembra aquele, aquele do, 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 do gordo só faz gordice? Que, Sim. Que, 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 que não é que é do caralho, Não, cara. cara a gente teve um programa multishow. É, e, eu, e eu já veio. E eu tentando acompanhar os caras, cara. Eles colocavam arroz e feijão, cortavam cabelo da gente, misturava E os cara comendo. E eu, cara, Meio Jackass, né? Jackass. Aí vai... É, é, a gente de fralda tomando tiro de paintball, daqui até aqui assim. Tá Foi o pior dor da minha vida. Eu falei, por que que eu tô fazendo isso, cara? Por que, que eu tô fazendo Monta isso? do trote que você falar. Ah, o trote, a gente que não brincadeira pro... merda. É. E não, a abertura era o cara que é o Chuck Norris, o sócio do Chuck Norris, a gente aparecia numa cabeça naqueles negocinho, ele vinha e dava um soco de luva de boxe na gente e aquela câmera super lenta. Só que o cara é mó bonzinho. Então ele dava um soco fraquinho. E o diretor, não ficou bom, faz de novo. Eu falei, cara, dá uma puta porrada pra valer de uma só, porque ele tava dando várias que tava doendo, mas Sim. não tava valendo. Mano. no não é pior, né? Cara, deu uma. Hum. <laughs> Você vê aquele negócio aqui, o negócio. Cara, e era só essas, porra. Mas na, na, na MTV, tinha o Thoralá lá com o, o Paulo Serra e com a Tatá. Tatá. E eu fui lá um dia, a gente passou um trote na minha mãe, que ela chama Iraídes e ela odeia que chama ela de Iraildes. <laughs> e aí a, a, a Tata chama ela de Iraíza. É Iraíza. Falou, então tô na Iraíza. aqui, é da produção de Jô Soares, do jeito que a senhora tá falando, a gente ia chamar seu filho meio uma entrevista. Não, não sei o quê, né? Aí, a aí começa a chamar de tudo quanto é nome. E do, do, do Rodrigo, vejam lá, é ela contratando ele para fazer dublagem. Warner, Warner, sei lá, a gente tem um desenho novo, queria fazer um teste com você. E ele fazendo vozes pra ver se é aprovado é. Caraca, pro desenho é. novo, cara. Caralho, fazendo um vozes no telefone. É, porra, é, faz uma, é uma voz coisa... assim, não sei o quê. E Bum, ela aprovando. Pra caralho. É o é. melhor cara de voz que tem esse cara, velho. Ele cantando o hino do Flamengo. É. A o... gente fez um trampo pro Flamengo lá. É? Era a família do Flamengo, o Urubrod, era o, o Urubuzinho e a família dele. A gente trampou pro Flamengo uma época. Oh, Não, bom pra caralho. É. Então é, isso, né? é isso, né? Gente, muito obrigado por virem aí. Os três sentindo que acabou, né? É, né? É, três aquele. Ô, <laughs> Vile... Vilela, fala mais um pouquinho, fala mais uma vez aí do, do teu livro. Então, cara, esse livro eu vou lançar em novembro o Catarse, mas já tem a pré-venda pré naquele link que eu pedi aí pro pessoal colocar. Que vai estar ali, na... uh -huh. É, que é. É Jogosdoapocalipse.com.br, você tá entra lá embaixo. Tá aí embaixo. E é um projeto muito foda que vai virar série, uma série de livros, que tem quadrinhos e tal. Vocês vejam lá até as imagens. Não sei se ele ainda tem imagem, eu passei é, para o. É, pro Jean, mas é que agora mas, mas transformou você volta na live e a gente colocou lá na hora. Uhum. Elas, e no site também as imagens são muito fodas. E é um, um projeto muito legal. São jogos tá rolando um, um apocalipse, um final do mundo, é bem parecido com a gente tá assim, pandemia e guerra, não sei o quê, e tá rolando alguns jogos que a gente joga sem saber. Tem e é demônio isso. na parada. É isso aí. Aí né? ó, esse é a capa contra a capa do negócio, ó. Olha ah lá. Qual jogo você está jogando e que tipo de jogador é nos jogos do apocalipse? Então, espero vocês lá. Vou fazer um episódio especial também no meu no meu podcast explicando mais o livro, trazendo o pessoal que tá revisando, quem vai editar. Então, Entendi. Bom, e o, e o Meirelles está no shopping. Você tá fixo? Eu tô. tô fixo. Que. Tô no Shopping Eldorado, Teatro das Artes, todo sábado, 10h30. Cara, cê, cê acredita que... Ah, não, eu ia falar que eu nunca assisti um solo seu, não. Eu tinha gravação por Netflix, lembra? Você foi. Foi o único que eu fui, cara, porque é difícil a gente conseguir assistir. É, é muito difícil a gente se assistir. Mas aquilo lá eu fui. A, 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 o pessoal fala que a, a comédia é muito unida. Mano, é, mano, cada um tem o seu rolê. É, é. difícil pra caralho, a gente não consegue se assistir. De ver vez em quando lugar. eu tô conversando com algumas pessoas que, por exemplo, quando, eu tô, quando alguém fala que foi pra Tailândia, <laughs> aí eu lembro de você. E aí eu falo assim, não. Ele falou que é verdade esse bagulho é de tirar, é, de tirar, sei lá, um peixe da é já, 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 O Outro mano, cara que foi para lá também falou a mesma coisa. Eu né? vou falar para vocês. Assiste meu especial da Netflix. É no final, né, que você fala. É. no final, e assim, é tão verdade. Por que, que eu botei minha esposa no especial da Netflix? Eu ponho minha esposa sentadinha. É. Porque ela, tem, ela, ela faz Excel, então ela tem credibilidade. Não tá, é. Tá. Não é nós. Parece que a é história inventada se fosse você. É. Aí eu ponho ela, ela tava comigo, ela testemunhou, mano. Eu tô falando de uma história que é. Eu Cuidado vi, com o spoiler. É, é, o final do show. Eu vi mulheres tirando peixes, pássaros e cigarros da vagina. <laughs> não necessariamente nessa ordem, também. Não, e o final é surpreendente. <laughs> o que eu vejo sair. É bom aquilo. Cara, minha mulher confirma aquilo. Eu tenho vontade de ligar para ela agora, mas não vou ligar porque já tá tenso aí achismos. Não, é. A é. Não é. é o Netflix, Meirelles Mas qual é, é o nome não. do show? É Levando Caos. É. O nome do meu show é pesado aquilo. Acredita que eu fiquei bombou na Tailândia, mano? <laughs> a galera manda mensagem para mim, tá em top 10 na Tailândia. Eu bombei... Mas é sério, você tá zoando? Eu bombei na Tailândia por causa da história da Tailândia em Porto Rico. <laughs> É, o estar vai entender porquê, né? Galera, porque eu acho que algum blog foda de comédia lá me ah, botou tá. Muito bueno, Maurício! Aí uma galera de Porto Rico manda umas mensagens pra mim Caralho Olha, sou Herman, eu adoro o teu trabalho É isso <laughs> Foda-se <laughs> Que doido Achei que ia bombar, pô, bom. vou bombar nos Estados Unidos Não viram, Porto Rico, caralho E Tailândia E Tailândia Tá Pô, bom, tem, né? um cara, tem um cara no bagulho mundial falando mal da Tailândia. <laughs> Acho que algum motivo ia ser, né? <laughs> tá algum certo. Vai tá ser proibido de entrar lá. Né? Mas proibido. aí, ó. Porra. Obrigado demais por virem aí. Desculpa incomodá-los no dia das crianças. Que isso, é. cara. Agora vocês estão liberados aí pra ir lá curtir. Tudo isso vão... liberado. Obrigado. Pagaram meio... Cê... a fiança. Vocês vão meio que curtir agora a outra parada que não é o filho de vocês também, né? É. É. é mesmo, cara. Eu vou ficar o dia inteiro fora, olha agora. Não, mas hoje eu fiquei o dia inteiro com meu filho até essa parte. É, é tá. ó, até vir aqui. Então, aí agora eu vou lá pegar minhas filhas, levar pra dar um rolé e depois eu volto pra gravar outra coisa. Vai gravar o quê? Dá tempo de sair, voltar e ainda gravar, cara? Tem que dar. O que você vai gravar? Eu vou fazer um, um, um react, o react, do, react jogo do jogo do Corinthians e Flamengo. Sua vida é uma bosta. <laughs> Valeu família, um beijo. Tchau. <laughs>